Bora, vai soltar já. Tá, tá ao vivo. Tá ao vivo. Ao vivo. Boa noite, beleza, rapaziada? Sabadão, tamo junto. Dia 20, Dia 9 do 9 7. 9 do 7. Aqui é, é 23 é o horário agora. É isso mesmo. Desculpa pelo atraso aí. A gente tava trocando uma ideia aqui se. Só dos bastidores. É, é, se acertando aqui antes de começar. Deixa o like, por gentileza. Se inscrevam no canal se vocês não estiverem inscritos. Conheça meu canal. Tá, tendo, tá transmitindo aí direitinho, né? Dessa vez foi hoje, né? tá só na ah não abriu aqui abriu aí Tamo junto. <laughs> Tamo junto. convido vocês a conhecer o meu canal atitude alfa o canal do Júnior que é o submundo isso mesmo. o canal do Fê Alves tá como fé Alves hoje em dia ainda né Fe é né? Alves SN Alves SN e o nosso canal de cortes também o canal de o canal cortes de cortes é o... do Redcast para você acompanhar sempre os melhores momentos desse desse bate-papo e de outros tá gigante né tá maior que o Redcast. Tá, o corte o tá, com né? mais tá maior, normalmente. E né? bate é. mais visualização também. É. Tá com uns 15 mil a mais. É isso mesmo. Então se inscreve no canal de cortes também. Fê, obrigado e a gente vai fazer a propaganda aqui. Opa. Opa, Fê. Vontade. Gente, Foi, mais gente... uma vez. Seja bem-vindo mais uma vez. Hoje vai ser insano, então fica até o final dessa live. Deixa like pra caralho, comenta pra caralho pro YouTube entregar, tá? E hoje vai ser insano. Muito papo, muita polêmica, muito conteúdo pesado, então fica aí, que vai ser foda. É isso Essa aí, foda, gente. Agora vamos fazer a propaganda da manual. Pois é, estamos começando mais um episódio e com certeza é a hora de lembrarmos do nosso patrocinador. Vamos falar aqui da manual, que você já conhece, né? Já estava aqui com a gente aí no episódio do mês passado. Nós Boa. estamos aqui, ó, mostrar para vocês aí. Isso aí, Miguel. Deixa eu ver se não tá na cara. Caixinha aí, aqui. pode mostrar, pode mostrar. Caixinha com os produtos que nós vamos falar aqui pra vocês a respeito da manual. Beleza, galera? Então vamos lá. É, sabia que a proporção de homens Que se consultaram com o médico Foi inferior que a de mulheres 69% contra 82% Pois é, é por dados como esse Que o dia do homem foi criado Para reforçar a importância dos cuidados com a saúde masculina Homens que se cuidam Cuidam do corpo, da mente e da aparência Aqui temos os produtos da Manual Que ajudam você, é, homem, nesse processo Vamos mostrar agora os produtos Para a galera aí Primeiro, Power Shampoo é aqui, ó. Power Shampoo, isso aí Power Shampoo, esse esse é o monstruário, tá? Tem a embalagem para vocês darem uma olhada. Tem um eh, aqui uma, uma única unidade de biotina, maravilha. Café e Vê. três o, embalagens de Minoxidil, muito bem. O Minoxidil aí para vocês entenderem aqui, como ó. funciona. O é. Minoxidil é 5% e ele tem ele tem esse frasquinho que ele tem aqui o você aperta aqui, né, pra facilitar. Os outros não tem, mas aí você recarrega, entendeu? É é mesmo. no caso, né? Ele vem com três. Duração de três meses aí pra você fazer o tratamento completo. Por três Nossa. meses, tá? Show. Somando o shampoo e tem a biotina, que é esse aqui, ó. Esse aqui é o uso oral. Agora tem a Tadala Filha Testosterone, que é dessa caixinha aqui que a gente vai mostrar pra vocês. Valeu. Manual pode ajudar nesse sentido, né? No sentido de cuidar. porque Ela tra trata tratamentos para calvície e problemas de ereção, né? No caso, tem é, a questão da idade, tem a questão da genética. Fica aí você. É, a vontade para conversar com o pessoal da Manual? Por quê? Porque eles Isso. têm um sistema personalizado, entendeu? É tudo feito por prescrição médica. Então é algo que é dado diretamente para você por um especialista. Não é algo que você compra num site da internet, chega na sua casa sem nenhum tipo de acompanhamento. Muito pelo contrário. Um dos de grandes diferenciais da Manual é que você pode fazer o, a, o, o pacote, né? Você faz a assinatura, você recebe na sua casa, você tem videoconferência diretamente com o médico, inclusive caso você queira fazer é fazer um, esse acompanhamento online tem gente que não quer é, expor nada né exatamente o que que você faz você pega o, o, o conteúdo né da, da caixa abre dentro da sua casa chega como se fosse algo normal nem é identificado como um produto desse tipo e é. né falando a respeito disso tenho o fator é né? que os tratamentos são comprovados com praticidade e segurança, que você nunca viu e é só com a manual. Fazer tratamento de impotência é super discreto, né como a gente falou, 100% do, pro, do processo online, discreto e acompanhamento médico sempre que você precisar, sem sair de casa. Na página deles aí, que você vai ver também, tem o tem um Instagram deles, tem o um link para você clicar, que é o site, e é aí que você vai poder conferir. E tem um cupom de desconto para garantir essa oportunidade para você. RedCast40 para garantir 40% off no site da Manual. Clique no link da descrição ah. e aí você vai ter lá o cupom de desconto, REDCASH40. Beleza, gente? Boa, é isso aí. Aí sim. E aí Top. tem só mais um, um detalhe. Lembrando que é tudo individualizado e todos os tratamentos são com prescrição médica. Não caia na ideia de você se automedicar, se auto... Entendeu? Ser o seu próprio doutor. Sempre consulte um especialista. Consulte a Manual isso aí, valeu. Você recebe essa caixinha aqui mensalmente ou você compra ela separada? Como que é? Você pode fazer, tem um, tem um mensal, tem um trimestral. Mas. Depende da, do processo, depende do, aí, cê, cê do caso, que... depende do, até mesmo do, do paciente, né? Do paciente, é, tipo, você foda. Falou, foda tá vendo? A caixinha por fora, ela é só marronzinha. Uh -huh. Aham, né? muito dentro massa. Ela, dentro ela é bem arrumadinha e tal. É, é uma doideira esse negócio, né? Do homem não ter essa... Essa tranquilidade de falar disso, né, cara? Eu acho que é. ninguém, não, na de na repente, verdade... sabe que esse mês é o, o mês que tem o Dia do Homem. É mesmo? É. Que dia que é o Dia do 15. Homem? 15. É? Não, não sabia, não. Não sabia 15. também, não. o dia 15 de julho. É, que tem o Dia do, dia do dia homem. homem Nacional e tem o Dia Internacional do Homem. Do homem. Dia ah. 15 é o Nacional ou Internacional? É, é o Nacional. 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 Internacional, é. acho que é em novembro. É em novembro. Massa. É Boa. Boa. Mas esse esquema de, de você comprar as coisas discretas, sex shops é assim também, né? Essas, essas paradas que tem. É, eu acho que. Cara, você sabia que o nome do hospital. Dá para pesquisar até aí, que eu não, não vou saber dizer aqui. Mas o nome do hospital que trata o, o cara que tem impotência é um nome super discreto, que não remete a nada de broxar ou essa parada. Justamente por isso. Do cara ele ter vergonha de assumir que ele tá com algum problema, Como, né? como assim o hospital? Né? É não sei, é Boston Medical Group, né? Exato. Não é isso aí. Aí a gente sabe, a gente. Ah, a gente... não. <laughs> a gente não, mas daí assim, esse daí é tipo, é como se fosse um, uma é uma empresa mesmo. Uhum. E aí eles fazem esse anúncio e tal. É não, eu só tô mas citando daí, esse fato. Eu é sou curioso. Eles falam tipo que é sempre para todo mundo desse segmento. Sempre tem, tipo, uma sala de espera individualizada. Pra não ah, ficar dois caras lá, pode crer. um olhando pro outro. Bruxou e aí, que também fazer. <laughs> o também é foda, né, tio? É foda, né? É, mas, é uma coisa, mas é uma coisa meio comum, né, cara? E é uma coisa que vem com, com amadurecimento, eu acho. Acho que quando principalmente quando o cara é mais novo. É. É, a própria molecada zoa muito, pega, tá, tá. tem esse negócio de aloprar, né? Então, tá. se você falar que você já bruxou, se você falar que você tem algum... Ou, ou, ou goza vão, rápido, né? Goza rápido. De são precoce, essas paradas. É, os caras vão aloprar você, tá. vai pegar pesado. Quando você é mais velho, você fala, pô. Quando eu tinha tal idade, talvez Aconteceu, eu é. Aconteceu. Não, não tem problema nenhum. Exatamente, você fala. não Tem maturidade nada. mesmo. Isso. Mas tem uma coisa também sobre essa... Essa questão da saúde masculina como um todo, não só a parte de desempenho sexual, entendeu? Uhum. Eu acho que o homem como um todo, ele não tem a cultura de se cuidar. Ele não tem. Verdade. Isso é verdade. Concordo. Eu estou assim, entendeu? Concordo. Eu tô falando assim que eu tô hoje indo no médico, coisa que fiquei anos sem fazer. Concordo. Eu, fazer o exame de rotina, o, homem, o cara e não vai fazer. Agora que vocês são celebridades, isso vai se tornar muito mais comum na vida de vocês. Porque agora a imagem de vocês é o trampo. Claro. Então vocês têm que cuidar da imagem como ninguém. Eu fui começar a ir pra dermatologista, dentista e os caralhos, depois disso, cara. Eu comecei a pensar, bom, isso é importante, porque agora o que, eu, o que vende é a minha imagem. A minha empresa, a minha marca, é a minha imagem. Então é muito louco como o homem ele precisa dar de cara com algum problema ou alguma situação pra ele. Fazer uma coisa que ele já deveria estar tá fazendo há muito tempo, Sim. né, cara? É. Isso é histórico, né? Então, isso é histórico, né? O homem, é ele nunca se preocupou com isso. Sim. Até na história da sedução, né? Do cara ele começar a se preocupar com o estilo, com a aparência, para seduzir a mulher, quando ele percebeu que a mulher fazia isso com ele. Uhum. Então, é muito louco isso, cara. É muito legal. Mas que bom que a gente tá mudando, né, cara? Acho que isso não tem nada a ver. É, porque o que, o que acontece muito nessa questão, né? Você tem o, o primeiro caso é porque, assim, o homem, de um modo geral, Uh, ele se arrisca mais, né? Ele meio que valoriza menos a integridade física dele, né? Acho uhum. que talvez pela natureza competitiva, a natureza de caçar, de precisar fazer isso, né? de ter que proteger essas coisas. Então ele uhum. sempre se colocou mais, se disponibilizou mais para essas questões. Também não deve ser, Miguel, daquela parada que a gente estava falando, da questão de nossa criação. Isso. Por exemplo, meu pai. Nunca me passou nada. Ô, filho, você tem que cuidar da sua pele, é, cuidar dos seus dentes, do seu sorriso. Mano, nunca ouvi isso do meu pai, tá ligado? Ah, meu pai era só torresmo. É, e... exato. Meu pai, tipo, foda-se, vai Poxa. trabalhar, você tem, que ser... você tem que ganhar dinheiro, você tem que fazer sucesso. Né? Ele, ele veio fazendo dieta ele acha que é coisa de. Meu pai também, tá ligado, cara, viu? tô ligado. Dieta... Tipo, mano, o que você tá fazendo, mano? Que porra é Que porra é O que você que tá Exatamente. fazendo? Pai, eu não posso comer tô de dieta. Ele, pô, com essas frescuras de novo, galera. Você não vai comer fritura de novo, não sei <laughs> o quê. fólio, é isso. é isso mesmo. Meu é pai tem uma vibe mano. diferente. Meu pai, ele começou a fazer dieta uns anos atrás. É. Mas aí ele. E aí, desde então, ele começou a fazer tudo, sabe? Aí foi dermatologista, aí foi pro negócio do que ele fez um ele fez um negócio de, de uma, uma cirurgia no olho uhum. para melhorar a questão do olho e não precisar ficar usando tanto óculos, entendeu? Legal, então ele começou a fazer esse, esse projeto, esse processo também, mas muito tarde, né? Meu Porque pai tem, alguma sempre, tem... coisa aconteceu pra uhum. ele começar a olhar para isso. Sim, certo? Sim, sim. Eu acho que é legal a gente conscientizar a rapaziada, ou até a, o jovem, né? O homem jovem, Sim. de que, pô, ele precisa se cuidar. Até a questão do VSM, que é uma coisa que o Júnior tá falando bastante, eu acho extremamente importante, mano. Então, eu comecei a falar disso depois que eu comecei a fazer isso comigo também. Porque antes eu não fazia, eu não falava. Agora que eu faço, eu falo. Tá? É isso boa. mesmo. É, sabe o que é também isso daí? É que, assim... Se você vê com as mulheres, elas têm um cuidado diferenciado. A gente até estava comentando sobre isso. Tem uma uhum. proteção diferente, né? Sim. E também, pela própria natureza feminina, elas têm essa questão de ir na ginecologista, de precisar acompanhar. Tem o, o Papa Nicolau, tem outras Sim. coisas que elas precisam verificar de, do útero, dos óvulos. Então, tem esse cuidado mais necessário com a sexualidade feminina, que é, é passado de geração em geração, né passado de mãe para filha, etc. E, e justamente o homem. Acho que o, o número de, de mortes por câncer de próstata é até mais bastante alto. Tem uma estatística lá que o homem. Meu, vou morrer hoje de câncer mata, de próstata. Que, uma das coisas que mais mata o homem parece que é o câncer é, de próstata. E meu pai também tem. Acredito. Justamente porque não tem essa educação sexual, né? De, não identifica cedo. A educação cedo. sexual do homem é comer os outros. Não de cuidar da sexualidade dele, tá ligado? A gente é no tão bizarro. Saúde. A gente é, um é tão frágil, prazer, é, a gente é tão frágil que a gente fala. Eu não vou pro médico enfiar o dedo no meu cu, tá ligado? Olha, olha o nosso pensamento, tá ligado? Sim. Tipo, eu não vou pro médico fazer o tratamento pra minha saúde, porque eu não quero que o cara enfie o dedo no meu olha Olha onde a gente a se apega, por né, né, é a mesma coisa, é, é. a mesma coisa. Esse é um tipo de. Eu não preciso disso. Eu vou... é. Eu vou Esse é um tipo de. Quando as pessoas falam de masculinidade tóxica, isso, tá isso. é, isso é, é, isso é Boa, entendeu? Boa. Ah, pô, Fulano era machista. Por quê? Porque ele. Ele não, não queria ir no médico se cuidar, eu se não tratar. Fico doente. É, por quê? Porque eu não preciso disso. Eu não pego o Covid. Ou então que nem. Teve um cara aí que falou, mano, não sei em que vídeo que eu vi isso, mas teve um comentário do maluco que falou que ele. É, a esposa dele chegou lá com o exame e ela tinha tido teste é, pra HIV e deu positivo. Cara. Aí chegou no, no esposo e falou assim ó oh, a gente precisa né não dá para fazer mais sem proteção tem que fazer assim vou fazer exame tratamento assim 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 eu não vou precisar disso não porque homem de verdade não pega esse tipo de coisa Isso é coisa é só para quem é lgtv é, isso aí mesmo, eu fiquei sabendo. <laughs> e, então, que... e depois morre, e depois morre, não sabe por quê. Tudo bem que o cara. Mano, o cara é idiota. Não é que ele é macho, ele é só idiota. Ele, é idiota, tá ele é só idiota, é burro. Ele é burro. Mas é só isso. Total. Eu, mas se tem gente pra isso daí, mano, com certeza tem gente que não vai no médico porque não acha que homem não, não, é, não precisa ah, se preocupar com essas coisas. Aí a gente cai no, no mito, na lenda desse homem alfa, tóxico. Que realmente surgiu na internet há um tempo atrás o gabuga, né? E que tem muita gente que ainda tem essa mentalidade, mano Eu acredito fielmente que isso tá acabando, né? Acho que a gente tá evoluindo, o homem tá melhorando a cabeça dele, o mental dele Acompanhando as pessoas certas Mas até pouco tempo atrás e até hoje, se você caçar, tem um cara desse, mano tem um cara desse. Como Agora, assiste, assistindo dizer? a gente, eu aposto que tem um cara desse. Que tem esse tipo de mentalidade uga-uga. Que foi o que você bem, falou. Bem ignorante. É, que isso. acha que o homem é isso. Saca? Ser homem é isso aí. Não é não a cicatriz, a é... o oitão na cintura, é... mastigar o capim É... <laughs> É, como uma vez o cara comentou no meu canal uma, uma parada assim, tipo. Quando meu vô era homem de verdade, quando ele, ele tinha duas amantes, ele andava pro 38, fumava, bebia. Ah, o Del Rey. E, e andava. Com o 38 na cintura, assim, Malboro, tipo, desfilando. É, porque antes, era o rei. o Malboro, um tempo que era mais comum assim do pessoal andar armado. E tomava claro. um pitu na latinha. É, né? realmente. Esse avô era o homem, realmente. Puta que pariu, que vida que ele deve ter tido. Não, eu acho que é assim, cara, definitivamente tem, tem uma questão de sensibilidade que também não, não dá pra ser assim. O homem tem, tem que ser. Não vou dizer mais controlado, mas tem essa questão de ser muito sensível também, essa sensibilidade exagerada do homem, esse negócio mais feminino. E que... a gente tá falando de masculinidade. São dois extremos, você entendeu? É. Aí, tudo bem. É, Aí eu você, concordo. Você tem esse outro lado também para ser apontado, né? Lembro Como que você... eu contei, que eu tava conversando, a gente começou a conversar sobre meu pai, né? Que eu tava falando que meu pai era o ápice da masculinidade, o cara bruto, grosso, né? Xinga até hoje, brigão qualquer coisa ele fala na cara, e é uma coisa que eu tava contando aqui pro, pro Júnior e pro Miguel, que na minha vida adulta hoje eu percebo que eu tô reproduzindo alguns tipos de comportamento que para mim, hoje na minha vida, olhando para a vida que eu vivo, é negativa. Porque, porra. peraí meu pai sim, para mim era o meu herói, um homem de verdade. Show. Mas ele afastava muitas pessoas, inclusive eu. Então, se eu tô reproduzindo esse comportamento que me afastava dele, não é positivo para minha vida. Uhum. Saca? Então a gente tava conversando aqui uma, um papo bem interessante claro, né? claro. sobre a questão da gente ter muito dos nossos pais no nosso, no nosso jeito de ser, na nossa personalidade. Eu acho isso muito louco, cara. Eu acho muito louco, porque eu falava, cara, eu nunca vou ser assim. Não, é tá ligado? Eu sei, você se pega reproduzindo sem perceber de forma inconsciente. Isso é muito doido. O que, o que eu acho, cara, disso. Porque uma coisa que eu percebo quando eu converso com amigos e tal, é muito parecido os pais, os nossos pais de idades parecidas. Que você tem a mesma idade parecida com a minha. Sim. Quando eu tenho 29. 29. É, eu tenho 25. É, não é, é tão, tão longe. Mas eu vejo que a galera da minha faixa etária, quando eles falam sobre os pais dele, a maioria tem esse estilão. Tem. É verdade. Tem esse jeitão mais bravão, rústico, e fala aquele português mais do interior e tal, ah. curte ver. Curtia ver domingo legal, as bundas, <laughs> uhum. futebol <laughs> pra caralho. Fute né? É futebol, não é nem fute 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 futebol. Futebol. É futebol. Então eu acho que vem dessa geração mesmo, desse estilo de homem que foi de uma época aí, antes concordo, da gente, concordo. né? Concordo, acho, concordo. Acho que isso é, é, é histórico, né? E eu acredito que a gente vai, vai melhorar Quanto mais o tempo passa, eu acredito realmente que a gente vai melhorar, assim Cara, eu queria jogar um assunto aqui, já que a gente começou. Manda tá? bala. Vamos começar a treta? Vamos polemizar essa porra? Vamos, pula? vamos. <laughs> já Comenta já aí já não, no chat aí, galera. Já Comenta já aí no arrumou. chat aí, Quem quer é treta aí, velho? Não, cara. Eu queria falar que, assim, quando eu vim aqui a primeira vez, eu fui muito bem recebido, tanto por vocês tanto pelo público, né? Uhum. Tirando a parte dos comentários, uma zoeirinha, ao vivo. Sempre, tem. Ah, sempre tem. sempre Isso tem. Isso faz parte. E, rapaziada, aceito. O pessoal usou até a gente Pode falar à vontade, pode brincar Que, mano, eu sou sua vaso. E quem me conhece pessoalmente sabe que eu usou todo mundo também brinco. Eu aceito, cara. O cara ele pode falar o que ele quer. É a liberdade da internet. Só que eu queria comentar uma coisa muito interessante, porque, mano, agora nós três, querendo ou não, a gente faz um papel muito importante para a manosfera, certo? A gente ajuda os homens a se desenvolverem e tem muito homem que olha pra gente e fala: Bom, eu vou seguir o que esse cara tá falando porque eu confio nele. Hum. É, então, gente, isso é uma resposta Claro, com certeza. Isso é uma responsabilidade. O que vocês falam aqui tem gente que segue a risca essa porra. Sim. E, e tem gente que, se você fala que a, que a pessoa não concorda, ela se sente traída. É uma coisa muito louca. E aí, eu tava observando os comentários. Os comentários do meu, do meu podcast, da parte 1, foi do caralho, assim. Eu achei que, porra, foi muito foda, a galera entendeu o meu lado. Eu vi que realmente tem um público no Redcast adulto. Tipo, um público que compreende, compreensível, que gosta de ver outras visões, que gosta do debate. Isso, para mim, é essencial no quesito inteligência social, que é o que eu sou bom, que é o que eu gosto. Mas eu percebi, assistindo a live e vendo o chat. Que ainda assim existe um, um cara que é um perfil muito interessante. Que eu consigo linkar com esse perfil tóxico dos pais que a gente tá falando agora. Que é certo. o cara que ele se fecha com a fronteira de cavalo, que inclusive meu pai, vários pais aí tem. E ele fala: teve um comentário que chamou muito a minha atenção, Júnior. Ele falava assim: Ó, cara, eu até que achei legal o que esse cara falou, mas não importa. Red Pill é soberana. Tá ligado? Tipo, umas paradas que eu falo. Mano, esse cara não entendeu nada. Tipo, não é possível que ele não olhou um debate e falou, isso é uma conversa, uma trocação de ideia, onde ambos querem passar conhecimento pro homem evoluir. Como que eu vou ficar puto e defender uma ideia de que a ideia é soberana? E aí que eu entro numa outra coisa que eu fiquei refletindo depois desse podcast que eu quero lançar aqui pra vocês. Não é meio incoerente o homem que ele gosta muito da Red Pill, o homem que ele estuda muito, a Red Pill salvou a vida dele. Tem muitos caras que estão assistindo aqui que a Red Pill salvou a vida do cara. Uhum. Não é meio incoerente o cara atacar alguém da sedução ou pua ou qualquer outro cara que ensina o homem, sendo que o conceito da Red Pill ou o conceito da sedução surgiu para vencer a resistência ao sexo da mulher. Surgiu pra gente se ajudar, pra gente não ser mais esse gado, esse cara que fica atrás, esse escravoceta, esse cara que só fica atrás da mulher. Se tem um uhum. homem que ajuda o outro cara, de qualquer forma que seja, melhorando o shape, a mente, a habilidade social, a conversa. Não é incoerente esse cara que gosta da Red Pill acabar atacando esse cara? Qual que é a opinião de vocês sobre isso? É, é, são muitas coisas, né? Eu tenho vários pontos de vista que eu fui pensando aqui conforme você foi falando. A primeira questão que eu vejo muito comum também, associado a isso, eu acho que a internet, de um modo geral, ela, ela atrai essas pessoas que sempre se interessam e procuram e caem em, em treta, em debate. É uma coisa que traz é, muito é, like. A internet é formada traz... por, por, por grupos treta, que se né? confrontam. Pode crer. Muitos confrontos. Gera engajamento, né? Isso é histórico, então, é isso. né? É, então, isso é uma coisa comum de qualquer nicho, assim que tem essa galera que vai, que pega pesado, que briga, que enche o saco. O extremista, né? O extremista. Tem em todo lugar. E eu até tava pensando sobre isso com, quando o Ricardo Ventura veio aqui, uhum. que eu até falei pra ele, eu falei, cara, é, as coisas, hoje em dia, parece que todo mundo quer transformar um negócio num Lula e Bolsonaro, tá ligado? Total. Então você pode ver que é tipo isso, cara. É sempre esse negócio: Lula, Bolsonaro, Lula, Bolsonaro, Red pill, Redpil, blue pill, não sei o quê. que. Se é o time de futebol, a é cultura, cultura do futebol. time de futebol. É, a cultura do time de futebol. E aí eu fico pensando sobre essa treta também. E, e o que eu, assim, aqui é eu falei: são muitas coisas na minha cabeça. E, assim, uma das coisas que eu imagino, no Brasil, talvez, a impressão que eu tenho é que aqui é mais forte esse identitarismo que a, também acho, que a pessoa tem. Também é, acho. Eu nunca vivi nos Estados Unidos, mas vendo daqui de cultural. fora cultural. É. Eu falo até pelo fisiculturismo, que agora tá ficando uma meca. O Brasil tá se tornando tá, um, uma tá meca do fisiculturismo mundial. <laughs> tá sim. E a galera. Tá, os atletas gringos estão se assustando. Quem é maromba, quem não é. Quem não, não, não é eles não estão é? se assustando com a torcida. Ele não. Tipo assim, o um comentarista ah. gringo faz um vídeo do Ramon, que é o clássico, certo? Uhum. O nosso clássico, uhum. é o cara é monstro, o cara foda. Uhum. Ele fala algum ponto negativo do Ramon, cara. Chove hum. de comentário no Instagram do cara, atacando a vida pessoal do cara. Você tipo, é uma parada cultural, é nosso. Isso. Eu não sei explicar, mas deve já, ser já, alguma já, coisa. Você vê tem, tem esses comentários que o brasileiro na internet, todo mundo odeia o brasileiro, já Todo fez... mundo odeia o brasileiro, <laughs> tipo. Já <laughs> esse negócio de, sim, de, de, sim. de streamer, todo mundo teve, tem esse ditado. Pô, é verdade. Daí na, na, na internet, as streamers também aparecem muito brasileiro assim, em, em. com. Streamers é, gringas, né? Dos Estados Unidos, da Europa e tudo mais E, e o brasileiro, ele é muito mal visto Porque o chat é muito tóxico Porque muito. o pessoal xinga o tempo todo uh -huh. E também porque ele joga muito of Ofensa, né? Ou fala coisas que a pessoa não sabe o que, que é Pra pessoa meio que falar repetir. entendeu Ah, repetir e aí, uma besteira, um palavrão exatamente. Só pelo meme, né? A gente só gente é só pelo meme E aí, é às vezes, a pessoa tá louco. falando coisa que ela nem sabe o que, que é Ela fica, tipo, tentando falar, entendeu? E total. Raul, teve total. um episódio de uma mina que ela tinha, acho que é síndrome de Tourette. E aí ela, ela começou a falar do bagulho do comando vermelho no meio da live dela. Mano, olha esses cara, mano. Olha esse brasileiro que não tem limite. É que esse Tourette é foda, cara. Esse bagulho aí é Não, mas tudo bem, mas você falar para para mina repetir uns negócios absurdos ah, entendi. Vai gerar o gatinho, Fa isso É. Vai sim. Fala isso, tipo. E aí é aí ela ficou faz... é meu Deus. Aí ela, what is this? Aí começou a pesquisar, mano. O brasileiro, oh, oh. O brasileiro é muito okay. zoeiro, tá ligado? é O brasileiro a é literalmente... É, então, a zoeira não tem Só que aí que tá. É não, aí que tá. Tem o zoeiro e tem o cara que ele não tá zoando. Ele não tá brincando isso. com o Júnior, ele não tá brincando comigo. Não, Sim. ele quer ele quer colocar o ódio dele pra fora. Ele, tá ele quer quer aniquilar mesmo. Tem isso. um cara que ele, ele quer diminuir você, tá isso. ligado? Isso, ele quer para se sentir, melhor, pra se sentir na, melhor no mundinho dele, na cabeça uh -huh. dele, uh -huh. quando isso. ele joga esse ódio pra fora que ele tem dele mesmo, ele se sente melhor. Tipo, oh, mas sabe de mim? Mas sabe alguma coisa que oh. aconteceu comigo? Aconteceu isso que você falou, aconteceu comigo, só que ao contrário. Uh. Eu comentei numa foto do do Breia, ele postou uma foto esses dias, aí eu comentei lá. Aí era tipo, eu escrevi, era tipo assim: elas quebram regras para sheds. Só isso. Tô ofendendo alguém? Não. Aí beleza. Mano, os seguidores deles começaram a me xingar. Quando eu fui ver, tinha 25 respostas. Xingando. Você é um fracassado, você fica falando essas merdas de shed, alfa, beta, não sei o que. Mano, quem fala mais de alfa e beta na internet? Sou, sou eu? <laughs> Buracado. O Bre... O, Bre... o Bre também fala. O Bré fala pra caramba. Todo mundo fala, é, velho. Todo mundo fala. Aí, mano, quando eu fui ver lá o pessoal me xingando, aí eu, puta, mas não eu vou discutir entendo, com adolescente, mas tá ligado? Entendo cara. Eu entendo os caras. Eu entendo os caras. Porque essa briga, ela surgiu, essa briga, né, essa treta, hum. ela. É pela, na internet, no nosso público, né, no conhecimento do nosso público, que é o público da sedução, né, do cara que quer evoluir, ele tem muito vocês como inimigo. Porque. Teve muito histórico de pessoas que cagaram o conteúdo de vocês, tá ligado? Então tem, tem muitas personalidades, como aquela personalidade que a gente já conversou depois da, da live, você lembra? Certo. De um, de um idoso. <laughs> Tira, tipo, tem muitas personalidades que elas estragam. E eu acho que, como algumas pessoas colocaram muita ideia tóxica sobre o que é a Red, eu acho que isso foi criando uma, um ranço de uma galera por esse conteúdo e qualquer pessoa que fala desse conteúdo desse termo. Que é o cara, Eu mesmo o, o cara fez isso com você também. Eu mesmo criei, entendeu? Como assim, o cara? É, o cara que comentou lá, é tipo, ah, gostei da ideia desse cara, o mas tal. tipo, ele não o presta tal, porque já. ele não é head, tá ligado? Ah, Mais ou tá. menos isso. É, então. Ele não entendeu. E aí, ele é burro, porque ele não entende que o, a Red, ela surgiu com a sedução, a sedução foi a primeira Red que teve nessa porra. O que que o pessoal precisa entender é o seguinte, cara, galera, presta atenção, você tem que atentar o que a pessoa fala, é, é o que é essa pessoa. Eu sou uma pessoa, sou um universo. Isso. O Miguel é outro, entendeu? Olha. Se nós estamos do, nós dois aqui, aqui o Redcast é uma coisa, entendeu? O que você vê em outro canal é o é outro Outra produtor opinião, de conteúdo. Perfeito. Entendeu? Eu Se não é O represento... Fê Alves tá aqui conversando com a gente, ele hum. representa o Fê Alves. Exato. Não hum. o nicho da sedução. É, entendeu? Ah, porque hum. os caras de sedução ah, criam. Todo mundo, todo mundo fala isso eu daí. Sou Fê, me respeita, mano. Olha meu conteúdo, me estuda, aí você. Realmente, esse cara é um bosta. Realmente, o conteúdo é uma merda. Aí você pode me xingar. Não bota eu no mesmo pacote. É, é isso que, que é a coisa. Sem rótulo, tá ligado? Sem rótulo. Agora a questão é. Uma coisa, até que eu queria jogar pra galera, pro público em geral, refletir. E eu quero que vocês reflitam comigo também. Mano, vamos, vamos sair do pressuposto que a rede surgiu pra vencer a resistência ao sexo, pra você não ser um escravoceta que vive em função da mulher, certo? Certo. Beleza. Qual que é a melhor forma de se defender da sedução de uma mulher mal intencionada? sendo que ao invés de você ficar puto com ela ou odiar essa mulher por estar tentando seduzir o cara e foder com a vida do cara, a melhor forma de se proteger com essa mulher não é aprendendo sedução, identificando os sinais que essa mulher, mal intencionada, te entrega e também aprendendo a fazer a mesma coisa que ela faz com o homem, que é seduzir. Se eu, se eu tenho a habilidade de seduzir, meu nível de consciência tá elevado e tá junto com dela. Se ela tenta alguma coisa comigo, na hora eu percebo. Opa, a mulher tá intencionada. Valeu, vou sair fora. Ou não, ou eu tenho essa habilidade maior do que o dela. Minha habilidade de sedução se torna maior do que o dela, certo? Logo, certo. o encantamento que ela tenta fazer sobre mim não funciona. Porque eu sou o cara que tá no mesmo nível de consciência com ela. Ela acha que ela tá jogando um jogo, jogando um joguinho, tentando encantar, hum. e eu vou comer o jogo pra... e Antibar. eu inverto o frame. E Senhor. eu mostro que o meu jogo também é o mesmo que o dela. Se ela sabe seduzir, eu também sei. Sim. Então, o, é, é uma coisa muito doida. O que eu vejo, então... Além disso, tem outras coisas também, né? referência à questão. A internet em si, como eu disse, tem essa pegada do cara se, ficar puto. E o chat em si... É o que eu falo, cara. É, o chat, ele é um bagulho que é um, tipo uma terra sem lei. Se você vê no pânico, os caras, mano... É, é um bagulho que, que é tipo... Eu não sei que a energia que o chat faz na pessoa, Dá vontade de zoar, tá ligado? O cara ele entra é, aqui. É verdade. E, e quando eu também assistia, eu começava a. É, é um efeito aí, manada. É um efeito manada. Eu começava a ver os caras falando, eu vou entrar na zoeira. Porque você começa a querer competir pra ver quem é mais engraçado. Isso. Pra que é ele, isso? Entendeu? mano. O chat é um bagulho bagu bagu separado. Não é é um universo. Mas eu acho isso. legal refletir sobre isso, não para atacar ninguém, e sim para jogar essa reflexão do tipo, isso. é curioso. Eu gosto de ver as coisas de uma forma muito imparcial Esse e racional ponto que Você falou é, agora, por é exemplo, curioso. do... da questão da red. A gente já falou aqui. Tem é. muita coisa da Red e do boa sedução e tal, que ou são a mesma coisa ou são muito parecidos. Exato. Porque tem a, a perspectiva dentro da Red e dentro da sedução sobre red flags, sobre, por exemplo, questões como é, o que gera atração. Perfeito. O, o SM, como, SM, como, SM, é, como é, por exemplo, o Poo. O Pua vai falar, por exemplo, sobre o Open, qual que é o abridor, que não sei o que e tal. A, a Red não vai muito para esse lado. Mas, no fundo, no fundo, é, vocês estão trabalhando com percepção de valor. Entendeu? É... Na real, que no fundo, no fundo, o objetivo é o mesmo, ajudar o homem a evoluir. Isso. Se eu critico isso. vocês, vocês, a ideia de vocês, eu tô sendo incoerente. Por isso que a minha única crítica é sempre o público tóxico. Uhum. Não só de vocês, o meu também. Porque tem. Não, e muito, muito cara. Maromba. E mu a maromba. porra. É que então. É isso. É que é. essa parada, né? É difícil a gente. É uma discussão que tem muito isso daí, né? Muito. Sobre a Red Pill pô, a sedução, essas coisas, né? Eu tenho a minha opinião, cada um tem a sua, não quer dizer que... que a minha é a verdadeira, mas eu acho ela bastante coerente. Então, tipo assim, como que eu vejo essa pegada, né? para mim é, Red pill etc é sinônimo de machosfera ou de manosfera é, um, é o mesmo é um sinônimo do, do, da comunidade tem todos os assuntos lá Sim. tem tudo lá é uma, é uma filosofia é uma, uma ideologia uma, uma, uma ideia que tem tudo lá tem o pua tem sedução Perfeito. tem red flag tem lei tem não sei o que. VSM. VSM. Pra mim, a Red Pill é tudo isso. Então, o PU é uma vertente da, da Red Pill. Porra, você falou tudo. Crei, Tem creio um Pua eu. que fala sobre pergamia também. Oi, por exemplo, cara. não é? Mas, claro, como não que é no, não vai falar? No The Game não fala sobre pergamia? Fala? fala Mas, como que não vai falar? O Mystery fala. É. Pergamia, quem quem né? entende o básico de sedução vai falar disso. Vai. Fala. Porque, porra, eu preciso ensinar essa porra pro cara. Não adianta eu falar para ele, ó, oh, esse esse passo a passo aqui vai fazer você seduzir todas as mulheres do mundo. Isso é uma pura de uma mentira, cara. Eu acho que, eu, eu não sei, preciso. eu nunca comprei um curso de sedução, mas se fosse para ter um curso de sedução, teria que ter um curso sobre a psicologia feminina, que entra hipergamia, que isso. entra VSM, entendeu? Claro. São coisas importantes. Aí, eu convido eu pro eu jogador vejo... caras É, o que eu, o que eu vejo, o que você, o referente ao que você falou, a questão da sedução ajudar você a se proteger de mulheres mal intencionadas. Eu concordo que ela pode ajudar a proteger, sim, pelo que você explicou. Mas eu não acho que seria a melhor via ou a principal. Nesse ponto eu não, não concordo só. Você fala assim, o melhor jeito é a sedução. Não. Eu acho que é uma, uma boa forma, mas não a principal. Qual que é o melhor jeito, Miguel? Cara, o que eu diria para ser o melhor jeito, principalmente, é o conhecimento de, do sistema legal acima de tudo. Do, Sério, do, cara? Eu acho. Principalmente jurídico. Porque, assim, se ferrar mesmo, eu acho que se ferrar no, nesse sentido, seria talvez você levar um fora ou a mina botar você. Numa friendzone, quem sabe, eu não vejo isso assim Uma coisa tão grave Você não vê. isso Certo? Sim e, e A questão é, por que que o cara O jovem que tá na fase Balada, rolê Porra, faculdade Começo de trampo, por que que O principal conhecimento que ele deve ter É jurídico Você não acha que ele já começa esse jogo Achando que a mulher vai dar um Sei lá... Vai passar a perna nele... Juridicamente... não, tipo, não Ah, entendi... Nesse... Você entendeu? Esse, tipo... esse cara mais novo... Realmente eu acho que nessa circunstância de sedução, a preocupação dele é uma, é uma esfera diferente, né? Mas, uhum. é, mas é uma preocupação mais irrisória do que a outra, definitivamente. É, porque é, o que preocupação... eu tô falando é, uhum. por exemplo, você tá falando questão jurídica. Eu acho um ponto muito importante. Todo homem precisa saber isso. Preciso. Só que quando a gente fala de sedução, certo? Sedução. Vamos entrar em sedução, persuasão e manipulação. Okay. Certo? Teve então, gente já falou que eu ensino manipulação. eu vou falar uma coisa olhando para essa câmera aqui. Eu, Fê Alves, ensino manipulação. Certo? Pode fazer um corte aí e postar em todos os lugares. Quem entende sedução sabe que manipulação e sedução andam juntas. O que difere é a intenção da pessoa. É só isso. Pega um livro de manipulação, um conteúdo de manipulação o mais obscuro de todos. Você vai ver que é igual. Que é o mesmo conceito, as mesmas técnicas. O que, que muda? Júnior, eu quero vender essa caixa aqui da Manual para você. Não vou dar um exemplo com o patrocinador. Eu quero vender esse monstro aqui pra você. Júnior, eu sei que no fundo isso aqui vai te fazer mal. Mas eu toco na sua ferida, eu toco em vários gatilhos para te convencer que isso vai te fazer bem. Mas no caso, vai fazer bem só para mim, que vai ter o seu dinheiro. Mas agora, se eu sei que, Júnior, esse monstro aqui, óbvio, você vai me dar dinheiro, vai fazer bem para mim. Mas eu sei, cara, que você precisa dele o Pro seu problema atual da sua vida hoje, você precisa disso aqui para você ter mais energia, para você ter mais condicionamento. Cara, você quer treinar? Você quer correr? Isso aqui vai te ajudar, real, eu sei que vai. Eu estudo componentes componente aqui. Aí é persuasão, aí é sedução. Eu estou condicionando você a tomar uma decisão, porque eu sei que isso aqui vai fazer bem. A gente entrou num assunto, Miguel, Sim. muito interessante que você falou de um ponto que eu nunca mais esqueci nessa Eu gosto de conversar com o Miguel também, porque ele tem umas opiniões muito muito legais. De, de, de discordar, né de, de falar, de debater. E você disse uma vez, cara, sobre o ponto de, da sedução, muitas vezes você tá iludindo a mulher. Lembra que você falou? Está iludindo que... a mulher, não sendo direto, enrolando uhum. ela para ter alguma coisa. Uhum. Aí eu falei para você: porra, mas dependendo do, do meio que eu usar com essa mulher, se eu sei que o meu papo é da hora, se eu sei que a minha presença é da hora e o que eu vou gerar para ela vai ser massa. Eu estou seduzindo, eu estou persuadindo. Então eu estou convencendo ela de que eu tenho muito valor. Então eu não tenho medo de seduzir essa mulher ou usar outros artifícios, porque eu sei que ela vai ter muitas emoções legais comigo. Uhum. Então é positivo. Agora, se eu fosse um bosta, se eu só quero fuder com a vida dessa mulher, e eu estou usando artimanhas para pintar um paraíso perfeito, e depois jogar essa mulher para o inferno, aí tudo bem. Mas é, te... é, é isso mesmo, tipo, a diferença entre persuasão e manipulação. Porque isso, isso, é, isso. É, em vendas isso tem, claro, em abordagem tudo. com mulheres isso tem, entendeu? Tudo, é, tudo depende de se você entrega o que você está prometendo. É, a, a manipulação eu até psicológica. É, e, e também já. A persuasão é a realidade. A persuasão não, é a realidade. É. É, você, você... você apresenta e, vantagens. Isso aqui, reais, reais. isso aqui vai ser bom. Isso aqui vai ser bom. Exatamente, vai ser uma merda. É mas vai ser uma merda. Eu tenho que tomar essa porra aqui então pra fazer isso, a, o podcast e isso. tal. Me ajuda. Na conversa de três horas, quatro. Ajuda. Ah, então, é. beleza. Agora, eu tô tomando mas... um negócio pra... e daqui e aí, três meses você vai água. morrer. Daqui, não, daqui três meses você vai morrer. Não, toma. Vai te dar uma energia legal. Mas é suave? É saudável? Claro. Muito saudável. Eu comparo tá a manipulação tipo o que o agiota faz, tá ligado? Ele sabe que você tá precisando de dinheiro, aí ele vai lá e tipo, ó, te dou dinheiro e tá? tal, 10, 10 mil, você quer 10 mil? Só que aí daqui 10, daqui 10 dias ele te cobra. Aí é 12. Beleza. Só que eu não tenho os 12. Aí depois é 14. E aí quando você não tem mais condições de pagar, ele vai e começa a te ameaçar. Ameaça a sua família. Né? Eu gosto... Eu acho que isso é manipulação. Eu acho que manipulação é. aí você, que você começa... Comprar... Se o cara não precisasse dos 10 mil e ele, ele pegasse. aí eu sempre oh, oh, diria que é manipulação. Posso dar um exemplo legal pra vocês? O que eu acredito que seja manipulação? Aquela, deixa eu falar um primeiro. Fala, fala aquela, aquela ligação, você já devem ter visto no filme do Globo ah. de Wall Street. Claro! Você lembra isso, dessa cena? é disso que eu tô falando, Miguel. Você lembra dessa Lógico cena? Lógico que eu lembro. Mano, vamos usar essa cena? Vamos usar essa cena? Então vamos lá. Ele tá aqui, certo? Hum. Olha, eu quero ser o melhor vendedor. Essa ação aqui, cara, essa ação desse produto aqui tá aumentando, cara. Daqui três meses, se você investir nesse negócio, você vai ser milionário. Eu não, não tô brincando. Comprar. Isso, o cara não queria comprar, certo? Isso aqui vai crescer. Mano, eu não tô brincando. Eu vou ser o melhor dessa porra. Eu entendo de dados. Eu tô vendo que isso aqui é a melhor oportunidade da sua vida. Sério, vai querer entrar? Vou. O que eu acabei de fazer? Eu pintei um cenário. Então vamos lá. O que, que para mim é a manipulação perfeita? Mano, aula de manipulação para você, se você quiser manipular. Foda-se, é esse cara que eu sou agora. Olha só. Pinta um cenário perfeito na cabeça do cara. Perfeito. Júnior, se você tomar esse monster aqui, cara. Imagina você, Júnior. Cheipado, tanquinho, pau, trincado. Correndo, cara. Correndo com condicionamento. Cara, você faz 30 barras na praça. Você vai na praça todo mundo te olha de tão condicionado que você tá. Quando você chega, as pessoas te olham, essa energia, sabe, esse condicionamento, essa força. Você tá fibrado, você tá bonito, toda roupa que você coloca, você fica cheipado, você fica lindo. Então eu pinto esse cenário perfeito na sua cabeça e depois eu tiro ele de você. Falou, mas você não tem isso ainda. Você não é isso ainda. Mas eu posso te dar um meio para você chegar nisso. Não vai ser fácil. Mas eu te entrego esse monstro aqui que vai te dar força, resistência, condicionamento e vai te trazer exatamente o cenário que você quer e que você sonhou. Então eu coloco o cenário perfeito, tiro ele de você e uso emoções negativas para cutucar uma ferida que eu sei que existe, que você já mostrou gostar, certo? Pra você querer essa porra. Então, eu... caralho, você tirou esse mundo perfeito de mim, me devolve. É. Eu quero, eu quero. O que, que eu preciso fazer para chegar exatamente nesse mundo que você pintou na minha cabeça? Isso aqui. <laughs> Isso é manipulação? Isso hum. é manipulação. Então eu, eu pintei o um mundo perfeito, tirei ele de você e então, cutuquei um, a sua ferida. Então tem um discurso vendendo manipulação mesmo. Demais. Claro, claro. Manipulação é sedução. Depende da intenção, caralho. Como que eu... alguém... Ah, eu não e vou como... entrar nesse assunto. Mas e, e como gerar então uma, uma emoção? Como convencer alguém, entendeu? Uhum. Sem, sem apelar pra manipulação. Hum. Convicção. como Vamos, vamos usar o um exemplo prático aqui que o pessoal do chat quer saber de mulher. Uhum. Fala aí. Convicção, pô. Nesse caso. Você não concorda? Você tem, é. Não, você, tem, antes de, você precisa ser convicto Sim, também. Pra não Sem ser manipulação, eu diria convicção. O Miguel falou uma frase que eu acho que exemplifica bem, até pra galera que tá assistindo: entrega o que você promete. Se você entregou o que você promete, você não tá manipulando. Uhum. Entendeu? Então, tudo que você faz, então sim, na sedução, até na, no, meu, no meu treinamento, cara, eu passo técnicas extremamente avançadas e eu repito toda aula, que é toda quarta-feira as lives, eu repito, lá no aplicativo, olha só, quem é jogador caro sabe, o conteúdo é delicado, se você usar isso com qualquer pessoa, por isso que eu falo, não me coloca no mesmo saco, eu não sou esse tipo de sedutor que você está pensando. Eu não sou como a maioria. Não por prepotência, nem por arrogância. É porque eu fui para um lado um pouco mais profundo. Sim, se você pegar tudo que eu ensino e usar para o mal, você vai conseguir, cara. Por isso que eu sempre falo. É um conteúdo muito delicado. Se você aprende a mexer com a emoção da pessoa, contando histórias. Se você aprende a gerar as emoções certas na mulher, por exemplo, contando histórias ou fazendo ela ela se apaixonar cada vez mais por esse mundo que você está prometendo, que eu falei o exemplo do, do golpista do Tinder, onde ele pintava um mundo perfeito, entregava por partes, depois tirava esse mundo e pedia algo em troca. Isso é manipulação. Uhum. Então ele entrega o mundo perfeito, depois ele tira esse mundo e fala: preciso de dinheiro. Depois vai dando um. Em... Isso, amigalha. Amiga, isso, amigalha. Perfeito. Então isso é manipulação perfeita. Agora, beleza. Você quer convencer a mulher? Posso passar uma técnica bem avançada? Manda. No jogo do cara? Posso? Vamos tipo, lá. o corte é como conquistar a mulher que você quer. Olha, eu, eu faria mulher. até um pouco mais profundo que isso. Se você quiser <laughs> botar esse título, tudo bem. Mas Não, fala aí como vai, seu vai ser. Ele vai ser um pouco mais profundo. Não, o título é com vocês. Eu vou falar o conteúdo, depois a gente decide o título. Tá, olha só. Eu falo que você, em uma conversa, tem três tipos de histórias, tem três passos para você deixar uma mulher completamente entregue em uma conversa. Eu falo que o primeiro passo é você contar algum tipo de história que mostre características positivas suas. Então vamos supor, eu sempre começo a, a conversa, por exemplo, com uma frequência alta. Então, eu uso uma frequência alta, eu vou um pouco mais profundo, tá, gente? Frequência alta contando alguma história de como eu sou aventureiro, como eu sou protetor e tudo mais. Então, meu, você não tem noção que, velho, em Floripa, quando eu me mudei, meu, fiz uma trilha, foi do caralho, subi com os cachorros, tava escuro, não dava para ver nada. Eu fui com a lanterna do celular, 20% de bateria, essa é história é real, 20% de bateria, só com o meu celular, com a lanterna. Meio palmo, eu nunca tinha feito a trilha, uma trilha de duas horas e quarenta eu suando, caindo um buraco, quase torci o tornozelo, os cachorros guiando, foi do caralho. Então beleza, eu conto essa história para aumentar o nível de dopamina dessa mulher, onde ela fica legal, extasiada, ou eu passo com a minha expressão corporal e eu passo com o com meu tom de voz, que a história é foda e... Com essa história, eu aumento a dopamina dela, deixa ela muito mais envolvida com a conversa e, obviamente, eu mostro algumas características positivas que, para a mulher, é importante. Pô, esse cara, aventureiro, esse cara é aventureiro. Necessariamente masculino. Esse tipo Masculina, perfeito. perfeito, Força, perfeito. É... Perfeito. Sempre... força proteção, aventura, tudo que a mulher busca ali inconsciente hum. no homem, certo? Quando eu vejo que ela já está num nível de dopamina muito grande, onde ela já está apegada na aventura e eu já demonstrei as emoções certas. Eu desço um pouco e eu vou para média frequência, onde eu começo a contar uma história um pouco mais pessoal. Eu desço até o tom na minha voz, por isso é média frequência, tanto de energia, tanto de tom vocal. E aí eu começo, mas então, é... a história de como eu mudei para Floripa foi um pouco delicada. Então, assim, eu morava em São Paulo, não tive uma condição legal, então eu tive que, porra, ralar muito. Assim, eu lembro dos meus pais ou da minha família até. Desacreditando de mim e falando muitas coisas para me desmotivar, então eu tive que ser muito blindado para eu construir uma mentalidade e continuar a fazer com que meu trampo desse certo, sabe? Nessa hora, contando uma história triste com problemas e desafios que eu tive que contornar, eu deixo a frequência um pouco mais média e mostro para ela o quê? Que agora eu contei uma história íntima, agora eu mostrei uma vulnerabilidade e ela se sente muito mais confortável em mostrar uma vulnerabilidade dela e também. Gera confiança, né? Ou seja, quando eu conto uma história muito mais íntima e pessoal, ela, pela reciprocidade, ela é quase que obrigada a contar uma história íntima também. E sendo ela se sente... que você está fazendo a, cham... a famosa jornada do herói. Perfeito. Então ela se sente muito mais à vontade também em contar histórias íntimas e pessoais e me mostrar um pouco de problemas. E aí que a gente vai um pouco mais profundo, tá? Então, quando ela me mostra isso e eu sei qual que é o problema dessa mulher, qual que é a dor dessa mulher, aí eu começo a técnica de indução. A técnica de indução é uma coisa muito única e não tem a ver com tecnicazinha de pua, só com palavras. Eu vou um pouco mais profundo. Além de palavras, eu uso muito gesto corporal, porque é isso que eu estudo, microexpressão, linguagem corporal. Aí eu vou muito voz eu tenho um tom perfeito para indução. Então, o tom da minha voz, eu gosto de um tom grave com um pouco de agudo, só para dar esse conforto. Mas aí é uma técnica que não faz sentido eu falar aqui, porque aí a galera vai confundir. Mas eu quero falar uma coisa que, que é muito legal, que é o seguinte: tem um ponto G. Isso eu aprendi com o Ricardo, que é o, o meu mentor hoje. Tá? Sabe quem é o Ricardo? Eu achei é, o, que era o... é o cara do versão brasileira, Alamo. Ou no Discovery Channel. Tá <laughs> ligado? Ele, ele faz a voz do Discover, do History, do Animal Planet. É um cara muito pica. é um dos caras mais brabo de comunicação que eu conheço, assim. E ele hoje tá me mentorando, tá me ajudando em tudo. Sim. E ele falou para mim, cara. A gente teve uma mentoria é, anteontem. E a gente tava falando sobre tom de voz. E ele é um cara que, assim, fala. Pega no meu pé mesmo, fala. Tá começando a pegar mais no meu pé e a gente vai começar um trabalho junto. E ele é muito específico. Tipo, Fê, por que, que você usou esse tom de voz aqui? Tá ligado? Tipo, a gente cava no profundo da comunicação mesmo. Isso pra mim é maravilhoso, eu sou apaixonado por isso. E a gente tava conversando sobre o ponto G no tom de voz. Se você falar com um tom de voz específico com uma mulher, você enfeitiça ela e gera tensão sexual falando de qualquer merda. Tem cara que fica. Vê, como que eu gero tensão sexual na mulher? Como que eu crio uma vibe sexual? Cara, se você saber usar só uma das técnicas da indução, que é o tom de voz, já era. E eu posso demonstrar eu tô esse tô tom rindo de voz. Porque eu tô aqui. lembrando do M, porque você é o tom de voz, o dele é a mensagem. A mensagem, né? A mensagem do M. O M é foda. Não, mas Manda a fim... a mensagem, a menina fica. Cachoeira na hora. Ah, é, ele, eu... falou. <laughs> ele falou. Eu brinco com o que eu tenho de, de força, que é um tom de voz que eu consigo modular legal. Que que eu, eu posso demonstrar aqui para vocês se vocês quiserem. Acho que é interessante. Sim. Qual que é eu... a. a eu você manda uma pergunta, então um tom de voz para deixar a mulher excitada? É uma das técnicas de indução. Que a indução eu já mostrei características com a história de aventura, subi a dopamina, desci. Então, eu desci um pouco. Então, montanha russa, né? Então, deixei ela no pico, depois desci, média frequência, pessoal, recíproco. E essa hora que eu começo a baixar meu tom e ser é um pouco mais sexual. E aí que a indução começa, porque ela já tá linkada comigo, já senti emoções fortes, agora já tá mais pessoal, já tá mais íntimo e eu posso. Começar é, eu vi uma pesquisa indução. de que homens com energia baixa uhum. ou que usam energia baixa, eles são mais sedutores. Perfeito. Porque eles passam o famoso ar de mistério. A energia baixa na hora certa é. Mata tem um estudo cara. que fala sobre isso aí. Mata... Quem quiser pesquisar depois na internet é sobre o 007. Nossa. Por que, que ele era. Tão sedutor? Ele era o cara da ação ao mesmo tempo da sedução. Porque em toda pegada ele tem uma mulher que ajuda ele, que Real. dá a informação, que Real. auxilia e tal. Em todo filme. Não. Eu posso dar um exemplo pra vocês. Sim. Falando do, do Monster. Tá. Vamos lá. Eu vou falar o quanto o Monster faz, faz bem pra saúde, tá? Fiquei um que vocês são uma mulher, velho. Não tô querendo seduzir ninguém, pelo amor de Deus. Só se vocês quiserem. Tô manipulando vocês agora. Tá? É isso que é bruto. <laughs> do... você, você tá manipulando seduzindo desde o começo. Olha só, <laughs> vamos lá. Se eu chego pra vocês e falo assim, ó: Gente, meu, esse monster aqui, velho, é incrível. Juro, meu, é, é perfeito. Só tomar ele, meu. Que é muito bom. Juro, é muito bom. Vai te deixar com energia, vai te deixar elétrico. Mano, o que que isso soa pra vocês? Eu acho que você conseguiria vender, mano. Desse jeito. Mano, tudo eu bem. Pra uma pessoa vender. específica, mas a gente tá falando de sedução. Ok. Tá? Vamos, vamos focar na sedução. Certo. que certo. isso soa? Não soa meio infantilizado, uhum. é, confortável uhum. demais, inocente, bonzinho uhum. demais, certo? certo? Inofensivo. Você não se assusta Inofensivo. com um cara que fala com uma voz dessa, certo? Sim. Mas é eu chego para você e falo assim... Outro tom de voz agora, dois extremos, tá? O agudo demais. Agora vamos pro grave demais. É... Esse monstro aqui vai cara vai te dar muita energia. Assim. É surreal. Você tá quase morrendo, velho. É surreal como. Tá tomar um. Você Eu fica... acho que funciona assim também, velho. Acho que também funciona. Miguel. <laughs> Ô, <Pô>, Miguel, <laughs> você tá. <laughs> calma, cara, Miguel. Cara, Miguel eu vou pra vende... técnica, vou calma, vender. Vou vender coisa pra você, mano. Você compra tudo, velho. É, Miguel comprou tudo. Ele já seduziu ele duas vezes já. Não, mas se, <laughs> se fosse uma, uma mulher falando assim, você não acha que daria resultado? Não, mas no começo. Cara, se eu falo com essa voz muito grossa e muito sedutora no começo de uma mulher. Eu... Bizarro, Miguel. Tipo, que porra é essa? Esse cara? Nem conheço esse cara. Tipo, por que ele tá falando com esse tom de voz o do nada? Né? Isso, é, é, é aquele extremo demais, é muito sexual de um jeito até descalibrado. Então, certo. o meio termo é o grave com um pouco de, de agudo para deixar confortável. Então, tipo, mano, se eu te falar que esse, esse monstro aqui vai ser muito bom para você. É muito bom você tomar esse Monster porque te ajuda a ter mais energia, te ajuda a, a ter mais condicionamento. Condicionamento é importante para você, já É. Pô, que foda. Então você vai gostar muito desse Monster aqui, cara. É uma coisa que eu tomo há muito tempo já, muitos anos. Sobe, desce, sobe, desse, tô percebendo. É. Entendeu? Sim. Então, esse falam que eu ainda tô trabalhando nisso, mas esse falam que se você consegue essa maestria vocal de dessa montanha russa, entre grave e um pouco de agudo para deixar confortável e não muito estranho, você consegue deixar um já dá para fazer o molde. one muito... não, mas eu, é. eu posso não é negócio. verdade. O mold é com esse tom de voz é para fazer o molde. Já. Sim, na molde balada molde legal. é legal. Mas posso te falar um negócio que eu já percebi? Hum. Eu já percebi esse padrão que você demonstrou aqui em homens chegando em mulher sem ter noção. Quando o cara tá muito confiante e às vezes ele tá com, com muita energia sexual, ele tá muito atraído pela mina. Hum. Assuma, porque às vezes o cara tá muito atraído mas ele não tá na confiança de que ele talvez mereça Total. a sexualidade dela né? então atrapalha mas se o cara tiver ali vamos supor no, na frame perfeita ali não, normalmente ele vai usar esse tom de voz involuntariamente ele vai jogar o agudo porque jogar o grave vai jogar o você falou se a palavra beber, perfeita ele vai... porque ele o quê? tá dominando o instinto sexual dele isso, ele tá numa situação que ele tá dominando clareza, ali, aquela energia. ele botou Exatamente. aquela energia para fora, mas ele está dominando essa situação, você falou tudo então isso é inconsciente, uhum. agora imagina o cara que não tem energia masculina e o cara que não domina a sua energia sexual ele certo. não se acha merecedor, ele não vê valor nas atitudes dele, ele não acha que ele é bom na cama, ele tem várias inseguranças, imagina esse cara botando esse tom de voz, nunca não, então ele vai variar, ele vai descalibrar. Então acaba que não conecta. Acaba que, se o cara chega no Mode One, por exemplo, com um tom de voz desregulado, eu duvido que ele consiga alguma coisa. Não, não, o Mode One ele tem calibragem também. Ah, né? tem, tem, tem... Tem, tem que ter calibragem. Você entendeu? Mas é parecido com o que você falou na questão emocional e na questão de você. Calibragem a total. A transferência, né? De você transferir emoções para a pessoa, para mulher nesse caso. Só que uma pergunta que eu tenho. Hum. Isso é um fato. Até, até falei que acontece involuntariamente com os camaradas quando eu vejo o cara trocando ideia com mulher. O cara eu falo, da puta, o cara fica confiante Até quando tá meio bêbado, ele fala desse jeito. Mas assim, é, não é possível o cara ele ir direto para voz. Ele tem que primeiro adquirir essa confiança e essa vontade de ser merecedor daquilo. Total. Eu acho que a questão da voz é legal para você, por exemplo, que é o que você é sedutor e você trabalha com isso. Então para você é um puta de um, de um negócio pro seu currículo. É o meu negócio. Mas, mas o cara não pode começar o currículo na pós-graduação, digamos assim, Não, entendeu? não. A gente tá falando de um papo avançado aqui, certo? OK. Mas a gente sabe que o paciente zero de qualquer habilidade social que você possa vir a conquistar é a sua mente. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é aquilo, Miguel. Você nunca vai fluir de forma muito sexual se você não tiver com isso aqui bem resolvido. Uhum. Porque aí você tá fazendo o quê? Você tá colocando uma máscara. E como toda máscara, um dia ela cai. É muito difícil você sustentar uma máscara. Mas, mas, mas não, é, mas, é, então, é, não é isso que é o problema. Emular é Não foi isso que o Mitori ensinou? Cara. Com essa pegada de, de, de criar o estilo? ou ah, eu não o, Então, ele, modelo, ele fala abordagem. muito sobre modelar. É. E isso é uma coisa que eu fui um pouco oposto do Pua. Por isso que eu falo, né? A gente cria, acaba que a gente cria a nossa vertente, o nosso estilo, uhum. certo? Então tem coisa que eu não concordo, tem coisa que eu falo que já teve gente. Gente que não entende do trampo a fundo, pode falar uma parte de coisa do, do meu trampo, né? Então já teve gente que falou também que eu ensino o cara a ter outra personalidade, o que é um absurdo total. Eu só ensino você a potencializar a porra da sua personalidade. Então você potencializa ela. Você hoje tá numa situação que, porra, a tua personalidade atual, ou seja você mesmo, não tá funcionando. Você não tá cativando, você não tem amigo. Você não tá arranjando um bom emprego, porque sedução é isso. Se o cara não se dá bem com mulher, eu duvido que ele vai ter um bom trabalho, porque ele não vai saber falar, ele não vai saber comunicar. Eu duvido que ele vai ter muitos amigos na vida dele, porque ele não sabe socializar, e tá tudo ligado. Então, eu, eu acredito que o cara ele precisa entender que. Ter a lábia, dominar conversas, dominar habilidades sociais é uma coisa que não vai ajudar ele só com a mulher. Vai ajudar ele pra vida inteira. Por isso que eu fico tão revoltado quando eu vejo alguém cagando regra do meu trampo. Ou cagando regra sobre a sedução, porque a sedução na sua essência é tudo, é vida. que A gente precisa disso. Dá, dá um exemplo de cagando regra, como seria nesse caso? Cara, cagando regra sobre o que a gente faz. Ah, ensina eu, né? Já, tem gente que realmente ensina isso. É que ensina a, a, a pegar a mulher. Que... Eu não ensino a pegar a mulher, caralho eu ensino o cara a melhorar a comunicação dele num nível onde ele vai melhorar em todos os pilares da vida mano tipo certo. o cara quer, quer pegar mulher quer Fê, eu quero entrar no jogador caro no treinamento no aplicativo eu vou aprender a pegar mulher muito até eu, o exemplo da indução da indução que essa técnica que eu passei é só a ponta do iceberg mas mano não é o principal mas, não mas, é para mim mas, mas mas assim sabe o que eu penso eu penso assim e se for o principal tá ligado o que eu penso é tipo Total. Não, não, eu entendo se, o que você tá falando. o cara falando. quer falar assim, mano, eu quero pegar a mulher, tá ligado? Por isso que eu atendo esse público Eu também. quero fazer academia pra pegar a mulher. Isso, perfeito. Não, é o que eu indico no meu canal, tá ligado? Perfeito. O que eu indico no meu canal são outras coisas. Se o cara quiser ah, eu falo caralho, malhar mano. pra ah, pegar não, não. a mulher... Ah, ah, o porra. conteúdo tá aqui, ó. O conteúdo tá aqui, ó. Problema do Faz o um que você quiser com ele, mano. Eu quero pegar a mulher ah, pra caralho. Eu, não, eu, não eu quero namorar, que... eu quero casar. Bom... Foda-se. Tem um cara ah, que... que é meu aluno que é seu aluno também. Ele tá no Jogador Caro. E... Ele falou, tipo, sobre esse negócio de inteligência social e tal, ele, é, o que ele, ele, é o que ele aprende, mas ele usa pra pegar mulher. Não, então claro. que eu, assim, eu... é uma habilidade que tá aqui. Hum. Eu, eu, opinião, eu tenho a minha opinião, eu tenho o meu estilo, eu tenho o meu modelo, que eu chego pros caras e eu falo, tipo assim, ó, eu prefiro assim, e o que eu falo no meu canal é dessa forma que eu acho melhor, eu acho mais legal, mas menos assim menos dor de cabeça etc mais confortável mas se você quer fazer de outro jeito se você quer fazer comprar um curso de sedução para seduzir você quer ir na academia para você só pegar mulher meu projeto de vida é pegar mulher gostosa treinar e ficar é. dinheiro top foda-se Foda é teu estilo Caramba, cara eu vou dar um exemplo perfeito para vocês saber, se liga f eu quero entrar no jogador caro ou eu quero aprender sedução porque eu quero vender mais no meu trabalho Nada contra isso. Ótimo. O cara quer evoluir na vida e ganhar mais dinheiro. Uhum. Todo homem tem que fazer isso. Show. Cara, seja muito bem-vindo. Eu vou te ensinar várias técnicas que você vai entender que muita técnica, que às vezes eu falo para mulher, você pode usar até no seu trabalho para vender mais. E vai ter vezes que eu vou fazer específico para venda. Como é no jogador caro, persuasão venda também tem lá. Uhum. Beleza. Aí o cara tá no, no trabalho dele. Porra, eu acabei de assistir uma aula sobre vendas no jogador caro. Então eu tô agora no meu trabalho e, porra, o cara teve um dia incrível. Vendeu Monster pra caralho. Bateu a meta de monster. O cara tá, mano, afiado. Porque quando você vende, até o vendedor, ou até ah, o cara que pega, ele, quanto mais você é. vende, mais. Quanto mais sim você conquista, mais sua comunicação vai. A sua confiança vai ficando elevada, vai ficando elevada Então é um o valor, cara tá vai... fudido. Ele bateu a meta de venda de monster. Aí o cara, o chefe dele, fala assim: parabéns, batemos a meta. Hoje tem happy hour no rolê. Você acha que esse cara vai no rolê e não vai pegar ninguém? Esse cara vai arregaçar no rolê, você Miguel. Com certeza. Eu acho que. Tá. Eu acho, que Esse cara eu acho que ajuda. vai eu acho que ajuda, mas acho que a frame é diferente. Eu é, acho que... Então, mas aí que tá. Se o cara ele tá nessa frequência, para ele mudar o frame de que ele está falando com uma mulher, o processo de venda é igual. Entendi. Entendeu? São ferramentas que dá para utilizar sim, dá para utilizar. Essa é a minha visão. Se o cara ele tá afiado ali, ele usou isso aqui pra vender, ele pegou meu conteúdo pra vender, quando ele for pra mulher, ele vai falar: "Caralho! Isso aqui é um processo parecido. Eu sei fazer isso." óbvio que aí eu trabalho os outros pontos, que é energia masculina, energia sexual, não o cara, tem razão, afeta entendeu? Sim, sim. O cara fica com a mente, sabe? Bem trabalhada, para ele entender que, porra, é uma chavinha que eu viro, não tem diferença. Se eu boto diferença, eu boto no pedestal, se eu boto no pedestal, eu não pego ninguém. Tem uma coisa é que, o que gera realmente às vezes um, uma uma espécie de debate hum. entre sedução e red pill, é sobre, por exemplo, o que vem primeiro, tá ligado? Como assim? <laughs> Legal. É o que vem Ô, primeiro. Ah, se vem a sedução <laughs> ou a Red Bull? É, tipo, vamos pensar o seguinte: Vocês concordam que hoje, pra um cara ele ter sucesso com o sexo oposto, ele tem que ter VSM e jogo dominado? Concordo? Concordo. Tem que dominar o game, tem que ter VSM pra. Concordo 100%. Para O que vem primeiro? VSM ou. É, eu acho que é essa jogo? pergunta é um pouco. <laughs> Sem sentido. E eu vou te explicar o porquê. Aí eu quero saber a visão de não, vocês. Vamos também. debater. Tá. É... Vamos lá. VSM e game. eu falo porque teve essa pergunta na caixinha. Eu acho que o cara ele começa a ver, tipo assim, o cara vê o conteúdo do Sedutor do Afro. Aí ele vê o meu. Aí ele fala: caralho, Fê, o gato tá falando que VSM é a chave. E o Fê fala que VSM é importante. Eu ensino VSM no jogador caro. Inclusive, a última live foi de, de VSM. Mas o Fê fala muito sobre lábia. Que lábia é importante pra vida. Certo. E aí? Qual que eu estudo primeiro? Cara, o ponto é. VSM não tem que ser uma coisa que o homem tem que trabalhar por mulher. Para mim, VSM tem que ser trabalhada durante toda a nossa vida. Eu trabalho o meu VSM desde que eu comecei a mudar minha mentalidade de falar, eu quero mudar. Desde que eu era magrelo, desde o meu fracasso, desde a minha traição, desde o meu relacionamento frustrado nos 16 anos, que eu entrei e pisei numa academia, eu falei, foda-se, vou ficar bonito e vou ficar gostoso nessa porra. Vou certo, trabalhar os pilares porque eu quero. No começo foi por mulher, certo, certo. vou me vingar, mas depois eu comecei a me apaixonar. Não, é eu assim. olhei no espelho e falei, porra, do caralho, eu não quero nunca mais parar isso. É isso então, não pra, é pra mim, o VSM depois, tem sim. que ser para sempre. É do Assim que você percebe que tem que melhorar, você não tem que parar mais. Correto. Agora, a lábia é pra tua vida, não só pra mulher, mas pra você ter mais oportunidade, mais amigos, mais amigos é oportunidade, oportunidade é conexão e dinheiro. Então, é, isso é o que eu acredito, que deve andar junto. Não tem que ter essa separação, se é burrice, você é batalhar, qualquer mais deixa, do... eu deixa eu reformular minha pergunta, então, porque. É. Deixa, deixa eu fazer um Faz, fazer fazer comentário. Um, um comentário. O primeiro, o que ele falou sobre Red Pill e sedução, o que, que acontece? É tipo assim. Esse assunto sobre a natureza feminina, o profano feminino, a natureza masculina, a sexualidade é uma coisa que já é falada há muito tempo já. O que eu posso trazer de mais recente, que até pode fazer um tempo, Estervilar, por exemplo, falava, mas nunca não usava o termo Uhum. pill essas coisas, né? Patrício Oneil também falava, outros caras, vários caras falavam sobre natureza feminina, game. O Patrício Oneil, se você ver os vídeos dele de, de games, pô, é do caralho, o cara é muito forte. É monstro. É monstro. E nem não existia termo Red pill, não usava alfa porra nenhuma. Porque aí... até porque, até deixando claro aí pra todo mundo, Red Pill é um termo novo. E tinha veio Matrix. do Matrix ainda, Não cara. Não tinha é, Matrix do, em é Matrix. 1970. É, cacete. Então, entenda, né? É, aqui, deixa eu ver. É. É. Matrix, Acho meu, que é 97. 97. E aí, o que acontece? Da, até onde eu sei... Não, 2000 e... 2001. 2000 e... 2000. Aqui, tá. aqui, 99. É 2000. 99 e 2000. Nossa. Nossa 2000? Quase. É. E aí, é... até onde eu sei, a questão da Redpill, o termo começou a ser utilizado, aparentemente, num fórum do Reddit. Que era uma coisa meio que dos Pua que eles falavam ali e a galera se reunia e discutia esse assunto. Aparentemente foi meio que o Pua que utilizou como análise. Como Só como analogia. um conceito e uma analogia falando a grande verdade e o mundinho que você vive e acha que é realidade. É, certo? é, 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 é comparado com o filme do Matrix. Agora, quem popularizou o termo, aí foi o Rolo Tomás que popularizou. Que Concordo. deixou o negócio grandão e tal, é. tanto que ele é chamado de O pai da rede, gente... mas não tem pai. Porque é um negócio que você não consegue achar a fonte originária certa, precisa, né? Total. Mas a história a história é mais ou menos essa, entendeu? De como que vem o termo. Mas sobre esse negócio de mulher e natureza já falavam a Esther Vilar, o patrocínio já falava. Uh -huh. então... Sim. Mas Voltando... é algo novo. Né? Não, é <laughs> só algo pra novo. deixar claro. Uh -huh. Eu só ia falar que, por exemplo, olha. É, o cara eu... varia de cara para cara, na minha opinião. Porque se o cara. Dependendo do cara. É óbvio que tem cara que é alto, que é bonito, que só falta chegar, uhum. que o cara precisa entender que numbers game, que o importante é o cara saber dominar a comunicação, entendeu? Uh, ele tem que aprender essas coisas. Quando isso, falta para ele. Entendeu? Uhum. E tem para outros caras que o que ele deve aprender primeiro é tipo: o que ele precisa melhorar, entendeu? Ao invés de ficar buzinando na orelha da menina, coisas, a menina vai olhar pra ele e falar assim, pô, esse cara não quero. Ele precisa melhorar? Esse tipo de coisa. Coisa Legal. como o físico, coisa como Legal. o estilo, coisa como de repente o lugar onde ele vai. Que tipo é. de, de rolê ele gosta de ir? Entendeu? Gostei. Qual que é a vibe dele? Ele gosta de bagulho de, de trap. Ele vai colar no pagode? Não. Pode querer. Então é tipo esse tipo de coisa. Então, eu acho que depende do cara, entendeu? Uhum. O cara precisa ter os dois. Eu concordo que tem que ter os dois. Mas ele. Dependendo do cara, ele pode querer melhorar. A questão da comunicação, seu ganho de jogo social e tudo mais. Uhum. Tem, dependendo do cara, ele vai ter que melhorar primeiro, se eu entendeu? Legal, gostei do que você falou, Júnior. É muito importante a gente entender também, e eu acho que vai muito do cara ser ciente da própria realidade. Você não concorda? Porque assim, é aquilo que você falou: se um sub-five da vida chega para mim e fala, Fê, eu quero fazer o seu treinamento, eu vou arregaçar na balada assim que eu aprender lábia. Olha, eu não posso te prometer isso porque eu não sei o seu contexto, não sei como você é e o que que é arregaçar para você. E eu não sei o nível que você tá, entendeu? Então, por isso que eu falo, tem muita gente que tem raiva também do por por causa dessas grandes promessas de conquistar qualquer mulher. Isso é uma coisa que eu deixo claro no treinamento. Sempre, sempre, sempre. Cada caso é um caso, você tem o seu sucesso, que é uma coisa a que a eu gente já pode disse. Falar sobre seu isso. sucesso é muito pessoal, entende? Agora sim. Óbvio que por isso que eu faço isso. É uma coisa que eu faço até no meu pessoal. Eu ensino sedução, isso é o que eu amo, é o que eu sou apaixonado. Só que, por outro lado, quando o cara começa a me acompanhar, ele vai no meu Instagram e eu tô fazendo o desafio 90 dias. Onde eu medito, leio, alongo, me alongo, faço vácuo para melhorar a linha de abdômen e treino todo santo dia pesado. Faço cardio, faço boxe. Então, tipo, eu, eu mostro pro cara que, porra, o Fê, ele tá me ensinando láber tá me ensinando conversa, mas ele tá me motivando a melhorar isso aqui que é necessário então assim eu, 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 eu falo que é o meu é o guarda-chuva meu guarda-chuva é acepção conversa lábia, comunicação certo. e embaixo vem as coisas que eu trabalho para minha vida e julgo importante como estética como shape como lookismo tá ligado como você trabalha teu rosto ou as coisas que você tem controle uhum. sacou o que eu não gosto Júnior e até queria soltar essa pauta também é você falar pro cara que ele está Preso a um rótulo e falar para ele que ele não pode melhorar. O que é absurdo, porque a maioria das coisas, até de questão genética do VSM, você pode mudar. Tem coisa que não. Sim. Formato de músculo, estrutura, estatura, tem coisa que você não pode mudar. Sim. Mas se você se alongar, se você, porra, trabalhar, você pode potencializar o que você já tem. Uhum. Nenhum cara que eu conheço que ralou tem gente que não nasceu para ter uma genética boa pra academia, tá? Isso é um fato academia, eu falo que é um esporte meio cruel. Tem gente que tem genética, tem gente que não tem. Só que não significa que o cara que não tem, não pode ter um shape. Ele nunca vai chegar no Olympia, vai ter um shape de atleta, um shape perfeito, estético, bonito. Não, Sim. mas pode ser que ele tenha um shape saudável, que a mulher olha e fala, pô, esse cara tem vigor, esse cara é saudável. O que é necessário pro contexto dele. E acabou. É... Ficou? Mas é isso mesmo. O, o que eu vejo, assim, cara, de um modo geral, sobre essa questão do VSM, né? É assim, é muito fundamentado, essa é uma verdade, que é, pra, é, é por mulher. É, como foi no seu caso, por exemplo, é normalmente assim, né? O cara, ele vai para academia porque ele quer pegar mulher ou porque ele se deu mal, quer se vingar uhum. e assim por diante. Então, o VSM é muito associado a você investir em si mesmo para pegar a mulher. Aí tem a questão do efeito colateral, que é o que eu falo. Que até fiz um vídeo que eu não subi, mas que eu digo isso. O VSM, ele é um coping que não é coping. Aí não sei se você conhece, conhece o termo coping. Que é o seguinte... Coping. Porque assim, o que que acontece? Mesmo se você fizer para pegar a mulher, vamos supor, que o cara faz... Que isso é uma parada que a comunidade critica muito. Que eles são contra. Aumentar o VSM pra pegar a mulher. Fazer alguma coisa com o intuito de gadar. De é gadar. isso, é isso eles Aumentar o VSM é coisa de gado e é, é uma é, corrida é, de ratos. É, tá... É, tá. Até um cara comentou hoje no meu canal, e falou assim, você tá favorecendo o sistema ginocêntrico. Você tá se encaixando a padrões do sistema ginocêntrico. Meu Deus. E aí que acontece? Beleza tudo bem o cara fez o bagulho para pegar a mulher não deu certo foi um coping não deu certo não pegou a mulher e não mudou porra nenhuma aí a black já vai vai ter um argumento sobre isso de que é, o academia a academia não resolve porra nenhuma ah não resolve porra nenhuma é Entendi. dependendo se você não for shed se você não for tal ah, coisa tá, tá, resolve ele, porra não... nenhuma exato se é, se é de ince não muda nada Puta, que excelente essa você não, ideologia hein, você hein, pode rapaziada pode se matar de treinar que você não vai sair dependendo do caso Sub só five, você não vai sair você pode se matar de treinar olha o que essa ideologia fala você pode se matar de treinar que você não vai sair do lugar. Você não vai sair da zona de rejeição. Você foi vai. 25. Mas o se curto. Curto. Mas, vamos, mas, vamos verdade, mas vamos falar a verdade. Mas vamos falar a verdade. Isso daí quem diz é quem não conhece a black pill como um todo. Quem não conhece a realidade. Porque nenhum produtor de conteúdo, eu fui atrás, eu vi o Witch assisti o Witch pra para caralho, assisti o Tails falando que é o black da black mesmo lá, o mais pesado de todos, fala sobre Ai, gente, várias não. paradas pesadas. Nenhum deles fala que, mano, para você tipo é game over, tá ligado? Você nunca vai sair das zona de rejeição das zona Witch Effles? Não, não, então, fala. não. Mas esse o, cara... o Witch Effles, ele pega o exemplo de um não. cara, inclusive, que é feio de rosto, e é shapeado pra caralho. Ele fala: Esse maluco aqui é um incel, ele não vai deixar de ser incel céu mesmo com o luxo maximizado. Ele fala: Esse cara, pô. Isso ele, então acho... ele põe a foto de um cara feio, de mesmo. verdade. Barbudo, esquisito pra caralho, shapeado. O cara tem um shape da hora. Isso eu acho um absurdo. Aí ele Também. fala isso? Ele fala esse maluco? Isso eu não vi. Eu tem, vi ele. ele eu, fala, eu, eu, sou, tem sou, aquele sobre. clássico dele esse que é o. Tem um clássico dele que é o Shed Sempre Ganha. Aí não tem como discordar mas o de que mano para vocês manlet ele fala o cara que é muito baixinho também pode treinar mano pra inclusive ele fala que o manlet vai piorar se o cara treinar porque o cara vai ficar com o aspecto que ele é baixo largo vai ficar larga, muito encachado. largo hum. é, vai ficar parecendo uma porpeta não entendeu? sim sim então mas o mas, por exemplo, ele, esse cara, esse cara o, o Mullet, por exemplo, você pega o cara que tem, sei lá, 150 metro Tipo 50? isso, por aí. Cinquenta é anão, não é? Ah, a gente tá falando de, de cara... Não, acho que não, não é, é, é Abaixo de um metro Abaixo de um metro é anão? Como que é anão? Não sei. É, acho que é 120 e hein? Acho que é por aí, cara. Um e vinte? não é vinte? É é... é, é Mano, é só ele catar uma anã, velho. É, é, é. O manão, é, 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 é <laughs> mas o anão que pega mulher também, é normal. É, tipo, aí vai falar bagulho de atração, menos piada, tá ligado? Não é normal. Mas... Tem como, ideia. velho, tem como. Ah, o cara é muito feio, muito feio. Tem esse detalhe também, porque a Black... É o um Incel Distance, tá ligado? Oh, é isso, eu tô... isso eu é o tenho... Ou o cara também tem que entender que ele pode mudar a geografia dele, porque muitos canais também falam sobre isso, de mudar a geografia, tá ligado? É. Eu, eu, mano, eu, eu vi o... Qual que mudar. é o país lá, mano, que as ah, loiras ah, europeia ricaça, vão lá catar os negão lá, que os cara joga bola com coco, porque que não é um tem... Isso aí eu vi no Patrício Neu falando, que as que as, cougar, as Milf estavam indo pra, pra um dos países. É um lá, país lá, velho. Para querer os caras. Ah, cara, eu nunca. Olha, de verdade. Eu eu, esse negócio até de geografia, que eu sei que tem uns caras que se apegam nisso. É. Nossa, mano, isso nunca, tipo, passou pela minha cabeça. Você Todo lugar ponto... que eu vou tá suave, Você resultado, falou caralho. Eu, é. eu curto essas paradas, uhum. rótulo, esses nomes, mas eu não curto, minha, eu não me apego. Boa. Geografia, esse negócio eu acho interessante pra caralho. É, não, é tipo. legal. É legal. Mas, eu, mas eu não me apego a essas Perfeito. Coisas. É, eu, eu, me, gosto. eu gosto de estudar. Eu, eu sou, sou um estudioso do negócio. Eu sei. Eu, eu sou é. flexível na bagagem. Mas é. no. De, não, pra mim eu vou ter que. Agora eu vou fazer igual os caras estão fazendo lá que é ir pro país lá da Tailândia. Porque lá é mais certeza de eu encontrar uma mulher que vai gostar do meu biotipo, que vai ser fiel, porque lá o país é assim, assim, assado. Tem gente mas, que tá fazendo isso. Cara, isso não é um eu papo faço, eu faço, eu faço muito bizarro pra vocês? Isso é normal para vocês? Eu juro, sinceridade, eu não, não julgo. Isso é... Porque para mim é muito bizarro. Tipo, é muito bizarro, porque um cara para mim... Eu acho normal, tá ligado? O, mas é um bagulho que eu acho exagerado. Mas um cara para mim chegar nesse nível de analisar geograficamente, ele já desistiu dele. Tipo, ele já desistiu. Ele falou, foda-se, eu não tenho resultado nenhum. Mas você não às vezes o cara tem, Às vezes o cara tem possibilidade. Mano, mas aí que tá. Eu acho que o cara, a salvação desse cara, eu sempre vou, vou jogar pro meu time, né? Mas eu, eu acredito muito nisso, cara, fielmente. Porque eu uso muito a comparação de mim, assim, sabe? Porque, tá, desde, desde criança, desde menor, eu sempre, eu nunca tive problema nenhum, né? Então eu tinha um cabelinho, o Então eu sempre tive uma aparência legal. E isso me ajudou muito, isso é um uhum. fato, tá? Até quando eu não sabia nada de sedução, sempre atraí olhar e, e, cara, tinha resultado. Quando certo. eu comecei a botar o shape, cara, mais ainda. Então, hoje é uma coisa surreal, porque misturou shape, uma aparência legal, bem cuidado, onde o cara tem uma comunicação, uma confiança, e acaba que é, é ridículo de fácil. Mas você não acha que se o cara ele desiste da parada? Ele está literalmente falando: não tem nada que eu possa melhorar para eu ter resultado, sendo que ele não investiu no básico que é uma boa comunicação, porque se às vezes ele tem uma boa comunicação, ele consegue converter ali, pelo menos, uma, ele, ele vai conseguir aquilo que a gente conversou, ele tem o um resultado zero. Ele não vai chegar no resultado de um cara fudidão e o caralho. Não, não vai. Ele tem que ser consciente do resultado do sucesso dele. Mas você não acredita que ele vai ter um resultado que ele já não tem? Se ele aprende uma habilidade em que ele desistiu de aprender uhum. essa habilidade, porque para ele eu me apeguei nesses rótulos, nessa merda que essa ideologia bosta me passa. É tem um detalhe aí no meio, não é bem assim. Não ah, é bem assim Pedro Nobre. Explica, Júnior. Por exemplo, vamos dar um passo para trás, vamos observar alguns dados de alguns países. Por exemplo, lá na Suíça, Certo. A Suíça é um país onde, estatisticamente, as mulheres são maioria, uhum. ganham mais que os homens, uhum. e, e lá tem muito turista, vai muito cara gringo de lá. Então, os homens daquele lugar eles estão com dificuldades em arrumar parceiras de longo prazo. Olha, até um, um complemento que você falou, lembra que eu tava falando que eu viajei pra Suíça por causa da minha uhum. tia e tal, não sei o quê? Eu era ridículo. O tanto que eu atraí olhares por ser moreninho, por ter um olho, uma selha preta, cabelo preto, diferente dos europeus, que era branquinho, meio, sabe, um flat, uma, uma comunicação flat e uma aparência meio, sabe, sei lá, cara, branco demais, apagado. Sim. E quando chegou um moreninho ali, pá, cara, era bizarro. O quanto que era diferente. A minha aparência dos caras e o quanto que a mulher achava aquilo instigante. Tipo, é muito diferente. Tem é esse fator, porque. É sabe por quê? Louco. Você é escasso. Total. Entendeu? E a escassez tem valor naquele lugar. É legal, cara. Entendeu? E a mesma coisa acontece. Se um. um pega um suíço de 1,90m cola coloque igual aconteceu na Copa. É né? <laughs> você é sub-five aqui, Você não é sub-five, você só tá no país errado. Ah, você tá no país errado. <laughs> <Boa>. Entendeu? <laughs> Ô, rapidão, posso mijar, rapaziada? Pode, pode. pode. Vai lá, Toda a escola manda aqui, bala. Eu vou, fazer, eu vou fazer, só finalizar o meu comentário que eu tava dizendo pra, pra galera, que, uhum. é, que é o seguinte: é, até essa questão que a gente tava comentando sobre a geografia, eu acho que é mais um negócio de comentários, tá ligado? Eu acho que é mais um, não é Os caras que falam sobre isso, eles dão um exemplo, os caras não querem nem sair. É, então, os é caras não querem sair. É só, os caras curtem trocar ideia mesmo, e, e, e colocar hipóteses, e, e é, visualizar, assim, como é que seria no pensamento, mas os caras não vai, não, eu vou sair do Brasil pra me casar e o caralho, não. É só trocação de ideia. Agora, a questão do VSM, como eu tava dizendo, é o que eu falei, né? O cara, ele faz para pegar a mulher e não dá certo. Hum. Esse é o primeiro ponto, que esse cara foi iludido. A minha opinião é a seguinte sobre isso. Eu sou contra justamente você falar pro cara que ele pode conseguir o que ele quiser, que eu até falei isso no vídeo, provavelmente ele não vai conseguir mulher muito linda, space, é mas... nota 7, nota 8, não vai, você tem, tem que ser muito diferenciado para você conseguir. Vai melhorar? Vai. Mas assim, a questão é a seguinte: independente dele ter conseguido ou não, ele vai ter o bolo para ele, que é o que eu digo. Ele fez. Vamos supor, o cara ali meteu 5% de gordura por causa de mulher, ele fala seis idiomas porque ele quer pegar a mulher, ele virou um puta do empresário, ele trabalha 16 horas por dia. Porque ele quer pegar a mulher. Ganha dinheiro pra caralho porque ele quer pegar a mulher. Ele não consegue pegar a mulher. Mas olha tudo que ele tem ainda, tá ligado? Que ele conseguiu. Então, por isso que eu disse que é um coping que não é coping. Certo? O segundo fator que dizem, que a gente pode até ver quando ele voltar, é a questão do... Que você tá alimentando o sistema. Você tá alimentando a roda... Putz, esse argumento é fraco, hein, velho? Então, eu acho também. Porque assim, eu vou explicar. Tá alimentando a roda porque você tá se encaixando em... num padrão ginocêntrico. Você tem que ter dinheiro... As mulheres só vão subir na régua, até bom o Fê voltar sobre isso. Então, o que eu tava falando sobre o VSM, né? Que tem a questão do cara que ele vai lá, ele aprende seis idiomas, porque ele quer pegar a mulher. Uh -huh. 5% de BF, shapeado, dinheiro para caralho, porque ele quer pegar mulher. Esse, esse é o objetivo dele, ele tá fazendo tudo isso. Uh -huh. Ele faz isso, ele não tem o resultado esperado que ele achou que ele ia ter, fazendo isso daí, aumentando o VSM. Mas é o que eu digo, por isso que é um coping que não é coping. Mesmo assim, ele ficou com seis idiomas, com dinheiro para caralho, shapeado, que ele vai ter para ele. Não pegou mulher, mas ele tem aquilo pra ele desfrutar. Ele tem o bolo inteiro. Ele não tem a cereja do bolo. E aí você não concorda também que ele não pegou mulher porque o VSM, se não andar junto com a lab e com a conversa, não funciona de porra nenhuma? Tem esse fator também. É, depende do... Se o cara tiver um VSM muito alto, funciona. Quem é aquele maluco do Porsche na balada? Tá isso, eu entendo. Você viu esse, esse vídeo? Mas, não, nunca vi. Você não viu? Mas o que, eu, o, que eu, o que eu chego na conclusão é: eu já vi, já falei, já vi uns caras absurdos de lindo levar um cacete ou levar uns fora absurdo também, de umas mulheres do mesmo nível, de valor, que a gente já conversou sobre isso. Porque o Papa é uma bosta, o cara é extremamente arrogante, nojento. aí ele vai ficar com aquela mulher que não se vê com tanto valor que ele. Concordo, então concordo. Eu acredito que o chad lá, o fudido, ele vai pegar aquela que chega nele, né? Tem aquela isso bem, que se tem a percepção de valor menor do que a dele. Só que a que tem a percepção de valor igual a dele, se ele falar uma bosta, acabou. Acabou. O tchau, negócio é mais é burocrático. É mais isso. É. A lábia pra mulher conta. Mas, Mas tem. Então... Eu só ia falar assim: tem um detalhe também disso daí que o Miguel falou do exemplo do, do Porsche, né? Você viu que esse eu, vídeo, né? Que o cara não falou é uma palavra. Esse, ah, Esse ele não falou vídeo. uma palavra. Ah, mas isso eu acredito, eu tem. Até que... com a moto. Eu tenho uma moto. Eu tô de capacete, caralho. Tem umas meninas aqui, olha. Só, só pelo bracinho na moto e eu com uma moto vermelha fodida, eu Esse chamo é uma... atenção pra caralho. É absurdo. Esse cara acho que ele é motorista, se eu não me engano, ele é funcionário dos caras dono da Porsche. Uh -huh. E ele é bem tiozão, assim, tá ligado? Barrigudinho, tiozão de boteco. Careca! Bonezinho. Careca! É, Careca! Exatamente. Subi Um bonezinho assim na balada. Aí ele tá lá e os cara tipo, fala que o Porsche é dele, ele chega e tal. E ele fica com umas puta mina gostosa e gata só porque... Por causa do Porsche. Só por causa do Porsche. Sem falar nada, só mulher, sem falar meu nada. Porsche. Mas aí que tá. Que tipo de mulher é essa, Quer dizer, né? Os caras falaram também. por ele, tá ligado? Os caras, tipo, apresentou a mina, falou, isso aqui é meu amigo, ele é o dono do Porsche, não sei o que e tal. Aí ele tava tá mostrando a mina É, um eu concordo. Mas é um bagulho assim, uma exceção que... Aí, por exemplo, aí eu, ato, eu acho que a gente entra também naquela parada de quando você trabalha o seu VSM, o VSM é uma coisa que eu acho muito importante também, não sei se vocês concordam, é que você... Além de ter que trabalhar a sua personalidade e ter bons valores, que é uma coisa até que. Ô, esse corte viralizou, meu aqui, viu? O. É. Mulher de amigo para mim é homem, cara. Nossa, a gente falou tanta coisa aqui. Esse, esse, aí, esse, daí não, esse daí eu não sei se foi o que viralizou mais. Teve um que eu vi é, essa semana. Muito. Tava em primeiro lugar já, de todos os cortes que você é? fez Isso. O que fazer pra. É, mulher gosta de duas coisas. Você dá dois exemplos. É. Ah, enfim. Mas esse eu lembro que, que foi muito específico. O cara é que ele, ele precisa ter valor na vida dele. Porque, por exemplo, eu tô com a minha moto de capacete. Eu sei que a mulher nem viu minha cara, tá ligado? Ela só viu o shape na moto, vermelha, bonita. E eu ali, pá, eu olhando, foi exatamente assim. Eu tava, parei no semáforo, a mulher tava com, de carro com a amiga dela e começou a brincar comigo. Tipo, começou a, a brincar, então, causar. E eu olhei assim, tipo, sorri, mas não dei bola. tava de capacete, nem dá pra ver minha expressão. E aí, eu virei. Aí ela veio atrás com o carro. E no próximo semáforo, ela pediu meu telefone. Certo. E aí eu passei, tá ligado? A época que eu tava solteiro. E aí depois eu fiquei pensando: cara, por que eu tava em jurerê? Por que que eu vou querer me relacionar com uma mulher dessa que nem ouviu meu papo e nem viu meu rosto? Ela só teve o contexto do shape da moto. O que, que essa mulher tá interessada? Aí entra a minha habilidade e de leitura, luz. aí entra meu valor e eu falar, porra, propostas como essa eu recebo sempre, mas eu gosto de selecionar, eu não vou jamais me relacionar com uma mulher dessa. Porque eu sei que se eu me relacionar com uma mulher dessa por carência e escassez, eu sei que essa mulher vai foder com a minha vida futuramente. Provavelmente. Ela vai, vai usar contra você. Você entende? Nesse caso. Então é muito importante que isso aconteça. Vou dar um outro exemplo para vocês. Fui no. Tinha acabado de cortar o cabelo. Porra, tava bonitão e tava, porra. Com autoconfiança, sabe quando você sai do, do, do... barco? Desculpa, Miguel. É é. <laughs> Não, mas deu assim. Ficou assim. Quando eu rasgo a cabeça, eu fico assim também, cara. É, é, é a sensação. O meu cresce, depois. Quando eu você rasgo, muda. É. Você muda alguma coisa ali. E, porra, tava autoconfiante pra caralho. Aí eu fui no shopping, cara, e eu entrei na Labela Máfia, que é uma loja, e a moça, ela me olhou, já comentou com a gerente, aí ela foi me atender. Aí ela já começou, ô moço, me ajuda a colocar a roupa lá em cima? Eu peguei, ajuda, pá, sei o quê. E nem era ela que tava me atendendo. Então era outra vendedora, super simpática, super solista e tal. E enquanto a moça me vendia e falava comigo, ela tava de. Ah, você precisa de alguma coisa? Você quer provar? Pode provar, à vontade. Se quiser deixar aberto, não tem problema. E a gerente, chegou ao ponto da gerente virar para ela e falar. Olha, para, já deu. Tipo, já deu. E eu levando na brincadeira e tal, suave. Não deu, não, não deu ainda. Tava querendo. E aí, tipo assim, aí eu me pego naquela coisa. Propostas como essa, quando você tá com um bom VSM, quando você tá com uma boa autoconfiança, com uma postura legal, exalando essa energia da hora, você vai receber olhar, você vai receber a proposta o dia inteiro quando você sair. Só que vai de você selecionar a mulher certa para você. Eu. Particularmente, Miguel, eu sou igual blogueirinha verificada que eu brinco com meus seguidores. Quando a mulher ela demonstra interesse absurdo por mim, eu broxo, pai. Eu não vou. Ai, que... Eu não gosto. Eu, eu, tem, eu sou essas tem... eu gosto Eu sou muito nojento com mulher, cara. Então eu gosto daquela mulher que olha para mim e fala: quem que é você? Eu amo, cara. Não, não entrega. Quem que mais. é você? Caraca, ele tá Quem igual é a Modernet, então. E a Modernet fala. Fala a mesma coisa. Acaba Qual que é a história? Ai, comigo. o cara fala. O, o cara, eu é olho pro cara. cara, cara despreza, e aí o gosto. cara fala assim, nossa, você é tão legal, você não sei o que. Você... Ele começa a me elogiar, cara, eu brocho. broxo. Agora o cara que, tipo, me dá vácuo, que me ignora, que, tipo, quer saber. Não, qualquer, não vai sair você dando vácuo nas minhas. É, é, vai, tá claro. vai você é, dar vaca nas minhas, se ela vai nada. atrás. Vai nada. Não Agora, quando, quando ela tá acostumada a receber esse tipo de validação, ela quer justamente o contrário. Uhum. Por causa porque, do tem, ficar tem, 6. porque perde a graça Você começa a entender é, a dinâmica é, é de 6, é de graça. Né, de Eu estou tendo opções Eu não estou desesperado Eu estou na famosa abundância E eu vou selecionar quem eu quero E começa a perder a graça, esse excesso de estímulo Eu sei que eu sou da... Eu sei que eu tô top Show! Eu não preciso que você me fale Eu tenho um espelho em casa É a mesma coisa que eu falo da mulher bonita A mulher tem espelho em casa, ela sabe que ela é bonita Você não precisa ficar no às ouvido vezes, dela não. falando, caralho sabe, ah, Você é. entende? Sim, não. Sim. que Às vezes não, por quê, Miguel? Ah, ah, Peraí, que... tem um, um monster? Tem, tem. Peraí. Na geladeira eu pego, eu pego. Valeu, Miguel. Vai, Miguel, me dê seu ponto, que eu adoro Cara, os seus pontos. É, é foda, mulher é foda. Que mandou a clássica, Cara. mulher é foda. Ô, galera, deixa o like aí na live aí, enquanto deixa isso gente. Deixa o like, aí, rapaziada. É Quantas pessoas estão tá assistindo a minha live? 279. Mel, vamos, ó, vamos aumentar vamos esse vamos like aumentar, aí, vamos. galera. Vamos, Like pra caralho, comenta pra caralho pro YouTube entender. Manda o um superchat aí, que a gente vai daqui super a shed. pouco ah. começar é, a bem. ler vocês aí. Não, mas isso aqui é assim, cara. Ela acorda de manhã, ela se acha linda. dá. O passarinho faz... Bem-te-vi! Ela não se acha mais, se acha feia agora. São fases. Mas então, assim, isso acontece mesmo. Tem muita mulher que é bonita que não tem muita autoestima, precisa chamar muita atenção, precisa se vestir ah, muito. Ah, eu esporte, concordo, assim. eu acontece. concordo. Não, mas aí que tá, ela, ela só explora mais ela ter essa validação a é a, mulher caren... é a confirmação é a mulher carente que precisa dessa confirmação sempre, Exato. só que ela olha no espelho ela sabe que ela é diferenciada das outras, Sei, ela não é cega Entende? Sim. Esse é o ponto. Só que, óbvio, se a gente entra em variação de hormônio, que a mulher tem muito, ela vai ter fase e fase. E ó. também, tipo, beleza, ela é mais bonita que a menina que ela sabe que tá derrubada. Mas é. e a, a outra ali que acabou de chegar? Ah, não. Aí, mas, aí ela então, vai sentir. Aí ela, puta, eu não sou mais a, a mais top do lugar, tá ligado? Aí, aí, ela, aí ela, ela começa mal, a... Mus... Ela começa... Ou não, ou ela cresce, ela tenta fazer, usar outros artifícios pra ela... Mais que essa mulher, ou se igualar, não então, mas não é? a mulher que não tem essa autoconfiança, né? Ah, entendi. Que... mas é, deixa eu falar, né? Sei lá. Ela já foi. Tem uma mulher que, tipo, assim, não sei quem deu esse exemplo eu acho que foi nerd é sedutor que falou. Que é tipo, às vezes a menina ela... lá no passado ela não era tipo a bonitinha do colégio, tá ligado? Ah, e hoje grata. ela é e aí, hoje ela meio que lembra daquela época toda vez que isso acontece de tipo, de chegar uma menina tão bonita ou mais do que ela. Da... Aí ela fica meio Gatilho, né? é, e ela ah, fica meio brochada. É, broxada. é Aí ela fica com os carinhas que, que ela acha que tipo, que é mais, mais do nível dela e às vezes o cara hum. ele tá baixo. Mas ela acha, ela acha, que o cara de repente tá no nível dela porque ela não se vê tão bonita. Sim. Aí é, é a percepção de vir. valor, né, que a gente entra até que o homem tem esse problema, né? Tem, também. tem. Eu acho que o homem é mais ainda do que a mulher. Véio. Muito mais porque a gente foi forjado na dor. O homem é 97%, se acha bonito no Brasil, pô. Ah, que loucura é isso, né, cara? Esse dado é um dado mesmo? É. Eu, vi, eu não vi a pesquisa, eu ouvi falar, porque muita gente falou sobre, mas eu não fui lá e pesquisei <laughs> por a mim. Pesquisas apontam. Eu acho que o homem, ele tem essa parada dele não querer assumir alguma coisa. É difícil o homem assumir alguma insegurança, né? Dificilmente. Se você pergunta pra um homem e fala, você se acha bonito? Ele vai falar, lógico, cara, tem é minha beleza. Sabe, ele começa... Não, ele não vai nunca falar... Nunca passei fome. Ele não vai falar, sou feio pra caralho, sou horrível. Difícil. Só o cara que é muito inseguro. Só o Cadu tem muito. Cadu? Aquele vídeo do Cadu foi foda. Ah, o Cadu. O Cadu pode querer. Eu não sei Ó. quem. É, enfim. Mas eu acredito que o homem ele sempre vai procurar um uhum. jeitinho de falar que ele tem atributos que deixam ele bonito. E isso, uhum. pra mim, cara, é bom. É positivo. É positivo, positivo, positivo. tá Sim. ligado? Eu acho que é melhor você se achar bonito e for feio do que você se achar feio e é feio. Né? Tem, assim... Porque acho que a diferença de sonhar grande e sonhar. Você só não pode assim. O problema é você <laughs> achar que você merece. É. Algo que não tá no seu nível, que aí você gera um problema para você nesse caso. A gente tá falando de merecimento agora, Miguel? Aí seria. Aí eu não sei se eu concordo com você. Você não concorda Aí não sair vira igual uma Modernet, porque a Modernet a faz vira igual isso. É igual a Modernet, ela, ela ah. tipo, entendeu? Ela é uma mulher mediana ah. querendo um cara acima da média. Ah, eu concordo negócio. com você. E tem muito cara que faz isso, cara. Tem eu muito concordo cara... com você. Tem muito cara que às vezes eu vejo, falando, eu vejo... o cara fala... mãe solteira, Balzaca e e tia da merenda, que tem um coração. Mas às vezes uhum. o cara tá acima do peso, o cara é uhum. pai solteiro e o cara tem 40 e poucos anos. Aí eu falo, caralho, mas o que, que você tá falando? Eu aí já falei isso também. Sentido. Mas eu, eu acho que também. aí não é nem da gente. A vida ensina umas pessoas dessas. Pra mim, a vida ensina. Tá, Modernet, você que não cuida do corpo, que não faz porra nenhuma pra ficar boa em alguma coisa, que é um cara top, você não vai ter. Então deixa a vida ensinar pra ela. Igual um cara mediano que quer. Uma mina com qualidade fundida sem ter lábia, sem TV sem ter nada, uhum. sentado no sofá, e acha que o mundo deve a ele, Isso. mulheres, que é o que surge até a, a parada do incel. O incel ele tem muito essa parada de que ele acha que ele merece. Ele incel passa incel por distende. várias. Ele passa por várias fases, né? É. Então ele acha que ele merece, e depois ele começa a achar que o mundo é cruel, porque os outros têm e ele, não. Os é. incels são é parada... americanos, porque aqui a gente não tem incel no Brasil. É, não, não Mas não tem. No... Nos Estados Unidos Brasil lá tem comunidade, tem comunidade, comunidade em céu mesmo, em céu. entendeu? Lá, todo os, os dia aparece. Os países... Eles querem as states. Mas aí é o assassino. <laughs> eles Querem a, a Ô, mina nota 1. Mas aí é criminoso, é assassino, é doente. É doente. Para mim é doente, tá? Isso é doente. É doente. Isso doente. que o Junior fala para mim é maravilhoso. Eu, eu adoro isso que ele. Mas fez, tem assim. doente aqui também, Do cara. Céu que é nos Estados Unidos. Tem um maluco aqui maneiro. também, cara. Tem cara que é maluco. Os caras, para mim da black com uma mentalidade absurda dessa para mim beiram um o incel, cara. É é uma maluquice. Pode ser uma maluquice no nível que o cara não vai pegar uma arma e assassinar alguém. A diferença é que o incel pelo menos tem ele ele tem inteligência não acho não. esses caras daqueles são burros o incel é. ele é da hora o incel o foda é o cara que é incel mas ele não Admite que ele é incel, tá ligado? Como assim o um incel é da hora? Odiar algum tipo de gente é legal? Não, mas o mas incel é o cara que. O incel ele é o cara que ele não consegue comer mulher, nem todo ele cara existiu. Ele desistiu. Que... Mas não. isso é. Onde isso é positivo? Ele desistiu. Ele e dissemina uma ideia de que eu não consigo e ninguém vai conseguir. Se depender de mim, ninguém vai comer, eu te rotulo. Porque. Que isso, Não, ele tem tá... é que. Eu eu é, é, é. Não, aí você tá. Eu tô além? Não, aí você tá. Tipo, já tá. Sei lá, o que, que não é ele, nem pra mistura mim, de esse partido cara, político. Mas esse cara não é o incel verdadeiro. É. O true céu que é o incel é o cara que ele fala, eu sou incel por causa disso, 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 disso. E ele já tá na graça, ele já é na zoeira e etc. O cara que se assume incel mesmo, ele justamente não bota a culpa... É por isso que eu tô te dizendo, que o cara que é o incel de verdade, ele não tá botando a culpa no mundo. Isso. Entendeu? Ele tá botando a culpa nele. Ele fala, mano... O que é pior ainda, ainda também. É ruim é, tanto quanto... Eu acho quanto... menos pior do que botar a culpa no também mundo. Também acho. Mas é ruim porque o cara vai morrer sem... Tentar, cara. Eu pior acho que tão ele já tem já tentou muito. Não, então, pensou, mas ele também. tentou. Ele tentou de forma errada, ele tentou de forma burra. Mano. E ele acha que tentando dessa forma vai dar. Ele eu, tentou com as Tem que trazer o Silas e o Fê Alves aqui, velho. Então, véio, mas adora. é que eu tô falando, velho. É, então, é isso que eu tô falando. Porque você vê o cara lá que é você no, no grupo, numa coisa lá, o diabo. Sim, mano. Entendeu? Aí é o que eu falo. O Patrício lhe falava o um negócio, falava, velho. Eu acho que qualquer cara consegue pegar mulher. E eu não, ouço isso. Eu acredito. Eu, eu, eu nisso acho também. também. Eu não acho uma. Eu, cara, eu não vou falar pra você que é uma 100% verdade, mas eu acho que é mais verdade do que mentira isso, tá ligado? O Icaro, inclusive, falou nos stories dele. Se eu você é um também. homem mediano que decide sei lá, cara, é, abaixar fui... um pouco eu o seu aí, muito bom. Não é? Muito bom. Você então. tem opções, cara. Você que tá assistindo essa live aqui, que você se acha um bosta, que você se rotula, se você se esforçar o mínimo hoje em dia, você vai pegar a mulher, você vai ter resultado, cara. Eu concordo. Se você se destacar, não precisa ser muito. Não precisa. Se você, não você, precisa. Vai, você vai ter opção. mínimo, melhor que você tá agora. Eu falei isso, isso, eu falei isso no vídeo hoje. É só que é o que eu falo pros caras? Se você acha que você vai pegar a mina, eu uso o número. Nota 7, nota 8, mina, gata, tal. Aí eu conversa é outra, né? Nesse nível, o cara vai ter que ter, na minha opinião... Ou ele vai ter, que ter uma... ele vai ter que ter alguma coisa muito acima da média. Alguma habilidade ele vai ter que ter nesse caso. Ou aparência, ou... Eu acho Seja, que de 8 o chaveco, pra cima, com... o cara precisa estar tá realmente muito, muito acima da média. Esse eu acho maluco que... aí, para mim, é exatamente... Eu acho aí que nota que ter... 7 não tá tão... Eu também acho que nota 7 é alto. Pra mim, já é um nível... Já... É que é. eu não uso nota já 7 é... como é... Stacy. Nem, nem pra gosto. Chad, por exemplo. Eu uso. Eu só eu gosto mesmo. das mais selecionadas. <laughs> da nata, dela nata, não mas Voltando você, ao. Você, o... o. Sedutor afro, o Breyer, hum. vocês pegam umas minas nesse nível, tá ligado? Eu acho minha mulher maravilhosa. a mulher mais maravilhosa que eu já vi na minha vida. Então. É o que eu falo, o camarada. O camarada, que fizer o, como você falou, o mínimo ou melhorar, por acima da média, mas não muito, ele não vai conseguir, ele não vai conseguir as mulheres que vocês conseguem ver de reto. Ele não vai conseguir. Ah. Vocês não são. Vocês estão muito acima da média. Você, o Breyer, o. Mas você não pode tirar meu, meu merecimento porque eu conquistei essa porra. Não, eu, eu, isso. Se sim, eu conquistei, é... o que impede o outro de conquistar? Esse aqui é o ponto. Aí a gente entra no princípio de Pareto. Então vamos. É. Então aí bora. pra mim entra no princípio Nem de, todo... de Pareto. Ó, oh, Vai o, ter 80, 20 e 90. Destra, conquistou cara. o recorde dele mundial. Uhum. Aí é o que eu falo. Nem hum, todo, hum, todo mundo vai conquistar. É. Alguns homens vão estar nesse nível aí, mas. Eu entendi, eu entendi. Eu entendi e concordo que o... você tá? É igual o sucesso, gente. Dinheiro, dinheiro, marketing digital. Vai, o cara que ele compra o treinamento do Érico Rocha, né? 80-20. Então, o, é, os o, caras. Eu acho que o mundo é, precisa, precisa disso. Nem todo mundo vai ganhar dinheiro, nem todo mundo vai ter sucesso. Não. Só que eu prefiro dar esperança pro povo, porque eu sei que uma porcentagem vai conseguir, e é nessa porcentagem que eu devo focar. Você não concorda? Também e na outra também, porque assim é que volta o ciclo fecha. Que tipo, ele vai melhorar. Usar os, os caras que não chegar no 20 vai melhorar. Pô. Exato. É, é, Boa, é ter, Miguel. É Isso. É só não ter a ilusão de. Tem que falar como a gente falou agora. Talvez você não vai chegar nos 20. Você não vai ter isso que esses caras vão ter. Alguns vão ter. Mas você vai ter melhor do que você tinha antes. Você e e isso daí já é o suficiente para é, já é o suficiente. Querer. O meu problema é só a ilusão. Que seria, por exemplo, falar assim: você vai ter o que você quiser, a mulher que você quiser. Não, não é verdade. Não, você vai ter a fulana de tal lá que você. Que você tá pensando nela desde o dia que ela te rejeitou na escola. Depende do. Depende tem cara que... que é assim, mano. É, tem cara que é assim. Em print. Velho. É, Esse cara até é maluco, né? mas é, então só, sobre o VSM que eu queria dizer aproveitando que você tá aqui agora hum. que eu tava falando sobre isso que o cara começa vou fazer por causa de mulher isso daí aí ele vai ah. lá e não consegue mulher certo. aí ele ficou com o VSM ele ficou com o shape com a grana com os idiomas para ele certo ah. isso é uma parada que os caras falam da ilusão do cara fazer esse esforço por mulher e não conseguir que não vale a pena é o seu que não vale a, espremida. É a primeira a primeira crítica que como eu disse você vai ter isso para você no final mesmo se não der certo uhum. e primeiro que a gente não fala que o cara vai ter vai ser garantido ninguém fala isso segundo Sim. ponto agora que é o ma que mais pega pra essa galera que critica isso, é, você vai falar que é o seguinte, é a questão do ginocentrismo, que a mulher vai ter a régua e o mercado tá inflacionado, a régua, elas estão mais exigentes do que nunca, oferecendo menos hoje em dia. Então, você tem que se qualificar, você tem que ser shapeado, ter dinheiro, e o caralho, o caralho, o caralho, pela mulher. Então, uhum. você tá numa corrida de ratos para fazer isso, para atender os padrões e se encaixar no que as mulheres querem. Uhum. Aí, é isso que, esses, que eles dizem sobre criticar o VSM. Eu tenho a minha opinião, a minha visão sobre isso, mas eu quero saber a sua primeiro. O que, que você acha? Você acha que é uma... Entendi, uma ginagem, entendi. Você tá melhorando o seu valor sexual, certo? Porque você tá tentando entrar em um padrão que dizem que a mulher aceita mais. Exatamente, que é, é imposto isso que pela tá mulher falando. e elas vão e nunca tem fim. É o Shed, é o. pica da galáxia, é o mais dinheiro, não sei o que, vai, não. só sobe, só sobe. A gente vai, tem que acompanhar, tem que acompanhar. Uhum. Então a crítica deles é, é essa. Eu entendo, eu concordo que se for assim, tá errado. Só que no meu ponto de vista, não é assim. Depende de um fator que eu vou comentar para se tornar assim. Vamos lá. Mas, mas você acha que mesmo se o cara ficar subindo. Essa primeira afirmação, concordo com você. Para mim, quem fala isso não tá muito ciente da realidade. Ok. Tá ligado? Porque aqui, o que, que eu acredito, cara? Eu concordo 100% no que você falou, da questão do tipo, por que você vai ter medo de melhorar? Ou o cara que aponta o dedo pro cara e fala, você não pode nem trabalhar seu VSM, porque você não vai consultar. Esse cara, para mim, é um fracassado que tenta jogar o fracasso dele pro outro para deixar o outro na merda junto com ele. Vai cara é é Guisa, visão. no balde. Certo? Sim. Beleza. Porque assim, se você decidir melhorar teu VSM, de qualquer forma, tendo ou não resultado. Pra mim é quase impossível de verdade eu não é surreal para mim eu não, eu não entendo como o cara ele tendo tudo isso tendo um VSM legal ele não pode ter resultado para uhum. mim é um absurdo né o cara tem que ser uhum. muito descalibrado mas mesmo assim se ele não tem ele vai ter aquilo para vida dele agora falar que o VSM é um padrão que a mulher criou eu discordo porque para mim todo homem é o ideal é ter uma porcentagem abaixo para ele ter mais condicionamento pra ele ter mais força ah, tá, o ideal é ele ter um shape legal porque pra ele se sentir bem, para ele comunicar e aquela parada do capital erótico que a gente sabe, certo? Ele vai ter muito mais resultado, muito uhum. mais vantagens na vida. Então, eu acredito que se o cara ele olha pro VSM com uma visão de que eu tô tentando entrar num padrão da mulher, não faz sentido nenhum, na minha visão. Na sua visão. Se cara. eu entendo que VSM é uma coisa que vai me levar, vai levar meu nível de status, vai levar meu nível financeiro e vai fazer com que eu tenha dessa vida, nesse mundo mais oportunidades e mais Coisas boas que eu posso usufruir do mundo, certo. não tem por que eu não gostar dele. Porque, cara, ó, o mundo é maravilhoso. O mundo é maravilhoso. Só que poucas pessoas vão ter acesso a esse mundo maravilhoso. Isso a gente tá falando de carro, riqueza, mulher. Tem espaço para todo mundo ser e, feliz. Né? Não Isso. tem lugar para todo mundo na frente da praia. Não tem lugar para todo mundo. No topo, poucos vão reinar, certo? certo. Mas beleza. Mas eu sei que dá para mim ter uma vida maravilhosa. Pelo menos me esforçando no mínimo sacou ou melhor né? ou melhor é por que que eu vou querer viver a porra de uma vida medíocre aceitando a minha mediocridade se eu tenho a oportunidade de usufruir mais nesse mundo aí que eu entro com outra coisa não é mais sobre mulher uhum. é sobre usufruir o melhor que o mundo tem a me oferecer em uma vida que eu não sei se vai ter outra. Exato, eu penso assim. <laughs> não vai eu, ter outra vida, cara. Eu, eu, vejo, eu quero eu... ser o melhor dessa vida. É, eu vejo assim. Se for para entrar nessa porra, se for para jogar esse jogo chamado Vida, eu quero ser cheipado para caralho, bonito para caralho, e rico transar. pra caralho, transar, ter resultado, é, ter é. dinheiro, andar de jet ski e foda-se. Não porque eu quero atrair mulher e coisa no padrão da mulher, porque eu quero aproveitar esse mundo da melhor forma possível e o cara não pode me criticar por isso foda-se. Tá e, e se o cara não quiser também. É show. Show, não tem problema. Eu, eu acho que show. Não, não... não faz sentido para mim? Porra, pra mim faz. Foda-se. E, e eu vejo bastante com esses olhos também, nesse sentido, de a vida é uma só, cara. Então, tem várias coisas na vida que eu. É o que você falou, é uma só. Tem até tem, tem uma galera que eles preferem, por exemplo, abrir mão do, do sexo. Uhum. De transar, eu não vejo problema nenhum, como eu falei, o cara faz o que ele quiser. Sim. Só que o meu argumento para eu não fazer isso é justamente esse. Esse é o principal: que a vida é uma só, Eu falo, mano, tem tanta coisa, tá ligado? Assim como eu quero comer um McDonald's amanhã, eu também quero fazer sexo, tá Poxa, ligado? A gente tá eu falando, falando de, de avião, a gente tá falando de viagem. Eu, você falou de viajar de avião, eu nunca Porra. viajei. Porra, também, da hora. Fazer um rolê. Você não aí. quer ter isso? Ah, é, lógico. Ah, mas você vai estar tá aumentando seu VSM por causa de mulher? Porque você quer andar de avião pra mostrar no, no Instagram que você quer pegar uma mulher, pra... cara? É o que você falou, velho. A vida é uma só, tá ligado? Então eu quero aproveitar esses bagulho bom da vida. Claro. Sexo, um restaurante foda. Viagem. viagem. Eu, falei, eu, falei, eu falei isso no, no stories, antes de vir pra cá, eu tava respondendo a caixinha de perguntas, eu falei, ó, eu vou apresentar pra vocês um novo Brasil. Um Brasil onde você vive bem, onde você... Casa e é feliz, onde você trabalha com o que gosta, quando vo que você viaja, que você dá rolê dia de quinta-feira, porque sexta-feira você não precisa acordar, tipo, no horário do, do chefe te ligando, querendo saber onde você tá, entendeu? Existe um, uma outra realidade. É para todo mundo? Não é. Uhum. Todo mundo vai ser 100% igual. Não é. Mas que existem vários fatores que influenciam nisso. Mas, cara, não, não, você não vai precisar ser o cara magrinho de firma, entendeu? Que é o um é. assalariado que, e outra. que entra no lugar e não, não progride, que não sai de lá, que Medíocre. se acomoda, que não, que não estuda, que não, não se esforça, que não faz porra nenhuma. E que com certeza também não pega mulher. Ele Mas esse isso. é o ponto. Ninguém vai te pedir de tentar. É. Esse tem um mundo maravilhoso. É muito clichê esse papo, né? Coaching, motivacional. Mas só depende de você. É, Mas é isso, mas é isso. Só Sim. depende do seu esforço, cara. Esforço, é, é verdade, dedicação, então, caralho. Se, se você entregar isso com realidade pro cara, é. sem, sem falar assim, você vai ter Ferrari, você, ah. é, você vai fazer 10 mil por mês com esse robô aqui, não sei o que. É. Mas agora, se você fala, mano, é o que? é, é Assim, a premissa básica. É você tentar, não tem o que fazer, né? Claro. É a tentativa. Eu sei que... é o cara um mundo que... aqui, tem gente que tem resultado. Tem gente que vive isso aqui. Você vê, você enxerga. Uhum. Se tem gente vivendo essa porra, eu vou tentar. Eu vou fazer um papo ainda mais coach ainda. Arnold falava isso, né? Eu sigo muito, foi uma inspiração quando eu era moleque, quando eu comecei a treinar. E ele fala aquela frase das regras do sucesso dele, que é Don't listen to the naysayers, né? Que é não escute os pessimistas, porque... Uhum. É a questão do impossível, é só questão de opinião, esse papo clichêzão, é verdade, porque até então era impossível um fisiculturista com sotaque estourar em Hollywood. Se você escuta esse pessimista fracassado que te rotula, você não tenta. E se você não tenta, você não vê se você pode chegar. Agora, quando é isso, não você não... chega, agora o impossível mudou. Antes o impossível era esse aqui, ó, você correr tanto disso há tanto tempo. Uhum. Ah, não, teve gente que correu. Ah, não, agora o impossível é mais um grau. Ah, sempre vai então, ter o um impossível. Então, sempre vou... vai ter o um impossível até alguém falar: "Não concordo, vou bater essa porra". Entendi, é exatamente isso. É tá assim que acontece. Vou né? tentar. É impossível tem... você é. estourar na sedução com o seu nível de dinheiro, com o seu nível de qualidade ou o nível que você tá tentando gravar de conteúdo. Foda-se, não vou escutar você, vou tentar. Aí, ó, estouramos no mundo não. Mudamos. A, a impossibilidade, é, a tentativa quebra a impossibilidade. Né? É, quebra. boa frase. E tem, e tem uma coisa também que a gente vê muito a, a acontecer, cara. É, a gente fala muito Caramba. sobre red pill de mulher, mas, mano, red pill das dos amigos também, cara. Cuidado com quem você anda, mano. Caralho, é hora, cê, agora você veio. Cê... Cuidado, cara, com quem você cresceu, com quem você jogou bola, com quem você estudou, com quem você trabalhou na, na empresa há cinco anos atrás, entendeu? Cuidado com esse pessoal, mano. Porque eu, eu vou, eu... Eles, eles vão. Eles vão fazer mais ou menos a seguinte questão, tá ligado? Cara, é. Eles vão seguir um caminho de uma, de uma vida, entendeu? E você pode seguir um caminho diferente. Se você falar isso daqui, cara, eles vão eles vão falar assim, pô, mas não é isso, não, mano. A vida não é essa, não, mano. Entendeu? Cara, eles eu... podem puxar você para baixo. Eu posso, ah, cara, posso eu dar uma mal. comparação? Eu tava lendo um trecho justamente disso, Júnior. De um livro chamado Manipulação e Poder, do Jacob e Petri, certo? Um bom. Um bom uhum, recomendação é. de livro. E ele fala num trecho que é o seguinte: O seu primeiro cancelamento, ou a sua primeira frustração, a primeira pessoa que vai aparecer na sua vida para falar que você tá errado, para te desviar do caminho, não são as pessoas do seu círculo social distantes, como colegas e o caralho. São as pessoas mais próximas a você. E isso tem uma explicação. Quando você sai do mesmo lugar que uma pessoa, então vamos supor, vamos dar um exemplo pro cara hoje, que ele tá num... Ele tem um grupo de amigos, Junior, que só tem sub-5. Os caras são feios, são zoados, e eles estudam esse conteúdo e acabam compartilhando junto. Falando mal de mulher, falando que o mundo é cruel e o caralho. Então eles alimentam isso neles pra eles se sentirem melhor. Certo? Sim. É Agora... de confirmação. Isso, velho de confirmação. Um cara desse grupo decide melhorar. Decide acompanhar o headcast, decide acompanhar o Fê, entrar no jogador caro, começar a melhorar a lábia, começar a melhorar a shape, a aparência ele, ele começa a enxergar que ele é muito mais bonito do que ele pensava Porra, cortar o cabelo todo dia, ou toda semana, fazer a barba, pá, não sei o que, ele começa a cuidar de si E ele começa a se diferenciar dessa rapaziada A primeira pessoa que vai cancelar esse cara ou desmotivar esse cara são esses amigos desse grupo Porque eles sentem um sentimento de traição é aquela parada que eu falei. Vendido. Até agora, isso. <laughs> até agora você tava na merda comigo, odiando mulher e falando que o mundo é cruel. Agora você tá melhorando? Eu acho que você tá falando, usando o VSM só para se encaixar no padrão da mulher. Imagina. É isso. Então, isso vem dos caras mais próximos, porque eles se sentem traídos. Porque pro ser humano, é muito difícil ver alguém que saiu do mesmo lugar que você, sendo maior ou melhor que você. É a ser gente humano, sente é uma, uma sensação de inferioridade. Sim. E a inferioridade causa inveja. Que é esse sistema de defesa é natural. E isso, esse sistema de defesa nosso natural, que é, o, o mero mortal chama de inveja, mas eu é. chamo de uma coisa que é natural da mente. É. A gente não quer ficar para trás. A gente quer acompanhar e a gente se sente inútil. Quando eu comecei meu trampo e comecei a me diferenciar, na roda de amigo que era pobre, né? a gente não tinha grana, não tinha porra nenhuma, amigo feirante, é, motoboy, iFood, os caralho. Eu tive uma, uma zoeira, uma. Sabe? Playboy. É, todo mundo, todo mundo, tipo, tem... Eu passei por uma, uma parada dessa, mas depois eu entendi que esses caras não estão fazendo por mal. É um sistema deles de se proteger, de, de se convencer de que ele não é tão merda assim. Porra, eu não, eu não quero me sentir merda. Então ele que tá errado, não sou eu. Entendeu? Eu acho que quando, quando fica na zoeira eu não vejo problema. Não, zoeira porra, zoeira foda-se. É, Agora não, é não, outro não nível. Problema, não. Porque eu vejo desse jeito também. E então é que eu, que, eu, que eu falo assim, eu falo, cara, é um negócio que você sente que é humano, todo mundo sente, só que é isso que eu digo, você escolhe o que você vai fazer. O exemplo que eu trago é assim, ao invés de todo mundo tem, eu tenho, é um sistema de defesa praticamente. Só que é o seguinte... Você escolhe se você quer usar isso para você ficar puto com isso e se motivar ou você quer puxar o tapete do cara, tá ligado? Porra, esse, esse aí... é o melhor. Se você usa ainda é... pra puxar o tapete, você pode usar isso para você superar o cara ou você pode usar isso para diminuir o cara e superar ele também. Porra, esse é o problema. Aí você, aí, aí é uma escolha nesse caso. Isso é cultural na minha, na minha visão. Até comparado até com os vídeos, sabe aquele vídeo da gringa que estourou do cara perguntando What do you do for for a living? Os caras de Ferrari, carro, pá. o que você faz da vida, não sei o quê, o cara eu sou empresário. Eles falavam abertamente o que eles faziam. Quando tentou fazer isso no Brasil, alguns caras não respondiam. Ficava meio, sabe, o que esse cara uhum. tava invejando? Então, nos Estados Unidos, o americano tem essa cultura de caralho, você tem shape. Aqui a gente sofre preconceito. O bombado, atleta, sofre preconceito. Aqui, lá, lá não. Caralho, ele sabe porque demorou muito pra esse cara conquistar isso. Então, ele sabe da dedicação, da motivação, ele é gigante, ele é fora do padrão. Mas ele é respeitado porque sabe que demandou tempo. Então, o rico, ele não é invejado. As pessoas in se inspiram. Então, tipo, caralho, o que, que você fez? O que, que você fez para ter esse carro? Pô, eu faço isso, isso, isso. Pô, que massa. Então, é, é muito legal você usar esse sentimento de olhar para uma pessoa. E eu, te, eu falo para mim, já falei isso no primeiro podcast que eu fui. É legal falar aqui. Eu, com meus amigos, a gente fudido da vida, quando a gente olhava, a gente ia pros rolês de faculdade, né? Do, do Mackenzie, da PUC, da, da FAAP, pá, a gente queria as mais top, né? A gente ia nesses rolês, a gente olhava os cara com carrão, jovem, com a nossa idade, com um puta carro. Qual que é a primeira coisa que a gente falava? Boizão do caralho. <laughs> Aposto que ganhou essa porra do pai. Eu se fudei. É esse mas... cara não merece. Deve, isso ser, hoje, um deve não ser um falo, otário. Deve ser um otário. Deve ser um otário esse cara. Só que aí eu Pongado. comecei empolgado. <laughs> aí eu comecei a mudar minha mentalidade. Eu comecei a falar: porra, mano, às vezes não é. Às vezes esse cara conquistou. Às vezes esse cara. Porra, ele às vezes é afogado. Às vezes é folgado. Mas vezes é afogado, muitas às vezes, vezes. É legal. Mas eu tem preciso. Às vezes o cara é rico e legal. Aí é, é moda, né? Eu velho? eu prefiro também. olhar pra esse cara e falar, puta, que massa. Foda-se se foi teu pai ou você que comprou. É. Eu vou conquistar. Uhum. Porra, o que é meu tá guardado. Foda-se. Você tem o seu. Cara, que da hora. Então, pô, moleque é novo. Puta, carraço, parabéns, irmão. Nossa, um dia eu vou conquistar o meu e vai ser do caralho. Então eu gosto hoje de me inspirar. Uhum. De maneira alguma, eu olho pra uma pessoa e falo, Puta, vai acabar com esse cara pra esse cara não crescer, não Cara, eu não tenho isso. certo é também família, Teve valor. alguma mina é uma, é uma nessa educação, época, né? que você tava meio bad aí, meio na, na baixa, digamos é. assim, da ação do Bitcoin. <laughs> você tava pá, querendo alguma coisa e ela te rejeitou. E aí depois ah. ela veio atrás quando você se tornou sedutor nato. Cara, tem uma história muito interessante. Você deu a contar. volta por cima assim? Tem uma história muito é. interessante. Faculdade. Mas não foi nem questão do sedutor nato não Foi questão de esse padrão Vou te contar Do sedutor nato não teve muito porque A época que eu estourei no trampo Foi em dois anos Antes de eu estourar e crescer e mudar de vida Vim pra Floripa Eu me isolei Então eu entrei na minha bolha Eu tinha meu relacionamento, né, meu ex-relacionamento e tal Então eu não me importava muito com isso é, Eu tava na faculdade E quando eu entrei na faculdade Eu inventei de ficar com uma mina do Da mesma sala os caras já falaram, puta feia, que vacilo. Mas eu não sabia, a menina era gata, me deu bola. Uhum, pô, a menina é, muito tem, gata, tem. muito da hora, ruivinha. Tem esse ruim, né? Ela me Sei. deu uma bola assim e eu falei, porra, foda-se, você é o primeiro dos moleques aqui da sala, porque era a sala de bicho, né? Era quando você entra na faculdade todo mundo sim, é novo. Sim, só calor. Né? Só calor Aí eu falei, pô, você é o primeiro dessa porra que vai pegar a gatinha. Mas beleza, fui, peguei. Aí, mano, comecei a ficar com ela. E, porra, eu tava naquela época que eu tava começando a estudar o game. Não era o cara mais avançado de todos. Eu já tinha o um resultado, tal... Pois eu me apeguei, mano... Comecei a me apegar na mina... Tal... Me apeguei bastante... Cada vez que a gente ficava eu me apegava mais... E ela alimentava essa porra... Dava oi na sala com o selinho... Tchau com o selinho... Eu falei, pô, essa mina tá quer na construir minha. um negócio, né? Beleza, tá na minha... Aí eu fui levando, pá, construindo e tal, e eu comecei a me pegar de verdade. A gente ia em festa, começava a ficar bêbado, via outro cara dando em cima, eu já ficava meio pá, tá ligado? Naquela época. Perdia frame, perdia um frame, aí <laughs> acabava chamando ela, porra, não sei o que que você quer, você tá meio confuso essa parada, você me quer, não quer? Tá falando com o cara. Aí eu comecei a ter essas atitudes assim, meio de. de teste pesado, né, mano? De beijo. É, na cara do maluco. Na cara. Eu de cara ganho, na sua é, frente. É. Aí eu comecei a ficar meio incomodado, ela percebeu, e aí já era. Eu percebi que depois dessa atitude Dessas atitudes que eu tive Dela mostrando e meio que provocando de propósito Tanto que depois, era filha da puta, cara Porque eu fazia isso, brigava E tipo, falava, e aí, qual que é a sua? Ela não respondia e já vinha me pegava Me beijava, Olha, tá ligado? Só. Fazia um gamezão pesado, cara <laughs> É, é, eu tô falando Agora, <risos> analisando <risos> isso é. Analisando isso de forma, não, várias, cara, várias é, Muitas são assim, de forma inconsciente é. E aí, cara, eu Eu comecei a perceber isso quando eu comecei, eu tava no começo do, desse estudo, né? Estudando game e tal. E aí eu falei, cara, uma vez em casa, lendo um texto. Eu falei, mano, o que que eu tô fazendo, tio? Eu tô mó atitude de beta do caralho, velho. Eu tô ficando com o ciúminho, nem namora a porra da mina. Falei, quer saber? Odas, essa mina tá tá, tá, tá tirando comigo. O que que ela fazia? Quando eu chegava na sala, ela falava com outros caras, fazia esse game pesado comigo. Mas ela gostava de falar que, olha só, esse cara aqui, ele gosta de mim uhum. Ela queria marcar o território Tipo, ó, meninas, esse cara aqui Que vocês estão falando, trocando ideia Ele gosta de mim, ele quer, ele me quer eu vou provar isso para vocês Tanto que ela deixava na cara, com atitudes Falando alto, tá ligado? Quando eu fazia uma gentileza, ela fazia a questão de falar alto Responder de uma forma meio grossa Pra mostrar, olha só, ele tá na minha Não na de vocês E aí eu comecei a perceber isso e falei, mano, o que, que eu tô fazendo? Na hora eu cheguei pra ela no dia e falei, ô, na moral vou Conversar com você e tal Falei, ó, de verdade, eu não tô curtindo algumas atitudes suas e tal, numa boa. Não, não quero mais, quero mais ficar, acho que não tá dando certo. Ela, que? Não sei o que, ficou super confusa, mas na hora para se mostrar superada, tava perto das amiguinhas e tal, ela falou, não, tranquilo. É o que você Aí, quer? Show, fechou. Mano, no dia seguinte eu falei, agora eu vou fuder a cabeça dessa mina. Comecei a falar com todas as amigas dela. Comecei a ser muito simpático. Voltei a falar com todas as meninas da sala. Essa mulher ficou louca, mano. Maluca, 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 maluca. Mas maluca no nível de me irritar criança, tá ligado? o nível, ela virou uma criança e eu percebi esse comportamento muito curioso perdeu o frame ela total. perdeu o frame total, mais do que eu nas festas e ela fazia isso publicamente, na sala então ela queria, ela ficava me alfinetando ela ficava me provocando na frente de todo mundo, e teve uma hora que eu estourei falei, mano, para com essa porra, tá chato pra caralho eu não quero você, para com isso, vai vai fazer alguma coisa, e ela nunca mais me respondeu uhum. e tal, bloqueou e tal e foi muito interessante porque essa mulher por muito tempo durante todo o período da faculdade ela correu atrás de mim por eu ter feito o que ela fez comigo mano ego ego total então é aí que a gente começa a perceber que quando a mulher vem com esse tipo de jogo não é uma mulher legal para sua vida porque é, é. ela só quer que você um cara para alimentar o ego dela Puta. no caso eu transava é um beijava buraco, não era aquele trouxa gado que ficava alimentando hein? e era amiguinho não nunca foi amiguinho de porra nenhuma não sou amiguinho de ninguém Sempre conseguiu o resultado. Mas a partir do momento que ela joga você como troféu e começa a usar você pra alimentar o ego dela, tá errado. Sua é. mulher vai te fuder em algum momento. Vai E é, e é um, tá um saco sem fundo, mano. O ego é, é. é insaciável. Né? E aí começa, né? O primeiro passo é, é falar os bagulho pra é falar os bagulhos para você. Tipo, o que você não gosta. Uhum. Depois é te ignorar. Aí você vai falar com ela, ela só quer, tipo, ó, vem cá, dá um beijo e calça a boca. Isso. Entendeu? Quer te domesticar com sexo. Daqui domesticar. a pouco ela tá. Ela quer Verdade. flertar com outros caras na sua frente. É... Qual que é o próximo passo? Entendeu? Total. Total. Total uma total hora bom. ela vai... vai te dar perdido. E, mano, nunca é... vai parar essa porra. É isso mesmo. Eu tenho, eu tenho só mais uma questão que eu quero dizer. Hum. E eu tô satisfeito. E aí, por mim, a gente já pode a gente já pode ir para as perguntas. Nós né? é. estamos com duas horas. Aí, não sei se o Junior vai querer trazer mais alguma coisa. O que eu queria dizer é o seguinte: até para fechar o negócio do VSM voltando, que eu também certo. falei recentemente. Daí tem essa questão aí do, do genocentrismo e eu vejo no seguinte sentido, só pra concluir esse negócio, que é assim, a questão de você tá se encaixando nos padrões, né, o homem, e sim, aí eu discordo de você, é a mulher que coloca esse padrão do querer o cara alto e tal, não sei assim, o é que, do interesse dela. É, o valor sexual de mercado nosso ou dela é imposto pelo sexo oposto. É a mulher que decide qual que é o seu valor sexual de mercado e o homem decide qual é o da mulher de acordo com a lei de oferta e demanda. Total. A mulher com é aquelas características mais atentes para o homem é que vai ter o melhor valor sexual de mercado. A uhum. mulher é a mesma coisa. Então eu vejo que é igual nesse caso, né? O homem se encaixar no padrão. O problema é quando o cara tem que se encaixar nesse padrão e a mulher não se encaixa. E aí ele vai lá e se relaciona teoricamente com uma mulher de VSM inferior Aí você tá, no meu ponto de vista, zoando o mercado e favorecendo o genocentrismo, etc. Porque nesse caso, a régua dela tá lá em cima frente ao que ela quer e a sua e a tá, sua lá, tá embaixo. lá embaixo. E aí dá ruim. Mas vamos supor. Esse é o, o... problema do shed, né? Uhum. É, o cara treina, tá ligado? E ele fica, ele, ele vai lá, ele treina para pegar a mulher. Não, eu treino para pegar a mulher. Aí ele treina pra pegar a mulher, mete shape. Aí ele vai lá e fica com uma mina, chega numa mina que treina também e palha. E fica com ele. Ele não tá alimentando o Matrix. Ela também tá se oferecendo a fim de agradar o que é do padrão dele de exigência. Uhum. Uhum. Então tudo vai depender, nesse caso, de favorecer ou não, se a mulher. Tem a oferecer. Aí tem a discussão de que a maioria não oferece hoje, mas exige, beleza. Mas isso aí só vai fechar na hora que você lidar com ela, na hora que você Total. assinar o um acordo, entendeu? Concordo. Só aumentar o VSM você não tá favorecendo nada. Total. E, e, eu, e o que eu queria trazer de indagação é justamente sobre isso, que foi uma coisa que eu vi o Patricinho dizendo e que eu falei a respeito. Que, cara, é sempre a gente fazendo pela mulher. É a gente tendo que aprender lábia, a gente tendo que fazer o shape, a gente tem que abordar, a gente tem que pagar a conta, a gente tem que levar embora, a gente tem que se qualificar pela mulher sempre. E eu discordo, não tem que ser assim. Por que, que é assim? Talvez no passado, beleza. E eu quero saber a sua opinião. Para minha opinião, cara, deveria ser, literalmente. É... Não teria que ser igual, cara. Ela também abordar, dividir conta, não ter que chaveco, porque elas têm o mesmo valor que a gente hoje em dia. Elas trabalham, elas transam mais que a gente. Por que que? basicamente, isso nisso tá intrínseco que a vagina dela vale mais que o meu pênis, cara. Porque eu tenho que me qualificar por isso. Por que que eu não, tenho? Eu, eu não acho, não. Meu pênis Você vale bastante. <laughs> cara, que eu sou... Eu tenho essa mentalidade de mulher, tá ligado? Okay. Tipo, eu sou... O eu cara tenho, que seleciona. Eu sou essa brisa, eu tenho essa parada. Sou eu olho e é isso aí. É, e eu passo essa visão pra mulher. Então, é tipo assim, eu não reclamo do game, eu jogo o game. Então, eu não evoluo por mulher eu evoluo por mim por uhum. todos aqueles fatores que eu te falei sabe certo. eu entendo o que você está falando mas eu não concordo em alguns pontos qual ponto que eu não concordo o ponto em que você reclama de uma atitude que deveria ser do masculino que é o ser penetrante da parada então vamos lá, a gente que vai lá e mete. Ok. Certo? certo. Se, você ficar, se você falar que a mulher que tem que pular na sua pica, porque ela que, que tem o buraco, eu acho um pouco meio incoerente, porque é, eu tenho a vontade de chegar. Eu quero chegar. Eu gosto de conquistar. Okay. É um tesão que eu tenho, tá ligado? É uma, um vício. Eu você já eu falou isso amo a conquista. Vezes, é. Eu amo o arquétipo do guerreiro. Eu é. amo correr atrás. Eu amo ser o cara. Não, não é um deixa fardo comigo, pra jogo, não. Não é um fardo para você. Não, assim. não, não, e deixa comigo. Eu pago essa porra. Foda-se. Só relaxa, menina. Só relaxa, tá ligado? Eu eu tenho essa parada. Eu gosto. Né? Então eu não faço por ninguém, não faço pra mulher, eu faço porque eu gosto. É minha mentalidade e eu gosto de ser assim. Porém, sim. do mesmo jeito que eu gosto de pagar a conta quando a mulher tá comigo, eu que vou selecionar ela. Tá entendendo? Então não é a mulher mediana que vai estar tá comigo, é a mulher que eu quero. Eu vou pagar a conta da mulher que eu quero. Não pra comer ela, mas porque eu sou esse cara. Okay, Entendeu? Sim. Porque eu quero deixar ela 100% relaxada, eu vou cuidar de tudo, relaxa. Então eu vou fazer minha parte porque eu entendo que o jogo é assim, eu jogo o jogo. E eu, eu, eu entendo o que você tá falando, pô, o homem tem que trabalhar isso, o homem tem que trabalhar aquilo, e a mulher não tem que fazer nada. Mano, eu tô cagando. Se a mulher fazer alguma coisa pela vida dela, show, vai ter muito assunto para trocar. Mas o homem tem que fazer isso porque, para mim, o arquétipo de guerreiro tem que ter na, na sua vida. Então, sim, eu acredito concordo. que você sempre tem que buscar melhora. De uhum. novo, independente de mulher ou não. a você tem que fazer por você e a mulher vai ser consequência. Só que quando você sim. faz por você, você começa a dar valor pro seu pênis. Logo, não vai ser todo mundo que você vai pagar a conta, eu só pago a conta pra aquela que eu selecionei. Uhum. Ou pra aquela que deu valor pro meu pênis, cara. Tá entendendo? Sim, sim, sim. Então eu só vou me relacionar a sentar na mesa e pagar. A conta da mulher que valoriza o meu pênis do mesmo jeito que eu valorizo a vagina dela tem um detalhe, por exemplo, o que o Miguel falou eu não sou tão igualitário nesse sentido assim, tipo, tem que ser no, com as mesmas regras, eu uhum. acho que homens e mulheres jogam com regras diferentes Concordo. Falar, a gente tá analisando a analogia do jogo, são regras diferentes o homem tem que fazer isso fazer aquilo, fazer aquilo, porque são as regras dele, entendeu, tipo, uhum. o goleiro joga com a mão, não Tra joga com o pé tradicional, só. tradicional Hum? Essas regras são tradicionais, por não, exemplo. Vai ser, é sempre a mesma regra, velho. No fundo, Sim. no fundo, o homem, o homem sempre vai ter que fazer é, esse papel de investir, de procurar, de ir atrás. É, sem de dúvida. nunca vai mudar. Esse é um ponto. Ah, mas não, mas. É eu... por questões biológicas. Tem mulher, que, tem mulher que chega em mim, tá, cara? Mas ela chega porque você não tá chegando. <laughs> tipo isso. É tipo isso boa, boa. E aí tem aquela questão de energia masculina e tudo mais. Boa. Mas, por exemplo, do mesmo jeito que o, a, o homem faz isso tudo mais, eu, eu, eu falo isso Para o cliente meu de consultoria. Mano, você tem que botar na, na porra da, da mesa lá o que ela tem que trazer. Tipo, o que, que ela vai fazer? Ah, ela vai estar tá com você, tipo, no lugar que você for, porque ela é sua parceira. Tipo, você tem uma rotina diferente. Você é um cara que você viaja e trabalha. Vai encher seu saco? Não. Perfeito. Entendeu? Já começa por aí. Ah, então é, é tipo, é na sua agenda, são as suas questões de, de ocupação. É o jogo são seus É o jogo dele. É... Ele tá colocando ali. O... Por exemplo, minha mulher. Não dá um pitaco na minha vida profissional e na coisa que eu faço. Quando eu brigo, eu tenho uma matilha, né? De Três Pitbull, empresa canário, tenho uma matilha de cães, uhum. eu sou o alfa supremo dessa matilha. Quando eu brigo com meus cães, ela jamais vai interferir. Como se eu, se eu for ter um filho com ela, a última palavra é minha. Uhum. Mas não porque eu obrigo ela Meu Deus, ela é uma escrava Não, porque é assim que funciona A gente se respeita Ela respeita o meu masculino Eu respeito o feminino dela okay. Do mesmo jeito que eu não vou dar pitaco Se ela quiser colocar uma cortina do caralho Foda-se a cor da cortina Bota a cortina que você quiser, amor Decoração da casa Foda-se Você cuida, não me importo Não é. me importo, exato Agora, porque eu me importo Questão de dinheiro Minha empresa Tudo que eu faço Porque eu gosto Você não dá pitaco Entendeu? Uhum. Na educação do meu filho, por exemplo, quando eu brigo com os meus cachorros, ou quando eu fico nervoso com alguma coisa, mano, deixa no meu tempo. Então ela me respeita, sacou? Uhum. Então acho que tem que ter esse respeito. Se existe o balanço entre masculino e feminino, isso nunca vai acontecer. Deixa eu dar um exemplo. Agora, se tem o desbalanço, aí eu concordo com você. Entendeu, meu? Entendi. Vou dar um exemplo. Dia dos namorados. Uhum. Dia dos namorados esse ano cara, no meio de semana. Foi. Um camarada que um cliente meu falou que ele não ia conseguir fazer nada, porque. Mano, ele tá super, super focado. Só que é o seguinte, ele é um cara que ganha 30 pau por mês. Uhum. E aí, um cara que ganha 30 pau por mês, ele. Ele tá colocando algo na mesa. É toda mulher que vai ter um cara que ganha 30 conto do lado dela? Não. Então já começa por aí. Então ele não pôde preparar porra nenhuma, não comprou presente, não fez nada. Porque ele tava naquela semana totalmente off, focado num puta de um projeto de uma fusão da, da empresa dele. Beleza. Só que aí, eu falei pra ele, ó, você tem que deixar isso claro, que. É por causa disso, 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 disso... E se ela tá com você, ela entende. Se ela quer pegar um cara que trampa de segunda a sexta, ou até às oito, até às seis, sei lá... Cara. E aí o cara vai lá e recebe ela no, no trabalho, saindo do trabalho com um presentinho na mão... Leva pra passear e tudo mais, beleza. Só que aí você faz, faz o seguinte, quando chegar depois de uma semana... No meio da semana, cara, finalizou o que tinha que finalizar, zerou tudo... Vai tirar, já tiramos três dias de férias aí, O cara que a tua menina levou no, no resort, velho. Acho que essa mulher tá, tá triste ou tá feliz? Júnior, eu uso a comparação comigo. O, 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 o mês passado foi o aniversário da, da minha namorada, hum. certo? E eu passei o aniversário dela indo para Curitiba buscar um cachorro que era o meu sonho ter, que era o presa canário, uma raça raríssima. Ela não falou um A, irmão. E até que eu cheguei e falei: olha, amor, desculpa, a gente. Eu realmente queria fazer um negócio especial. Eu sei que aniversário significa muito para você. Eu não ligo muito para isso, mas sei que você liga, uhum. sabe? Então, com certeza, no fim de semana, eu vou compensar, levar a gente num lugar legal. Ela... Mano, relaxa. Não deu um pitaco, não falou um A. Então, tipo, a mulher que tá do seu lado, cara, ela tem que entender isso. Se ela começar a dar esse pitacozinhos reclamar de umas coisinhas. Ah, você tem que deve... Você me deve isso? Aí tá desbalanceado. Eu acho que. É o eu mereço, é é que... é o eu Isso. Aí diferente. começa, aí o cara entra no polo feminino. Se ele... é, é, se ele obedece. Se ele... Se ele... Não é nem se ele obedece, é ele, se ele. Puta, mano, que mancada. É, é que também, é. também. Pô, não fiz, né? Aí ele tá não, negociando não. com o terrorista. Eu já aí, tinha aí combinado tá isso. Aí né? é Patrícia é, Eu Patricio já tava Onil. combinando isso, isso já tava reservado. Mesma coisa, porra. Eu, cara, com lançamento, eu tô em lançamento agora, certo? Vai rolar um uhum. evento chamado a Grande Luta no dia 20, 22 e 24 de julho, às 8 horas no YouTube. Porque eu vou fazer três episódios, três lives, né? Pra ensinar o cara a vencer o medo do julgamento, a deixar de ser bonzinho, atacar o foda-se pra opinião alheia, né? E melhorar a autoestima dele. E de data de lançamento, cara, eu fico off de tudo. Então, por exemplo, eu vim para São Paulo só para fazer o podcast com você e com os caras do Supersônico. Só. Eu, eu tenho essas você viagens já fez só dois pro trampo. Só dois hoje. Eu fiquei dois dias. Eu fiquei dois dias só para vocês e, e ontem. E amanhã eu já vou voltar. Então eu só venho pro trampo. Eu fico focado no trampo. E ela entende esse meu tempo, sabe? É Só que tem bônus e ônus. É aquilo. Eu ganho uma bala também. Eu ganho legal. E agora... Se ela sabe que esse cara aqui, ele ganha muito bem e tá comigo, tem um, bo... tem um ônus que ele trabalha mais. Eu não, eu não tenho fim de semana, eu não tenho feriado. É. Eu nem sei que dia é hoje, foda-se, não é, importa para é mim. Mesmo, foda -se. Foda se eu trabalho, foda-se, eu trabalho sempre e acabou. Eu não sou assalariado, eu posso ir na praia com ela se tiver um dia de sol legal, fazer meus stories da praia, foda-se. Só que em compensação eu não vou parar de trabalhar. Vai ter dia que talvez ela queira minha presença eu não vou poder. Esse é o preço que ela paga. Esse é o preço que ela paga, é. perfeito. Excelente. E eu queria perguntar uma coisa para você. Uma coisa que a gente fala muito, já que você estava falando sobre o seu público jovem, né? O Ricardo tá na live. Eu falo muito sobre. Eu falo mais pro público mais ah. velho. Ah. O público maior mesmo. É 30 anos para cima. E uma das coisas que eu falo pros caras, por exemplo, assim, ah, eles falam ó, essa pegada. Assim, ah, como que. Como que é ser interessante? Como que é você chegar e conversar? Bom, eu falo muito sobre o cara. O, o valor do homem, principalmente o homem mais velho, tá em. No que ele faz, no que ele sabe e em quem ele conhece. Uh -huh. Essas Perfeito. três questões. E, e eu queria perguntar para você, tipo, o pessoal mais jovem, quais, quais são os pontos assim que eles precisam? Eles querem tacar o foda, eles querem ter, perder a timidez, ser mais confiante? O jovem Júnior, o que, que eu enxergo do jovem hoje que chega até mim? O jovem ele é um cara, ele é um cara não, ele é um menino, né? Que ele ainda tem muitos conflitos internos. Qual que é a primeira coisa que a gente tenta fazer quando a gente é novo? Se encaixar em uma tribo. E é aí que mora o perigo. Então, como ele tem essa necessidade de se encaixar em uma tribo, ele sempre tenta se modelar conforme a sociedade diz, conforme o mundo diz. Então, ele começa a se sabotar, começa a achar que ele não é bom o suficiente. Por isso, cara, Júnior e Miguel, por isso que eu critico tanto alguns caras que vêm com uma ideia muito absurda. Porque o jovem ouvindo isso, ele leva como verdade. É um adulto falando que eu não vou conquistar nada por causa da minha altura, por causa da minha condição financeira, por causa da minha feiura. E ele desiste no começo da jornada dele. Ele nem terminou de crescer, cara. Ele nem terminou de. de a faculdade, a escola. E ele tá pensando na questão jurídica da mulher. Tá ligado? Ele já tá pensando na questão é, que ele é feio e ele não pode nada, ele vai se rebaixando, ele vai entrando no mundinho Mas dele. Então, aí que tá, cara. A gente deu o exemplo do Cadu, por exemplo. Foi um cara que fez um vídeo, viralizou no TikTok. A gente é. fez até uns, uns vídeos sobre ele. O Cadu é aquele jovem que ele costuma atacar a mulher e falar algumas coisas ou não? Não é? Não. Quem que é, quem que é aquele menininho, aquele moleque, 20 anos, que ele veio aqui? Taylor. Taylor, desculpa, confundi tudo. o um Taylor não min... ataca a mulher. Não ataca a mulher? Não, as minas gostam dele, velho. Gosta? É. Vive ah, querendo não. dar pra ele. Ele ataca, pra ataca, Ele ataca. <laughs> tá excelente. Ele tá resf... é Só feminino. É, tá eu tô a falando do. Seguinte. É, o que acontece? Tipo, isso é. É uma coisa... isso é uma coisa que, inclusive, eu fiz um vídeo vai sair amanhã sobre isso. Tá. Não é que o cara que ele. Acha no YouTube algo que mostra para ele que ele não vai conquistar nada, que ele é feio, porque ele é zoado, por isso que as minas não querem ficar com ele, por isso que ele é em céu, virgem, caralho. Uhum. Não é isso. É o mundo que já mostra para ele isso, e aí ele. Mas, mas será que é isso mesmo? Aí ele vai no YouTube e recebe a confirmação. <laughs> o contrário. Esse cara fez um vídeo onde ele fala que, ó. Eu sou feio, eu não pego ninguém, eu sou virgem. É, falaram para mim que eu tinha que cortar meu cabelo. Falava pra mim que eu tinha que entrar na academia, sei lá, andar mais arrumado, mas isso não vai mudar o que eu sou. E ele tem um colega, um moleque da mesma idade, que os dois andam juntos, tipo, caminhando lá no Rio de Janeiro, na praia e tudo mais. Todo mundo para pra conversar com o um moleque, pra trocar o WhatsApp com o um moleque, pra beijar o um moleque o um amigo dele, e ele não pega ninguém. Ele falou isso, mano. Que, ninguém precisou cara? convencer o cara dele, tipo, de. Não, porque é o jogo, tá, o mercado. Tá, não, sexual, não, não, beleza. Tá A vida mostrou isso pra ele. Certo. E ele pode ter confirmado na internet, por exemplo. Só que isso é um perigo, porque ele não está olhando para si, ele está olhando para o mundo, ele está olhando para o amigo dele que tem resultado, ele não está olhando para ele. Uma coisa é o mundo pedir alguma coisa, outra coisa é ele olhar e falar: bom, deixa eu olhar no espelho aqui. Sem ego, sem vaidade. Sem porra nenhuma, eu vou olhar pro espelho Que é uma coisa que eu falo até no jogador caro pro cara fazer Olha pro espelho Tá, meu shape tá uma bosta Beleza, primeira coisa que eu tenho que melhorar Tá, meu cabelo tá uma merda Faz três meses que eu não corto o cabelo, que eu não faço a bra... Beleza, vamos lá no barbeiro Vamos tentar um corte diferente? Bora, vamos tentar um corte diferente Mano, olha essas roupas, velho Olha, deixa eu olhar De lado aqui, ó Nossa, minha postura tá uma bosta, mano Cara, se ele começa a olhar de forma racional e não olhar de que o mundo é cruel e odeia ele, é o seguinte, eu falo com uma coisa que é a diferença do cara que é notado e o cara que é invisível. Qual que é a diferença de um dos dois? O cara que é notado, ele sabe que a presença dele é valiosa porque ele dá o seu próprio valor. Ele, ele entende que o valor dele existe. Como ele entende que o valor dele existe, ele tá mais autoconfiante porque ele confia nas próprias capacidades e na própria ação. Quando o gordinho, fudido, invisível, tá do lado dele, ele se sente menor. E como ele não confia no próprio valor, como ele se acha um bosta e o mundo confirmou isso para ele, ele acha que não é questão de melhorar. Ele acha que ele nasceu assim e o mundo é cruel. E aí ele se fecha. Logo, a postura dele torna ele invisível, porque a mente controla o corpo. Não, isso eu concordo. A mente controla o corpo. Se, se eu... eu falo, eu sou tímido, eu sou tímido. Uhum. Meu corpo vai. A mente vai concordar com o corpo automaticamente eu vou assumir uma postura de um cara tímido. Porque eu me confirmo isso toda vez. Então não é que você é, é só um estado. Você decidiu concordar com a tua mente de falar, eu sou um bosta. É claro. E teu corpo shu, concordou. Agora, se você começa a listar de forma racional tudo que você é ruim, você começa a perceber que tem muita coisa que você não tava olhando. Caralho, eu tava culpando o mundo, mas olha isso aqui, velho. É uma lista gigante que eu tenho que melhorar. Agora vamos se perguntar, será que é o mundo que me ignora? Ou eu mesmo tô ignorando os fatos que, que eu tenho de negativo? Então, e aí o cara percebendo isso, ele sabe na onde ele pode é, começar a agir, a mudar e melhorar e tal. Ele ele começa a ter essa percepção, entendeu? Certo. Eu acho certo. que é, esse é o ponto. Essa é a diferença de produtores como nós aqui que falamos sobre progress... o cara tem que progredir, melhora, tem que se aprimorar, tem que crescer, tem que se desenvolver. Um moleque de 18 anos ele não está no fim de carreira. Ele está só começando a jornada. Total. Entendeu? Você pega. Tem vários exemplos de cara que eram, que eram feios, fudidos Os caras. Ou o Renato Cariano já foi obeso. É. o, o outro outro cara, bullying. Lá, bullying pesado. Sim, o outro cara lá, o Gustavo Lima, já foi feio pra porra. Feio pra porra. O tal do. Mano, e aquele Felipe Tito então, mano? Tito. Miquenha total. Lucas Lima. É... O único que vem na minha cabeça é o Lucas Lima. Não, Lucas Felipe Lima... Tito era horrível, cara. Lindão, porra. Suave. Cara, eu, eu, eu assim, eu falo até por mim. Eu não tinha shape, era magrelo, cabeçudinho. Mas, cara, eu vivi. Por isso que eu falo que é uma, é uma loucura isso. Porque o cara que ele fala isso, ele não é ciente da realidade, mano. Você tá fora da realidade e acha que tá fora da Matrix. Porra nenhuma, mano. Porque eu nasci numa família. Onde todo mundo, meu pai, meus tios, vendedores natos, Júnior, marrentos, cara, marrento. Meu tio baixinho, gordinho, bebia cerveja, era marrento bicho e pegava as mais gata, mais gostosa. Eu via meu pai, tem uma história do meu pai muito interessante, Miguel, olha isso. O pai era tão cara de pau, cara, e não era bonito não, tá? Meu pai era mediano, médio, tal. Cara, meu pai aqui, ó. No volante e eu ficava no meio. Eu tenho essa cena gravada na minha cabeça. Isso que. Eu acho que isso tem tudo a ver com o meu contexto hoje, né? Por eu ser o que eu sou hoje. Meu pai tava aqui no volante, pá. Ele olhou uma morena. Olhou a morena, passou. Ele olhava, não queria nem saber se eu estava ali. Olhou, virou o carro, virou o carro, estacionou o ca sem me falar nada. Eu pequeno, no meio do banco, ele virou o carro, estacionou, saiu do carro. Porra, que porra é essa? Meu pai saiu do carro, automaticamente eu fui pro banco de trás, pra olhar no vidro, né? Sim. Isso que meu pai tá fazendo. Olhei para trás, meu pai chegando, trocando ideia. Eu não ouvi o que ele falava, trocando ideia, a moça rindo, lá, lá, lá. ele pegando o celular, beijando o rosto, entrou no carro de novo. Sem falar uma palavra com o filho dele. Eu olhava meu pai, tendo atitudes como essa, e eu falava. Pegar mulher, delícia, fácil pra caralho. Então eu convivi com tios e pais que tinham muita facilidade de falar com mulher. E se relacionar porque eles tinham uma. Um, cara, um ar de marrento, de confiança. Meus tios chegavam no ambiente, todo mundo calava a boca, eles falavam alto, eles falavam confiança, ria alto, pedia breja batia na mesa e ninguém mexia com eles. Então eu construí uma parada na minha mente em que eu já nasci num contexto onde não teve essa parada, nenhum negativismo para mim. Então olha que louco, eu já nasci num mundo onde, sem se apegar em beleza, aparência, altura, porra nenhuma, eu já vi que esses caras têm resultado. Eu me apeguei. Naquilo. Foi isso que eu aprendi. Então, tipo assim, é muito louco falar isso, mas o cara que ele confirma com alguém que é baixo, que é feio, que é fudido e não pega a mulher, e ele olha para ele ele tem a mesma característica, ele se coloca nessa merda. Mas quando eu olhei para esses caras e falei, foda-se, não importa a aparência, eles são fudidos do jeito que eles são. Então eu tirei essa ideia da cabeça, eu não pensei nisso. Então muita gente fala para mim, Fê. Mas você acha que é possível, não tendo isso aqui, ser desenrolado? Gente, a vida inteira eu vi gente que não tinha desenrolando. Então eu falo: o que, que é verdade? Essas, esses caras fora da Matrix? Ou o cara que viveu a realidade viu acontecendo na minha frente? Eu dou o um exemplo, cara, de cachorro, né? Eu já dei essa analogia, eu gosto de cachorro. E é muito louco. Eu já acho que eu já falei isso aqui, eu vou repetir para dar esse contexto essa, dessa analogia. O, teve os caras que, adestradores, de comportamento canino, falando que Acabou Do mesmo jeito que no mundo do, da sedução Tem os caras mimimi, gado No mundo do adestramento, de comportamento canino Também tem Começou a surgir uma galera, paz e amor Que falava assim Não existe mais conceito de alfabeta No mundo canino Cães não são lobos, certo? Não existe mais Agora eles fazem cooperação Cooperação Não existe mais alfabeta Não, peraí hum. Calma aí, peraí. O um lixo é outro pinta, aí, né? Peraí, peraí. É. Não pode usar mais é, enforcador no cachorro, porque machuca, ele vai se magoar. Peraí, peraí, peraí. Se não existe o conceito de alfa e beta, alguém tem que avisar meus cachorros. Porque tem. Tá claramente quem é o alfa, claramente quem é o beta, porque a realidade me mostra isso. Tem gente que, por uma opção de valores e opinião, que é modelar a natureza, o mundo. Pra ela se sentir confortável. Não, os cachorros eles trabalham em cooperação. Eles cooperam como uma família. Isso é muito lindo. Isso é muito bonito. Sim. Mas agora faz o seguinte. Três dias. Não, cara, foi muito engraçado porque eu postei um conceito de e beta nos meus stories. E veio um cara, inclusive da sedução, me chamou e falou assim. Olha esse texto dos lobos... Tá? que agora não existe mais alfabeto existe cooperação Mandou a mesma coisa aí eu falei assim irmão se não existe alfabeto eu quero que você faça um teste ou eu posso fazer um teste aqui para você eu vou deixar três dias meus três pitbulls sem comer tá e no terceiro dia eu vou jogar um pedaço de carne se eles dividirem o um pedaço de carne eu retiro tudo que eu falo não sei nada sobre o cachorro Mas esse eles cara é vão se matar para pegar o cachorro não existe cooperação porra nenhuma, o alfa vai comer e se o cara quiser pegar do alfa ele vai matar o outro cachorro ponto é, não, final é, exato. ponto final então o, o alfa come primeiro tem uma coisa que é realidade tem uma coisa que é fantasia tem muito homem que acredita nessa fantasia do rótulo onde ele ouve pessoas que falam esse cara ele estava num contexto onde ele fracassou a vida inteira então ele só conhece fracasso eu usei esse exemplo para como que a gente treina cachorro de, gra... de guarda vocês sabem como treina cachorro de defesa pessoal não, não. Desde o começo, quando ele é filhote, você tem que usar um, um estranho, né? Usar um. A gente chama de figurante, certo? O figurante chega e começa a atiçar o cachorro. Como que ele faz isso? Primeiro o cachorro é, é, tem oito meses de idade, então ele chega no cachorro. Quando o cachorro já faz a postura estranha e dá uma latida, o dono tem que fazer. Muito bom, garoto. E o cara tem que fazer o quê? Se assustar. Ele tem que fingir que se assustou e sair correndo. O cachorro pensa o quê? Ganhei. Entendi. Aí depois a gente faz de novo. Só que com um, um pouco mais de estímulo. Ele vai chegar um pouco mais perto e vai gritar. Ah! Aí o cachorro. -ru -ru! Aí eu, muito bem, garoto. Aí ele se assusta e corre. E a gente vai aumentando o estímulo. Esse cachorro, ele só ganha na cabeça dele. Uhum. Então ele não sabe o que é perder. Como ele não sabe o que é perder, quando chega um invasor, ele morde, porque ele nunca perdeu. Hum, interessante. Então, olha que louco isso. O cachorro de guarda ele é treinado para nunca perder. Quando tem uma situação real, ele vai com toda a gana do mundo. Ele não se assusta, porque ele não conhece o fracasso. Então eu falo que o cara que é preso na realidade no contexto do fracasso, ele nunca viu sucesso. Por isso que ele acha que o sucesso é só para quem está no topo. Mas como ele não conhece o sucesso, ele não conhece essa realidade. E é. o cara que só conhece o sucesso, mesmo sendo feio, mesmo sendo baixo, às vezes o cara tem uma puta lábia do caralho e só conhece o sucesso, quando ele olha para esse mundo e fala: "Ué, ah não, você não pode pegar mulher porque você tem um tanto de altura, ou você é gordo, ou você é careca". Ué, mas eu peguei até agora. Então tem que avisar as mulheres que me pegou, e esqueceu de me medir, que esqueceu de ver minha barriga, esqueceu de ver minha careca, eu vou avisar para elas na próxima vez. Então toda vez que uma mulher ficar interessada em mim, eu vou falar: "Não, não, não, não". não. Não, não, não Eu, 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 eu não tenho 1,80 Eu tenho 1,76 de altura Você tem certeza que tá interessado em mim? Não, tenho Eu quero você Não, não, não pode Pega essa cita aqui, ó Mede eu aqui Mede, mede <laughs> Mede eu, caralho Não, eu quero te pegar ainda Tem certeza? Tem Bom Então tá bom Então eu falo que o cara que não sabe Disso Ou fica preso nessa realidade fake Ele acha que aquilo é verdade Porque ele só conhece o fracasso Quando ele conhece o sucesso Ele entende que a realidade não é assim Não é assim Bug na Matrix. Bug da Matrix total, caralho. Eu só acho que no, no passado era mais fácil. Hoje em dia o homem vai ter que rolar um pouco mais. Acho que nisso você concorda também, né? Acho que eu concordo. Vai ter que rolar Mas um pouco mais. Mas eu ainda continuo com a mentalidade que se você melhorar o um mínimo por você, você vai conseguir resultado Não, por isso consequência. Daí, isso é. daí sim. sim. Melhora ah. o mínimo... Aí carupiu, aí é verdade. Melhora o mínimo Icaro porque Pio. vai sobrar a mulher, velho. A maioria dos caras... Ele falou, né? A gente viu isso daí na live, lembra? Quarta-feira. Falei no vídeo hoje. Falou? Eu falei. falei sobre a maioria isso. dos homens são obesos... Vereadores, pra quem entendeu a, a, <laughs> vereador, a gíria aí, né? pra, pra driblar <laughs> o algoritmo, né? Ah, tá, entendi. Vereadores, não, não tinha pego, não. cheio de... Não, peraí, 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 não peguei. Ah, é? Como assim? Não pode falar obeso? Não, não vereador é outra coisa. É, ah, tá. o pessoal dos LGTV. Ah, tá, tá. Entendeu? Legal. Então, o, é, como é que é que eu falei? É, subempregado também, obeso é verdade, maioria... e, e vereador e cheio de... E como é que eles tá falam? estão falando em código. Viciado em é, Xavier Vídeos. Xavier Vídeos. É. Que que é isso? A maioria dos homens é viciada em pornô. Ah, tá. A maioria dos homens estão acima do peso. E o IBGE é trouxe essa cidade, é 50% mais um pouco. Caramba. E tem muitos homens que são é, homossexuais. Homossexuais. Então, oh, é isso. Beleza. Aí. Show. Se você conseguir dar uma, uma saltadinha no seu. Acabou. Acabou. Aí você já vai ter resultado. <laughs> tá ligado? Isso, é isso aí. Vamos responder as Foda. perguntinhas da, da galera, então? Vamos embora. Tem bastante fora. pergunta? Eu tô animado hoje. Bora. bora já bebi bora. dois Monster. Tem, Aqui, tem. ó. Tô, tô, no, segundo não, tô no segundo já. Mas é bom que Monster dura, né, cara? Red Bull já tinha sido uns quatro, sim. É? Fácil. Será? Mas o Red Bull ah. eu acho que é mais concentrado, né? Ele tem. Nada, eu não acho. Eu acho não. que o Monster é muito pior. Você acha mais forte? Cara, eu não, eu e não tem uma staurina, eu acho, tá? É, eu, acho é que eu que... ouço falar que o Red Bull pega mais, mas assim, sentir a diferença não, que eu nunca senti. Eu senti diferença, assim, mas eu prefiro ir do Monster, velho interessante questão, questão, de, gosto questão, questão de... de gosto é gosto de, de gosto eu não consigo lembrar muito bem assim, a diferença dos dois também deixa eu ver aqui o, o primeiro é, tá é, bom Hector Matheus, ele tá falando assim, Júnior e Miguel, ensinem pra gente a ser shed e não ser em céu. também, Júnior, estourem o champanhe hoje. É que esse aqui é o Hector, é um cara que ele, que ele gosta de zoar aqui na live, ele sempre participa, aparece. Aí é. os caras faz aí uma piadinha com a gente, mas é, rapaziada, é amiga, entendeu? Os é a zoação assim, saudável? Esse aqui é saudável, é esse aqui ele, ele fecha. Ele tá não, assim, eu sei incrível. que os caras brincam com o Júnior, brincam com o Miguel, traz, uh, os bagulhos. Vocês têm vários apelidos, né? Nossa. Os caras. <laughs> Os cara, é gaza eles demais, eu engraçado. É. Depois Mas é legal. O chat aqui que você vai ver que é só apelido do começo da live até o final o cara inventando apelido. Chat de outro planeta, os cara Na é, outra live eu vi vários. Os cara usando tá minha camiseta hoje. Hoje tá? da camiseta. Eu já, algum... já zoaram. O, o, teve uma live que eu vi que os caras falou assim, mano, Miguel tá aparecendo o um corintiano. Os bagulhos assim que você tava de bonezinho Não, correndo. É. Então... Não, tá... Miguel tá aparecendo bandido, tio. Vendedor de de rede na beira da estrada. <laughs> Vendedor de rede? Vendedor de é, rede. Não tinha visto, não. Você não tinha eu visto? tinha visto o um lavador de carro. Ah, foi no mesmo dia. Foi no mesmo dia isso daí. O Bonezinho, mano. Eu vi. Caralho, mano. A muito lavadora legal. de carro e vendedor Aham. de rede na beira da estrada foi no mesmo dia. Muito bom, muito bom. Cara, Mas é saudável, é legal. O importante Olha. é dar risada, junto. É. Né? Isso, junto. O bullying é errado. O bullying é zoado. É dar risada junto, né? Ele riu, não. É. é. Todo mundo ria. Sim, sim, sim. Aí o Blair mandou mensagem. É o Bré mesmo que eu vi. É nós, Abraço é massa. Quem sabe a gente não faz um podcast com vocês dois? Assim, Nossa, você assim, massa. Eu quero, que eu topo. Eu topo. Reservar um dia. É aí, tá? meu parceiro, mano. O cara é você... monstro. Ele é seu parceiro? Você que é que é que ele mandou é, é, mano. Na hora. Não, ele tá zoando. Ele falou assim: é, mandou 10 reais, obrigado. Quero ver o double bíceps do Jason State. Ele tá falando. Ah! Oh. Toma. Você quer assim ou você quer assim, ó? O que você escolhe, mano? Você viu meu cachorro? Eu vou descer cachorro agora, Ele Tava ali, né? Muito bom. Perdi de vista meu cachorro. Breyer, velho. Breyer... Falar a verdade, né, mano? Essa semana aqui foi foda, velho. Ah, ô Breyer, você viu lá o desenho? Obrigado aí a todo mundo que pediu que a gente comentasse, né, mano? A gente saiu naquela animação lá que fizeram da. Do episódio do Breyer. Do episódio Eu do Breyer, vi, verdade. Foi. cara, que massa. Você viu também? Você viu? Sensacional. Ah, Eu vi nos stories que o Junior postou a animação. Ah, Junior. Eu achei muito engraçado. Mas Eu acho que o Breyer, você, você cara, viu também, Cara, o Breyer, ele tem um talento que é o seguinte. Ele, ele muita, é um gente acha, muita gente acha que ele é um cara escroto, um cara cuzão pelas ideias extremas dele, mas ele é muito ligeiro, cara. Ele joga um jogo que muitas pessoas têm coragem de jogar. Então o jogo que assim... Eu, eu tenho muitos valores na minha vida... E eu tenho alguns pensamentos que tipo assim... velho Pode desligar essa câmera... Por... por questões de... Meu, do meu pai... Ensinamentos da minha casa... Eu não vou falar de, de uma mulher gorda... Ou zoar... Porque é coisa minha... Eu, eu não sou esse cara... Então tudo que eu falo aqui em público... Uhum. Eu sou esse cara... Eu, eu, eu falo em off... Sem câmera... E o Breyer... Ele tem opiniões fortes... Que todo homem pensa... E esconde... Tá ligado... E ele, quando ele fala, a galera se assusta. Por quê? Porque ele fala uma coisa que todo homem quase já falou na roda de amigos, só que em off. E aí entra a, hipoc a, a hipocrisia da internet, e né? Ele sabe, é. disso, velho. E ele sabe disso, Ele, ele sabe disso. Ele usa isso a favor dele. Ele então usa. é um jogo que muita gente acha que ele é cuzão, escroto, não sei o quê, mas ele sabe o que ele tá fazendo. Então isso eu respeito muito nele. Tá ligado? Eu, eu acho que ele... sempre que ele vai se explicar, ele fala: Vocês são hipócritas pra, pra caralho. Vai Sim. falar que vocês não transam, é. tem caralho. Med... É. o Twitter é. todo é chegando jogou. ele. Vocês nunca transaram sem camisinha? Sem camisinha. É, uma é, é, é a mesma coisa. Mas do, eu acho que o, o legal do. O, o legal dessa parada toda, mano. Do, do negócio, é que eu acho do que o Brenner tem, mano. É o bagulho da viralização, velho. Ele é bom, ele é bom. Ele sabe o que ele tá fazendo. Mano, eu tava vendo. Eu não viu, gosto não, velho. Você viu o vídeo do, não, do Michael Kiss? Pra Kisser. mim. para mim não vale. Não é meu estilo, não, não é não meu estilo. Mas se você. Aí que tá. Se você, eu, eu você da... aguenta. Ah, é, é se é. você aguenta o fardo, faça. É o é. dele. Aquela parada do. Uh, foi perguntado pro Ronnie Coleman, né? Ronnie Coleman, oito vezes campeão, meditador olímpico, é hum. um dos caras maiores que já pisou na Terra. O, né? o cara, ele ficou na cadeira de rodas. 55 anos, fudeu a coluna dele de tanto peso que ele pegou. Ele foi uhum. um dos caras mais fortes da história do mundo, né? Perguntaram para ele, Ronnie, por que que você pegava tanto peso? E ele falava, porque eu posso. Porque eu podia. Se você pode, você pega. Então, se você tem marra pra aguentar consequência daquilo que você falou, fala, caralho. É. Acabou. Mas... Se você tem porra, bola pra aguentar o fardo, vai falar o quê? Exatamente, vai falar o quê, cara. mano? Eu não tenho, não. Para parar desse, desse nível assim, eu não. É um eu só tenho que falar uma coisa, mano. Todo mundo que criticou a gente, vocês são tudo bando de beta. Só isso. Muito vocês bom. são tudo blue pill, mano. É. É isso. Mangina, Mangina monobola. Mangina, sabia que havia. Né? Monobola, monobola. Essa é a ideia. Monobola é osso, velho. Monobola o cara mandou na animação. O cara, o cara da animação mandou essa pra gente. Eu Já tinha... pode começar a usar. Eu tinha esquecido. Monobola, velho. É seu monobola do caralho. É. Se liga. Cazique. Mas pode saber que vocês viraram animação. É da hora, né? É da Pôra, hora, mano. É cara, uma cara, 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 energia, mano. Nossa, é da hora. Do cara. respeito, caralho. É, porra. Você tá ligado? Não é todo mim, mundo cê... que zoado naquele não canal, Você não, não vai falar. Mesmo zoando, chacota e o caralho, mano. Você não vai zoar um cara que você fala, mano. É igual amor e ódio, tá ligado? É. O oposto de amor é indiferença, não é ódio. É, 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 sim, a, não. é a mesma coisa. O oposto de respeito é indiferença também. Boa, Miguel. E que eu disse, cara. Isso é uma merda. Vou falar dessa merda Aí, aqui, não. Ó, eu vou parecer muito é narcisista. Relevante. Muito narcisista é. e, do, do jeito que o pessoal fala que eu sou. Mas é verdade. O pessoal que vem fazer gratuita. Ódio gratuito contra mim, mano os caras me amam, tio não tenho o que falar mano eles não me odeiam no fundo por isso que eu falo eu te amo para todo mundo que fala do meu trampo e fala da minha personalidade eu amo porque o ódio e o amor andam juntos mano uhum. se você gasta energia falando de mim você me ama no fundo ou eu tenho alguma característica que eu que você queria ter você tá ligado que uma coisa que eu já ouvi falar no, no passado que os reis faziam uma galera lá fazia eles pegavam um cara que era o pior inimigo e transformava o cara num, num Herói. aliado pela, pela força de pela paixão que o cara tinha naquilo, né? É, então o cara tá. tinha um valor emocional. Acho que o Júnior sabe melhor dessa pegada aí. Tem, tem uma explicação que eu não vou lembrar agora, mas de questão de lealdade nesse esquema. Porque é, é, você ser traído por um amigo é uma parada que é muito imprevisível, né? Um cara que odeia tá. você, então se ele mudou de opinião, literalmente ele mudou mesmo. Tem uma explicação lá que eu não vou pra lembrar, mas. Eu eu achei sim, interessante. sim, tem. A, os, os melhores amigos, muitas vezes, começaram como inimigos. Competidores, uhum. opositores e tal. E isso é uma coisa que é explorada até hoje. Quem assistiu o Cobra Kai, por exemplo, é verdade. não tá o, o tal do. Qual que é o nome do, do, é... do japonês, O senhor Miyagi lá o. Senhor o, Miyagi. o, o qual que é o. Então, qual que é ah, os... é, o senhor Miyagi. Daniel San Daniel Então, não tá o Daniel San lá junto com o rival dele da época da escola? Entendeu? E os dois lá, lado a lado, treinando a molecada? Rush! Oh, já assistiram? Isso, Rush. Cara, eu Nicky falo Lauda por isso que eu falo. Niquilada e gente. E, e isso, muita gente chega para mim é e fala, Fê, você é é. não vê os caras, estão te atacando. Fê, você vai falar do concorrente. Fê, você tá gerando polêmica, você gosta disso, eu sei que você gosta. Eu amo isso. Cara, eu sou extremamente competidor. E eu posso confessar um negócio para vocês: quando o mercado tá chato, eu jogo um temperinho. Por quê? Porque a briga. A competitividade gera movimento. Uhum. Movimento gera atenção das pessoas. Então, cara, eu amo meus adversários. Eu amo de verdade meus concorrentes. E eu sei que os caras que me odeiam, no fundo, me amam. Só que não quer assumir isso de forma consciente. Por quê? Por que, que eu faço uma cinematografia fodida? Por que, que a minha fotografia foi a primeira que foi diferenciada? Ou eu comecei a fazer filme, série, nos meus lançamentos. Comecei a ousar na cinematografia. Por quê? Porque eu obriguei os meus concorrentes a correr atrás do prejuízo. Você tá achando que o mercado de sedução é amador, parceiro? Eu vou tornar esse mercado aqui uma potência dessa porra, com uma qualidade que ninguém viu. Isso vai te obrigar a melhorar. Esse que é o ponto. Uhum. A Social Pro hoje tá fazendo. fez um filme aí. Eu vi, Tá ligado? Sim, sim. Eu sim. vi. O Max então, lá, ele fala, sempre falou, Fê, a gente se inspirou muito em você, porque você subiu o um nível e quando alguém sobe o um nível. Os outros têm que acompanhar, senão vai ficar para trás. Isso, e eu assim. faço questão de deixar todo mundo para trás. Quem quiser ficar no amadorismo, eu vou tornar esse mercado profissional. Só vai ficar no topo comigo, mesmo que você me ache prepotente ou foda-se. Quem resolver melhorar comigo, então eu vou receber de braços abertos meus concorrentes que faz uma foto fodida, que faz um vídeo fodido. Tanto que eu comento no, no bagulho dos moleques, eu falo: agora sim, caralho, os caras com uma qualidade de foto animal. Qualidade de vídeo animal. Agora eu respeito, porra. Entendeu? Essa é a qualidade. Vamos, caralho. Vamos junto. Vamos competir de forma saudável. Sem puxar Agora, o a partir do momento... Superando um ao outro. Isso. Quer atacar minhas ideias? Ataca, mano. Vamos fazer live junto. Fê, eu não concordo no Fê por causa disso. Ótimo. É ideia? Você tá me atacando ou atacando uma ideia? Show. Agora, atacar meu lado pessoal é covardia. Isso, aí, aí é você pessoal, tocou aí você no processa. seu ego, aí você tocou no seu ego, aí tocou numa parada. Atacar o Fê No lado pessoal, você tá mostrando muito mais sobre você do que sobre mim. Sem então eu ataco ideias, eu ataco alguma coisa que eu não concordo, algum conteúdo que eu não concordo. Quando eu vim aqui, eu, a primeira vez que eu falei, gente, eu não concordo com essa, essa ideia. Eu ataquei não. Júnior e Miguel não. de forma não, não. pessoal. Não, não. Miguel, você é isso, isso, isso. Miguel, você não tem não sei o quê? Nunca, jamais. Eu jamais vou atacar alguém de forma pessoal. Falar que alguém não... Miguel, você é um bosta. Você fala que você é a Red Pill e você eu vi você com uma minazinha ali. Você ensina a sedução? Mesmo. Você ensina sedução? E não tem amigos. Eu não tenho mesmo, olha, olha, que, olha que baixo isso. Olha que... É uma coisa que você já tá atacando o pessoal da pessoa. Sim, Isso para mim é muito baixo. Porque você se afetou num nível e, para você igualar com essa pessoa, você tem a necessidade de atacar ela de uma forma pessoal. Aí é já perdeu a esp... moral comigo. É igual aí... fazer escândalo, né? Isso, é aí fazer... perdeu o respeito comigo. Agora quer atacar é ideia? Foda. Quer discutir? Quer rebater? Quer debater? Vamos, cara. Me critica, critica minha ideia, me chama pra uma live, vamos, vamos caralho. Vamos? Isso, eu gosto disso. Porra. Eu gosto de, de refletir, de entrar fundo nos negócios e, e justamente aí você vai trazendo novos pontos de sem, pra, ego. Pra sem ego, é, sem, sem ego. vaidade. Se eu, se eu tiver que mudar de opinião, se Isso. eu concordar, eu vou mudar, entendeu? Perfeito. Eu, eu tento ser assim na maioria das vezes. Competitividade claro que... é ótimo. É ótimo. Sim, gera mais qualidade, né? Então, tá. Aí aqui o Kazit ele perguntou assim: ó: Olá, Miguel, Nilson e Fê. O rolo Tomassi disse em live que vem pro Brasil em outubro para um congresso de masculinidade. Vocês sabem quem chamou ele? Cara, achei interessante o que você falou, mas eu não tô sabendo. É, se você puder mandar o link pra gente do, da live que ele disse isso, por gentileza, se você ainda tiver aqui, eu vi isso. Aí. Ele falou, eu, eu lembro do. Eu não sei que congresso que ele vai vir. Até Foi ele? Fez no mês no passado. Mas eu não sei que congresso que é, mas ele vai vir aqui em agosto. Legal, cara. É. Bom saber. Por que vocês não chamam ele pra cá? Vocês desenrolam no inglês? Desenrolo, cara. Mas, é. É, mas é, Eu mandei e-mail pra mas, ele, mano. Mas uma vez. Mais o. Mas <laughs> Não, falar com ele dá pra falar. Eu acho até. O cara topa, ele mano. responde no Instagram. É? Se você marcar ele, ele vai. Ah, ele vai lá e. e o Insta e dele não é muito grande, ele, porque ele não é muito engajado no, no, no Insta, então... é Normalmente esses caras mais assim não são tantos, né? No é. YouTube, ele é YouTube ele, mais. É, mas, mas, eu, então, Eu sigo ele no, no Instagram e no, no Twitter, né? Uhum. Mas. Eu já, já falei com ele, assim. Falei assim, né? Mandei alguma mensagem e tal. Legal. E ele já marcou alguma coisa que eu postei também, já repostou no Twitter dele. Ah, mas eu né? não lembro do, dele falando algo para onde que é, entendeu? Ah, tá. Entendi. Mas a gente vai, vai cavocar isso aí, rapaziada. Vamos ver o que a gente consegue aprontar aí. Quem sabe, né? Massa. É, é o que a gente for tentar. Aí o Messias Reis, ele falou assim, Júnior, estou escrevendo um filme sobre sua vida. É tipo uma autobiografia. O nome do filme é Juninho. As aventuras de um chefe boliviano no Brasil. Cara, quem tiver conhecimento em ilustração, animação, fala comigo no Instagram. Aproveita Manda. esse negócio de história. Eu tô com um projeto aí, que a gente quer fazer um esquema de, de animação, entendeu? Agora com os personagens que a gente tem, o Miqueinha, o Magrinho de Firma, <laughs> ah, entendeu? O Carlinho que do massa. Financeiro, o assalariado, assalariado Quanto, tá, assalariado tá ligado? quanto, tá. quem mais tem? Então, assim, eu, na verdade, assim, eu já tenho, um, tenho um projeto lá que é. Que, esses são os personagens, mas eu, tenho um, eu tenho um projeto e, e eu tô desenrolando que é. Entendeu? Fazer tipo. Sabe, novela? Todo, todo mundo tem um monte de personagem, todo mundo se, se conecta de alguma forma. Tô com esse projeto aí. Oh, então, já, já trabalhei com é dublagem. Se precisar de dublar um personagem zoado, você me chama. <laughs> show Eu de bola. Tô... É verdade. Vamos trazer a galera que vem no que a gente dubla. É vai o personagem não vai faltar. Beleza. Agora o Dilson Alves ele mandou 50 reais. Ó, oh, show. Muito bom, valeu, amigo. Pela, pelo grande apoio. Fala, galera. Boa noite. É, o que esse maluco falou aí é um fato. Se a galera não passa a confiança na comunicação verbal e não verbal, tá condenada à miséria. Você nunca vai ver um CEO, diretor, etc., que tem uma comunicação ruim. Ouça ah. o que esse cara tá dizendo. Esse maluco é, é brabo. brabo. É. Ele é o brabo? Ele é. Eu não tô ligado. Que ele, que é ele é tipo, como eu falei, ele já comentou. Lembra que ele mandou o superchat na semana, na semana não lembro, passada? Ele é tipo o Jackson. Ele é, é tipo o tipo Jackson. É, mano. É, mano Jackson ele é é... esqueci de mandar meio pro Jackson. Não mandou, não? Vem. Não, esqueci agora que lembrei. <laughs> Manda lá, pô. O Dilson. Conversei com ele e tal, ele fez parte do... Quando eu fiz o lançamento do Close Friends, né? Uhum. Do VSM. E aí, deu tudo bem? Tudo certo? Deu, cara, a gente conseguiu, é? a gente esgotou as vagas que a gente tinha. Isso legal, gente. A gente tá fazendo um esquema de, de acompanhamento, legal. então tem, tem as aulas, tem os conteúdos, e a gente tem dicas de, de perfil, foto de perfil, legal. foto, tipo, em lugar aberto, foto em lugar à noite. Tem várias dicas também para quem tem... Shun, posso te fazer uma pergunta, cara? Delicada, hum. assim? <laughs> Se liga. Manda. O que, que você acha? Eu tenho uma opinião sobre o que você fez ali nos stores. Eu entendo que foi um chamariz para você até atiçar a galera. Qual que é o nome da, da moça? Da Naila. Com a, Naila. Da, com a Naila, certo? E eu entendi que foi um chamariz, foi um jeito limitado de fazer o que vocês iam fazer no Close Friends, que era avaliar o cara e fazer o cara melhorar. Mas você não acha extremamente... Eu vou usar essa palavra mesmo que eu, que eu usei limitado julgar uma nota do cara com três características altura, salário e BF são quatro porque tem idade idade mas tem ah. o é limitado uhum. é limitado sim a gente tem um questionário que tem mais itens uhum. entendeu juntando eu com a Nayla a gente dá 12 perguntas pro cara responder. Ah, dentro tá. do close friends. Eu não me aprofundei. Dentro okay. do É porque ali é para ser um negócio rápido Rá, e mais eu. assim, é... é mais uma percepção, entendeu? Entendi. do que uma nota definitiva. Entendi. Mas por exemplo, o que, que eu avalio lá logo de, de cara? Eu óbvio, eu entro Olha no perfil, perfil do, do cara para ver se é verdade, porque às vezes o cara tá mandando uma uma uhum. coisa, você que, que não é. Entendeu? Tá. Às vezes o cara tá mandando uma idade que não é a dele. Uhum. Tem gente que manda a idade, tipo, eu sou cinco anos mais novo. Que absurdo, né? E às vezes eu entro lá no perfil do cara, o cara só tem foto de 2019. Pode crer. Tem muita, muita gente que faz isso também. Então eu entro lá. Mas, por exemplo, dentro do, da conversa, e isso é uma coisa que eu fiz e deu muito certo. O que, que eu faço? Eu já mando pro cara, pô, mas isso, isso aqui. Aí eu mando isso no direct. Ele me responde, aí eu vou conversando com ele. E aí, eu criei esse negócio do relacionamento. Aí você faz a venda. E aí eu faço a venda, ah, Entendeu? Agora aí vende. eu respondo pro cara lá na caixinha. Ótimo. Ó, oh, mas assim, ó, se você, você fizer isso, isso e isso, você melhora. Aí o cara me chama também. Então eu, fui, eu, eu criei um monte de gente conversando comigo durante aquele período. É, você criou um mini movimento ali, isso. né? Isso. E eu fiz a venda um a um. Legal. Tanto que assim, eu nem postei muita coisa. Legal. Em feed, stories, nada ah, de venda. É. Só fui falando, ó, tá aqui, quem tá aqui é. Clica no link e quem quiser conversar comigo, chama aqui. Aí eu Nossa. peguei e fui conversando com as pessoas um a um. Nossa. E o negócio deu, deu super certo. Porque assim, cara, VSM... Que eu, eu, isso eu deixei bem claro. Não é não é para você entrar no VSM, o um negócio de VSM, é, se você não tá no momento certo. Tem um momento certo do cara... Qual, Qual eu... que é o momento certo, Júnior? O momento certo é se o cara ele tem as ferramentas, só não sabe usar. Uhum. O cara tá com 18 anos, tá com salário mínimo... Uhum tá sei lá com outras coisas outras pendências para resolver na vida dele primeiro né primeiro entendi ele não precisa se preocupar com o VSM, cara concordo com você não se preocupe e com e às vezes julgar esse cara pode ser precipitado e pode fazer mal para ele você não acha não dá para julgar porque ah. como é que eu vou dar uma nota para um cara desse entendeu uhum. e sendo que como eu falei não é o momento certo da vida dele entendi eu tenho uma audiência que hoje às vezes os caras ganham mais dinheiro que eu Pode crer, entendeu? E aí, e você cara... dá uma nota baixa pro cara. Não, aí eu, eu falo pro cara, que não, que... beleza, só que assim. <laughs> só, que, só que assim. Aí eu tenho que explicar pra ele, você assim, pô, você tem ferramenta, entendeu? Entendi. Você sabe. É, você tem que deixar o seu pessoal de lado. Você tem que Isso. olhar de uma forma imparcial e racional. Certo? Certo. Tanto pra ele quanto pra você. Certo. Né? Então aí o que, que, que ele falta? Ele falta é, saber usar, Pista de conhecimento. Aí okay. ele vai lá, assiste a aula, ele vai lá, começa a perceber isso, começa a perceber aquilo. E tem. Aí começa a vir uns feedbacks. O cara ele conseguia resultado no, no Tinder, conseguia resultado no Instagram, só que ele não conseguia as notas que ele queria. Total. Ah, você quer aumentar a percepção de valor. É isso que você precisa fazer. Legal. Você vai lá, começa a perceber como que você faz a questão do. Do, do Instagram, entendeu? Melhora alguma outra coisa aqui. Você tem muita foto, mas é só mesmo a mesma posição, ou só foto sozinho. Não tem foto sua demonstrando prova social. Ou foto no espelho, no quarto, mesmo ângulo, né? Tem tipo um cara que eu olho e então, falo... Dá uma, dá, uma diversi... dá uma diversificada, aí o cara começa a ter melhor resultado. Uhum. Ah, meu, meu problema não é a internet, meu problema é VSM mesmo. Uhum. Eu não, não faço isso, não faço aquilo, tô saindo de um relacionamento agora. Pego muito cara assim. Uhum. sai de um relacionamento, dois anos, quatro anos... 12 anos sem nada de investimento pessoal, sem saber o que é o mercado aqui fora, tô perdido. Aí ah, agora você quer dar a volta por cima, então você precisar disso, disso, assiste a outra aula. Não. Entendeu? Excelente. Gente. E, aí a gente vai de... e aí a gente vai no Instagram lá do... do Close Friends, a pessoa pode conversar com a gente, a gente faz a. Um a mentoria também que a gente tem as aulas ele, também é, e as lives em, em aumentar o VSM dele isso legal cara então é uma coisa Nossa. assim que aí a pessoa viu ali uma pequena demonstração do que seria legal legal não sei um chamariz também né uma isca né Sim. isso isso fala Júnior que eu vi que você tá com uma cara aí que que, que, que fez essa porrada aí não, próximo não, não, Superchat é qual não. tem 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 mais alguns aqui só para avisar para rapaziada para não mandarem mais por gentileza que já estamos é, ah, tá. A Pensei católogos. que era, era. Na verdade, tem, muito. Tem, um, tem uma alfinetada. Pode da também. Isis. Pode alfinetar e... à vontade. Esse fez só fala bobagem. Como se fosse que uma mulher de valor iria cair num papo desses. Ah, moça, vem. Vamos se encontrar pessoalmente. <laughs> eu, eu, eu quis comentar isso aqui justamente porque <laughs> eu queria ver o que, que você ia falar. <risos> cara. <risos> cara, é muito louco isso porque. Chit teste é, teste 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 total né oh, homens presta atenção nisso quando uma mulher fala para você que tudo que você fala é bobagem ou tudo que você fala é irrelevante você tem que olhar de forma racional né vamos vamos analisar de forma totalmente racional de tudo que a gente falou aqui a gente falou em evolução a gente falou em criação a gente falou de lab de conversa academia, você acha mesmo academia, academia. a gente saúde. falou de melhoramento você acha mesmo que alguém que realmente não gosta de mim e não gosta da minha ideia vai soltar uma dessa mano não o que você tem que pensar é assim ela tá ligado focou justamente nisso entendeu uhum. ela focou justamente num ponto que é assim se o que você estava dizendo agradaria sexualmente digamos o que ela falou ah aqui. tá então só de você entender que ela focou nisso quer dizer que ela estava se importando para ver se ela agradaria no seu papo. Quer Com dizer, certeza. que é um interesse. Em, Com certeza. E avaliar conversa. Por que ela quer Vamos avaliar a conversa? contra aí, velho. Tem, tem um motivo pra aí... ela querer avaliar se seu papo é bom ou não. Olha, se tem uma coisa ela que tá eu, não, se eu tenho uma coisa que meu pai fala sempre é isso. Eu, falei, né? indiferença, cadê indiferença? Não eu não tenho. Exatamente, Eu não tenho medo de homem, muito menos de mulher. Então, uhum. se alguém quiser conversar comigo, comprovar. Aí, faz o seguinte: Ó. Conversa comigo e filma tudo. Filma tudo. Se eu passar vergonha. Você posta. Agora, se eu conseguir, eu posto. <laughs> Como prova social. Tá bom? Tranquilo. É igual que eu falo com os caras que não concorda com a parada. Não concorda com uma ideia? Quer atacar uma ideia? Quer fazer uma live? Vamos gravar. Vamos gravar tudo. Tudo. Deixar tudo gravado. Ao vivo. Ou fe... o Fê. O Fê é isso aqui. O fe não tem resultado. O Fê não sei o que, Mano, beleza. Vamos pro rolê. Você grava tudo. Falou que você não tem resultado? Não, não, não. Aí. Mas... Não, não. Dinheiro? Vou dar um exemplo. Não, não. Dá um exemplo. Dá um exemplo. Ah. Não tem resultado na vida social. Não tem resultado com mulher e o caralho. Ah, Hipoteticamente, tá. certo? Entendi. Beleza. Vamos pro rolê. Você filma ou leva uma equipe. A gente filma em todos os ângulos. Não tem como escapar. Se eu passar vergonha, você posta. Eu te dou todo o material. Você posta e me desmascara na internet. Mas se você passar vergonha, eu posto e fico com o material pode me convidar à vontade gente eu oh, amo homem, fazer o que eu faço homem ou mulher tanto nesse caso tanto faz é isso agora é o Alexandre Ruski o Alexandre Ruski ele tem um insta ele é sedutor também acho que ele tá como é o sedutor eu esqueci agora cara é, Mas, esse cara é sedutor sedutor comigo superior, já acho, ele já ele, qual ele, qual ele qual entrou Ruski é? sedutor Ruski sedutor, Husky sedutor é, o husky sedutor? É, ele entrou numa live que eu tava fazendo, que eu faço, às vezes, umas lives abertas, né? Aí os seguidores entram. Ah, tá. E aí a é gente entrou. boa esse cara, ele me manda mensagem direto. Husky mano. sedutor. Por que Husky sedutor? Eu que gosta do Husky Siberiano? É, A imagem do, do avatar dele acho que era um cachorro mesmo. Um Husky Siberiano? É. Por que será? Cara, eu não lembro, precisava dar uma olhada depois, mas. Será que o Husky seduz? Não sei, Bem, o Husky é não, bonito. É, então, é isso que eu ia falar, ele seduz, é ele um é um cachorro que... É... Ele tem um olhar de caçador. Ainda Husky... é mais aquele, é Shed. O que é Shed, o que é, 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 é bonitão. Aí ele falou assim, ó, salve Fê, estudo sedução há oito anos e produzo conteúdo há um ano. Legal. Você foi uma das minhas inspirações, parabéns, admiro muito seu trabalho. Muito bom isso, eu acho muito legal essa galera assim, cara. Que, muito obrigado, cara. Muito obrigado. É, um dá, muito dá um obrigado. Do, é isso aí, gente. Aí ele falou aqui, né, o arroba Husky Sedutor é o, o Instagram dele. Aí ele mandou mais um aqui ele falou um salve pra você também, Miguel. É uma das minhas maiores referências na rede. Amo seus vídeos. Essa semana eu virei membro do seu canal. Parabéns. Obrigado, Nossa, irmão. Eu tô, eu tô lembrado de você lá do Insta, aqui. é foda responder, porque eu, eu não respondo ninguém mesmo, porque eu não mexo. Eu não gosto muito. Até eu fui postar um negócio com o Junior lá, postei errado. Eu, eu não curto muito o Insta, cara, entendeu? Eu sou tiozão no Insta, velho. Não, não, Acho chato. <laughs> Miguel, você tem que mudar isso, cara. Será? Vai, convence ele aí. Eu acho, cara. Você agora tem Red Redcast. Você é um puta host, caralho. Eu sei, porra. Mas, nossa, cara. O Instagram... mãe é o trampo, porra. Uma vez o cara falou pra mim. Ele falou assim, mano... É chato, mano. Você, você tem 10 mil seguidores no e você não posta nada lá, mano. Porra, você tem, Você não usa essa porra. Imagina cara. se usasse, porra. É, então. Miguel, ó. Mesmo. Posso te dar uma estatística? É que muito eu sou legal. muito focado no canal, tá ligado? No eu canal, sei, aí. mas posso te dar uma estatística? De alguém que tá com a empresa... Metrificando tudo e, e com uma vertente absurda, focando num crescimento absurdo também. Cara, 45% das nossas vendas de lançamento vem no Instagram. Imagina se eu ignoro essas métricas, mano. O dinheiro que eu tô deixando na mesa. É, realmente. Tem, tem que abraçar o negócio, né? Que tem isso, que profissionalizar, gente? né, cara? Demais, É isso, que, é isso que eu tô. Mesmo você fazendo os lançamentos tem que no YouTube. Tem Mesmo que... eu fazendo os lançamentos no YouTube. Tem que profissionalizar. 45% de venda vem no Instagram. Instagram é uma plataforma que eu jamais posso ignorar. Tanto que se você for no meu perfil, você nunca vai ver sem stories. É uma é, coisa que eu percebi é, é, que eu... é que você ganhou muito seguidor, tipo, muito. nos últimos meses. Muito. Quando você usar... veio aqui da primeira vez, você tava com um pouco eu mais usar. de 120, 130. Eu tictopei também. É. Então, assim, já foi bem mais. Sim. Esse ano eu quero chegar a meio milhão. Você tá Ou com quanto no. 232. No... Mas no YouTube você tem mais, não tem? 450. 450. YouTube é mais difícil de conseguir, né? Quem é inscrito? Se você acerta na viralização, você consegue. Ah, Mas tem, tem que isso. manter a constância. YouTube é constância. Sim, YouTube é eu, constância, eu posso ir todo produção, dia. produção, produção, produção. Isso é difícil. E no Instagram é uma parada de acertar um Reels, acertar uma viralização. Hum. Então eu tive esse crescimento porque eu acertei em muitos cortes. Se você acerta a ideia é certa com a. Com o conteúdo certo, com a comunicação certa, ver... viraliza. Pro já. bem ou pro mal, eles vão querer ver inteiro, né? É. Eles vão querer acompanhar. Viralizou é o segredo viralizar é o segredo. Né? É isso aí. Boa. O Ricardo, você sabe quem é o Ricardo do Projeto Conselho? Sei quem é o Ricardo, cara. Acompanho ele. Achei. Ele fez um vídeo depois que eu participei bem, do podcast. Achei muito interessante. Então, ele, ele bem, bem feito até Ele tem usei. umas colocações muito interessantes. Um é bom papo, Um papo muito, muito legal. Ele, ele, ele vai no profundo, ele fala muito bem. Eu isso. gosto de pessoas que se comunicam bem. Não importa se você tá falando qualquer porra que eu não concordo. Se vocês se comunica bem, eu gosto, gosto de você. Olha aí. Entendi, <laughs> tá ligado? E cada então, um tem ele... seu jeito também, É, né? eu, ter eu ter um gosto muito do jeito é, que ele, mas... ele se comunica e ele tem ideias muito profundas e legais. Então, eu Os respeito muito. Mesmo que ele não concorde, é. às vezes, em alguma ideia, ou até fale alguma coisa de mim, se ele tem uma boa comunicação, uma boa colocação é... e coloca a opinião dele, acabou. Ele, ele é um lord, né? Ele é um, é um tem. Lord. Você não vê palavrão ali. É, é... isso é legal. É, isso eu isso respeito muito. É. Aí ele falou assim, aqui, é aqui que eu aprendo a hipnotizar modernetes na DM do Insta? Hahaha, <laughs> VSM mais lábia é o terror dos pessimistas. Salve, Alves, um grande abraço. Aí mandou um abraço para você. É. Salve, Ricardo. Um grande abraço para você, que seu projeto cresça mais e mais, cara. E, e Desejo o que ele falou é verdade, né? É. VSM mais lábia. É. O Inclusive, cara, o, né? o, o, o Ricardo tá viralizando bastante, crescendo bastante no YouTube, tá? para os tá. seus seguidores e inscritos, Ricardo, você tá num número de views... Excelente, então continua com o seu ótimo trabalho que você vai. Tá mesmo? Voar, cara. Tá? Então, só sucesso pra você, mano. Isso Tamo aí. Tamo junto. É nós Ricardo. Valeu. Aí o Kazit, ele mandou de novo, ele falou assim, Miguel, explica pro Fê o relacionamento 3 quartos. Não vale a pena ser monogâmico em 2022. Elas preferem dividir o Alfa que ficar com o beta fiel. Uhum. Na verdade, esse negócio do relacionamento 3 quartos foi o um nome que eu criei pra isso, porque. Mas aí ele tá. Esse nome foi o que dei, mas seria relacionamento aberto só pro homem e pra mulher, não. Pra mulher é fechado. Eu acho que o Jake Janeiro tem uma namorada assim, se eu não tem. me engano. E aí o que, que acontece? É, vamos, vamos Tem um, um monster? <laughs> tem. Pode? Vou. Posso? Posso? Pode. Vocês deixam? Eu, antes de você falar isso, você pode dar uma enrolada pra eu, pra eu fazer um xixizão rapidão? Pode. Posso? Pode. Licença, pode lá. Licença. Tô, tô Lorde agora, igual o Ricardo. Licença. Gentlemen. Oh. isso aí, trabalhar de sábado. É, pô. Trabalhar, rapaziada. Fazer podcast, fazer vídeo. Responder vocês. Responder, tem e-mail. Mas eu amo isso, cara. Nossa, é muito bom, velho. Eu gosto demais, cara. E é isso aí. Falando em vídeo, eu postei um vídeo lá hoje, rapaziada. Vocês assistiram o vídeo? Deixa eu ver a galera do chat. Tá causando aqui ó, os caras no chat. Os caras os cara gostam quando a gente lê o chat. Eles hum. gostam. A gente tem que ler que tem que fazer. Olha esse... lá. Mijada Piu, Miguel Garçom, Ched. Três monstros. Olha o coração. Da última vez ele tomou, ele tomou quatro, cara. Miguel, vendedor da loja da Taco. da Taco, Taco Bell? Aí ah, os caras estão causando aqui. É, real, real, Red Pill, Red Muito bom. Bebe mais que Opala. Bebe mais que Opala. Poxa, tô aqui desde o início. Acabou, tempo, hein, Acabou o patrocínio com a Kobe? Faz Nossa. tempo, enfim Acabou o quê? Patrocínio com a Kobe. Nossa, o pessoal tá... Tá atrasado, hein? Pô, pessoal... Miguel, filho do A gente do tá velho. quase com, com outros patrocínios aí. É, o posso... Miguel vai mandar um e-mail pro, pro brother lá, a gente vai conseguir. Jackson. É. Miguel, cabeça de lâmpada, esse já é famoso, esse eu conheço. É. Eu faço isso também, Miguel. Para mim é aberto, para ela fechado. É. Só que não é. Eu vou explicar, eu vou explicar. Mas assim, elas preferem dividir o alfa e ficar com do que ficar com beta, mas elas preferem ficar só com o alfa. E o alfa só com elas. Sim, é que, é que a mulher ela é meio emocional, cara. Esse negócio tem a ver muito com uma convicção, entendeu? De você fazer isso. É por isso que eu falo que acontece. O relacionamento três quartos, por que, que eu falo três quartos, né? É, eu aprendi isso com o Patricio Nil. De novo, o Patricio Neal é uma das maiores referências que eu tenho. O Patricio Nil teve uma live que ele tava fazendo, e aí ele tá trocando ideia com os caras, aí ele fala que, ah, não, a minha namorada tá muito feliz agora, ela tá noiva de mim e tal. Aí os caras, como assim? Sua namorada tá noiva? Ele, não, minha namorada tá noiva, eu não estou noivo só ela tá noiva os cara mano o que você tá falando velho Aí ele não a minha namorada é noiva agora mas você você vai novar você vai casar não eu tô so, eu tô só namorando ela tá noiva de mim é o cara mano como assim Aí ele explica que ela queria ser noiva e ele falou pra ela cara eu não quero isso nesse momento eu acabei de virar homem no sentido que ele tinha acabado de ficar famoso ganhar dinheiro pra caralho velho não quero casar agora nesse momento e ele viu que para ela era um negócio muito importante referente a status para mulher usar uma uhum. aliança ser noiva uhum. falar para as amigas Aí ela acabou aceitando ser noiva dele e ele não ser noivo dela. eu falei, cara, esse bagulho é interessante. <laughs> e, aí eu, e aí eu criei a teoria do relacionamento três quartos, que é tipo é. assim. É, é porque, por isso, por isso que é três quartos. Porque assim, ó, a mulher, pensa na mulher. A mulher, ela é minha namorada para ela, para ela. para ela, ela é minha namorada quando ela está comigo. E quando ela não está comigo, ela também é minha namorada. Entende? Pra ela. Então, são dois pontos aqui de uma pessoa. Para ela, ela é minha namorada. Quando ela está comigo e para ela ela é minha namorada. Quando ela não está comigo. Agora para mim eu sou o namorado dela quando eu estou com ela para mim e eu não sou o namorado dela quando eu não estou com ela. Por isso que é três quartos, entendeu? São três namorados nessa questão. É o namoro dela, o meu e o nós. Mas o meu comigo mesmo eu sou solteiro. Por isso que é três quartos. Eu expliquei isso pra uma. Eu falei isso num vídeo muito tempo atrás, e os caras falaram, é impossível isso, não sei o que, não sei o que. Eu falei, bom. Não, nada é impossível na vida. Agora sim. Se é só shed que vai acontecer. Ser justo agora é questão de, de, da visão de cada um, né? É. Eu acho justo, eu, eu explico. E aí o que acontece? É. Nessa circunstância, foi o que os caras falam, como fazer e etc. Não sei o quê. O que eu falo é o seguinte, cara, isso é baseado na verdade, na convicção e na honestidade, tá ligado? Porque é um negócio que você não ilude, é, é, é 100% às claras. É o que eu falei. Nesse caso, para mulher, ela sempre soube que eu não queria namorar, eu nunca iludi, eu nunca menti, eu sempre mantive a mesma atitude desde o começo. Quando eu conheci ela, eu era solteiro e eu continuo solteiro e ela quer mudar. Ela quer ser namorada, entendeu? Eu não quero mudar nada. E, e, e o que eu penso assim, ela não tem o direito de querer que eu seja o que ela quer, tá ligado? Eu quero ser quem eu sou. E aí foi isso que eu falei: eu quero ser solteiro. Eu não sou obrigado a querer o que você quer. E eu falei: o que, que você quer? Você quer namorar? Eu quero namorar. Mas você quer. Ficar com outros homens? Não, eu só quero ficar com você. Então, você tem que falar o que você quer. Eu não quero ficar com outros homens, eu só quero ficar com você. É o que eu quero. Não é o que eu quero, entendeu? Aí ela fala, vamos tentar. E aí foi indo. É mais ou menos isso. Ó, oh, eu posso falar por experiência própria? Assim, a minha experiência que eu tenho com relação a isso. Cara, vamos supor, tá, Miguel? Eu entendo o que você tá falando. Eu acho que é até legal, porque você é 100% sincero. Uhum. Joga limpo, isso é muito foda, né? Porque você já deixou bem claro, vem no começo, você não tá iludindo, você não tá manipulando, você não tá nada. Isso. Você não tá alimentando uma parada errada, né? É, não tem expectativa. Mas aí que entra aquela outra parada. O cara que ele consegue, ou tem a habilidade, de usar a sedução a favor dele, e a sedução já tá internalizada no cara, o tanto de nível de emoção que eu vou gerar naquela mulher, que ela vai desejar que eu seja o pai dos filhos dela, mano. Tá ligado? Eu já passei por relacionamentos onde a mulher tava namorando e eu não. E a gente sabe como isso acabou. Acabou nada bem. Então eu sou mal falado até hoje pelas interwebs porque eu sou esse cara escroto. Eu sou esse cara que não aceitou. Só que a minha visão é, é quando você mexe com a emoção de uma mulher de uma forma muito intensa, não tem como ela não imaginar ter um filho com você ou casar uhum. no altar com você porque isso para mulher é extremamente importante muita gente fala sobre questão de casar Sim, e ter pra filho é mas para mulher é muito importante não é questão de dela querer o dinheiro do cara é isso o cara que não entende essa porra mano ai ah, ela quer casar comigo porque ela quer meu dinheiro e depois no divórcio não cara ela quer casar com você porque a mulher tem essa emoção devaneio, do vestido né? De, das amigas, da aliança, do homem, cara, dela dançar com o um homem que ela foi pro. Cara, tem mulher que ama isso. Uhum. Cara, tem mulher que quer. A mulher, o útero da mulher, coça pra ter um filho uhum. com um cara que, que ela curte, tá ligado? Ela quer ter um bebê, ela quer cuidar dessa criança. É a da mulher. Então, muitas vezes, não é só o lado profano que fala. Muitas vezes é o lado emocional, da natureza feminina também. Então eu acredito que quando o cara ele consegue mexer de uma forma absurda com o emocional dela, é muito complicado. Eu. eu pelo menos ter esse concorda. tipo de, de, de relacionamento você, você já porque teve relacionamento desse modelo já mas a mulher obviamente ficava extremamente magoada eu fiz muito sofrer e, e é aí, esse que é o ponto pode tipo assim virar contra você também total como aconteceu então aconteceu. o que aconteceu as minhas maiores frustrações as minhas maiores de decepções foi porque eu gerei um nível de emoção tão forte e que depois que ela descobriu que eu não queria o mesmo que ela foi desgraça do início ao fim então é, é, é o SARS que a gente chama, né? Até o Inclusive SARS. o Jake fala isso. É, eu já disse isso pra vocês, né? É muito mais fácil a gente colocar pra nossa mente. É muito mais fácil a gente colocar mata 99% dos germes, do que a gente colocar não mata 1%. Uhum. Mesmo que fala não mata 1%, a gente vai focar no quê? Naquele 1%. Agora, mata 99%? Porra, é quase tudo. Então, quando a gente fala. Quando a gente alimenta a, a emoção da mulher de um jeito muito positivo, ela ignora nossos traços negativos, nosso lado negativo e foca só no positivo e ainda exalta esses pontos. Certo. Quando a gente mostra que não quer a mesma coisa que ela e, e, e alimenta e, e acaba com a fantasia dela, acabou, irmão. O SARS funciona da mesma forma no oposto. Essa mulher vai ignorar completamente seus pontos positivos e tudo de bom que você gerou para ela e vai focar. Nos seus pontos negativos. Entendi. Foi o que aconteceu comigo. Então, é, aconteceu muitas vezes comigo isso, onde eu alimento muito, gera uma emoção absurda nessa mulher, ela tem vontade de ser o seu pai, dos filhos dela, casar com ela, e quando ela descobre que essa fantasia comigo pode não acontecer porque eu não me aguento, eu quero outras mulheres, eu tô me relacionando, as mulheres me querem também, acabou. O SARS é ao Entendi. contrário agora, é o oposto. Então, esse cara agora é um bosta, e eu vou focar tudo de negativo desse cara ainda aumentar esses pontos, porque ele não tem o que eu queria. Tem um, tem um perigo então que não é só legal, jurídico e tudo mais. Não, Porque muito... o, muitas vezes a gente fala sobre alguns casos e a mulher usa Se acabou com a fantasia da mulher. É. Com, com o mundo encantado, com tipo, a Tipo, a mulher muitas vezes ela se vinga de uma traição, se vinga de um divórcio, se vinga de um de uma coisa que você prometeu. Mas você prometeu que tinha viajado. Isso. Aí, então, e ela briga com você e faz alguma coisa contra você. É. E aí usa a criança, a alienação parental. A porra é, que, toda. é que eu acho que esse negócio que eu disse, a diferença principal é que ele acontece sozinho, tá ligado? É uma parada uhum. que, ele, que ele acontece natural. Não, não foi meu objetivo, nunca pensei assim, foi acontecendo. Eu só queria o que eu queria, tá ligado? Eu só me mantive firme no que eu queria. Sim, sim. E, e eu disse assim, mano, você quer ficar com outros caras? Aham. Uhum. Vai, tá ligado? Legal, então, legal. Eu ela respeito. Falou, não, ela não é que na minha é. realidade, isso nunca funcionou. Então eu era, eu era o cara que levava tapa na cara então a ah, mulher tá. se iludia ela sozinha ela também ah, fez tá. aquilo sozinha certo. eu só fui eu <laughs> entendeu Entendi. eu tive meu jeito eu fui eu e essa mulher acabou inventando ou criando um mundo fantástico onde hum. ela achou que eu era só dela certo mas é óbvio que quando Foda. ela viu que eu queria mais ela ah, ficou revoltada foi, tá. o Sars, entendeu pode crer. boa vamos para a próxima aqui agora os caras estão causando no chat mano com muitos apelidos <laughs> Ó, oh, uma, uma mulher agora é interessante, uma mulher te criticou agora, uma mulher veio com um elogio pra você e falou assim: ó. Só antes de você falar o elogio, isso é a prova de que no mundo tem pessoas que vão te apoiar e <laughs> pessoas que não. E tá tudo bem. É assim que funciona o mundo. Só isso, pode continuar. Não dá pra agradar todo mundo. Se não você dá tentar, pra agradar todo mundo, vai... cara. Não dá. Você não não vai sair fumaça. Exato. A Tita do Enki Lugon. Ela falou assim, Fê, amei seu vídeo sobre o perigo da Red Pill deixar os caras paranoicos ao ponto de perderem uma boa mulher e um bom relacionamento. Mandou cinco reais. Legal, massa. Esse vídeo é antigo ou foi recente? Que você antigo, antigo, é antigo? antigo, antigo. Tem que, tem que, tem que Confira ver Confiram lá, rapaziada. Joga Red aí, pool, mano. É, Realmente. Red Pill, mano. É, tem um perigo, entendeu? De perder uma boa mulher. Ou o cara com a Red Pill, é. ele ter a noção é. de que ela não é tão é. boa assim, né? O, cara, mas é. É, o, é. O, o ponto tem é. é mulher, tem o um ponto homem. é. Se você ficar muito, meu Deus, o profano, o feminino, às vezes a mulher nem tá consciente disso, e às vezes é uma mulher legal, sabe? Eu falo que é isso porque o cara, quando ele entra muito nessa ideia, de forma profunda, de forma obscura, foca na negatividade, eu falo que o cara ele começa a ficar maluco, né? Você começa a entrar uhum. na rede, e aí você acaba que fecha as portas. Pra uma mulher que é puta interessante, a mulher, porra, tá ali mostrando, oh, eu só quero você, Ei, eu tô realmente apaixonado, eu quero. Cara, uma coisa que os caras não entendem de jeito nenhum. É impossível um cara que. O cara que fala que a mulher é muito mal intencionada, que a natureza dela é terrível, nunca viu uma mulher extremamente apaixonada. Ela não quer saber de mais ninguém, Júnior. Depende, e isso prova tá? de... Cara, já, já prova de eu sair com uma mulher... Eu gerar uma emoção fodida... Ir pra cama ser incrível. E eu a mulher no dia isso... seguinte ela fala: Meu Deus, gente, eu não quero mais ninguém, eu não olho para mais ninguém. Fechou. Eu quero esse cara, esse cara vai o... ser meu marido. Eu, acho eu quero que segurar isso... esse cara. Eu acho que isso, Entende? assim, é... aquilo que eu falo, isso não é sempre... não é uma verdade absoluta, mas eu acho que é mais verdade do que menos. Uh -huh. Eu não acho uma verdade absoluta, mas eu acho que é mais verdade. Realmente a mulher ela tem um sistema, é um pouco diferente Muito do... mais do... emocional, é, caralho. É, Muito é, tem, mais tem que a gente. Tem esse... esse bagulho sim. Tem esse detalhe aí. Eu, eu entendo o que você falou, mas o, o que eu tô dizendo, por exemplo, é que é o seguinte: você vai encontrar uma mina da hora e tal, que fecha com você, super consciente, super uh -huh. madura e tudo mais, mas ela vai estar tá antes da epifania ou depois? <laughs> Só isso. Ah, tá. Entendi. Depois da epifania, qualquer mulher fica madura, entendeu? Qualquer mulher que é sossegar, que é um cara legal, entendeu? Que é um parceiro. O que você considera epifania? Epifania as fases da mulher, né? Tem as seguintes fases. Vamos encurtar a história. Tem a fase de que ela, quando ela é novinha, ela sonhou com o príncipe encantado. Ela quer um bonitinho, famosinho e tudo mais. Aí ela quer aquele cara. Normalmente ela tá realmente gostando de alguém e fica com aquele cara. De repente, esse cara. Enfim, esse cara vai pra algum lugar ou ele termina e ele faz alguma qualquer coisa. Aí ela não quer saber mais de, de namorar. O que, que ela quer? Rodar no carrossel. Aí ela quer rebolar a raba, ela quer levar tapão na bunda. <laughs> faz qualquer coisa. Entendeu? Tá. Na noite. Tá. Quer ser da noite. Ela vai abrir mão da solteirice dela? Não. Ela tá no auge do VSM dela, tá estourando, velho. Tá, tá top. Que nem o Thiago Fittin falou, velho. Tá que nem o o, o Palmeiras, entendeu? Redondinho <laughs> no jogo. Flamengo é. fazendo 7x1 na, na Libertadores, tá ligado? Certo. É uma maravilha, velho. Uhum. Beleza. Aí vai passando tempo vai passando tempo. Aí ela cansa, ela vai ficando chateada. Pô, meu. Nossa, é muito rolê, muita balada, não sei o que, eu quero experiência. Ela quer o que depois? Viagem, ela quer conforto. Conforto assim, né? Tipo, lugar top, entendeu? Quer exclusividade, uhum. quer, quer um cara mais destacado. Aí ela quer o Shed. Beleza. Mas ela ainda tá lá, né? Na busca dela. Enquanto isso, mano, ela vai aproveitando. Aí chega um momento que ela viu que os caras não, não assumem ela. Ela tem os caras que ela quer? Tem, mas é só por uma noite. Os caras... É o, é o cara que vai embora, tá ligado? Não é que ela dá ghost nos caras. É o cara que dá ghost nela. Putz, aí, mano... Pode esses homens, né, velho? Aí vai, vai, vai se lamentar. Me dá um, um homem bom, meu Deus, deixa eu voltar pra igreja, me, me, me converter, confessar meus pecados, tá ali, É isso, mano. Aí essa e Aí é ela vai pro stories certo. da lamentação. Aí ela vai pro stories: ah, nossa, não tem mais aquela homem coisa. De o, os homens não estão chegando mais, não tem mais aquela coisa. Por que, que os homens não me chamam mais pra, pra fazer coisas normais, <laughs> coisas comuns? Tomar um caldo de cana, comer um passão na feira. Não tem mais esses caras. Os caras, tão, os, os caras não estão mais aparecendo pra esse tipo de coisa. Os caras só querem dar um pima-pima e vazar. Certo. Aí são ela, são e, demais, essa Epifania, só. ela começa a buscar um outro tipo de cara. Totalmente diferente uh -huh. dos caras que ela tinha ou que ela buscava no começo. Quando ela tava voando, entendeu? Uh -huh. Com o motor dela 4.0, Certo. turbinado. E qual que é o problema nisso? Esse, esse é o problema. Esse é um problema? Esse é totalmente o um problema. Por quê, Júlio? Que primeiro, que ela vai estar tá, é, com alto dano emocional. Uhum. Outro problema, que ela vai estar tá totalmente viciada num tipo de, de vivência, de um comportamento, entendeu? Que é esse movimento de muitos dates, muitos, muitos caras, mu muita aventura. Uhum. E ela não vai conseguir tancar um relacionamento com um cara, vamos chamar, cara comum. Certo. Ela não vai conseguir. Vai se entediar fácil, uhum. vai ficar totalmente... É, faltando alguma coisa, ela nunca vai estar tá satisfeita. Entendeu? E ela vai. E aí que tem o, o segundo passo depois desse daí, da epifania. Que é a segunda juventude. Aí ela vai estar tá com esse cara e muitas vezes ela vai lembrar do, do passado. Puta, mano, era tão legal quando eu saía de sexta-feira. Entendeu? E isso acontece muito quando você vê essas menininhas de 25 anos que casam e, te... e divorcia com 30. O que, que ela faz? A primeira coisa que ela faz. Ah, ela volta pro rolê. Volta pro rolê. Ou então, quando ela tá na faculdade com essa idade. Ela tá com 30 anos, mas ela tá, ela tá estudando agora. Porque não teve oportunidade, foi meio muito cedo. Uhum. O que, que ela quer fazer? Ela quer curtir, ela quer viver o que ela acha que é legal. Uhum. Entendeu? Se ela não viveu, mas ela acha que é top. E aí ela vai querer viver essa segunda juventude. E é nessa hora que, de repente, ela pega e trai o cara. Fica com o outro, uhum. se separa, é, não consegue viver o, a dinâmica do relacionamento porque ela não se vê sendo mãe, sendo parceira. É uma série de questões aí de problema, cara. Isso não é um contexto muito específico? É um padrão você... que se repete, por incrível que pareça. Eu entendo. Não, não é nem por incrível que pareça. Eu acredito que é um padrão que existe, mas é um padrão, certo? É. Mas você acabou de me dar muitos detalhes. Tipo, você deu um detalhe, você fez todo o target. Você descreveu o público-alvo de uma forma <laughs> magistral, certo? Se eu quisesse atingir esse público. É. Eu saberia exatamente como vender de tanto que você descreveu. Certo? certo? Então é um contexto muito específico. E eu concordo 100% com você. Certo. Mas cada um na vida já teve uma epifania, né? Ou quem não teve, não, que um atire que a primeira pedra. Porque se for descrever a minha, a minha jornada, foi bem parecido. <laughs> então eu tive uma epifania também. Porque, tipo, ué, o eu já amadurecimento tive minha... tem um amadurecimento, Isso, né? eu, eu que acho que. Faz... Esse tem... é o ponto que eu queria bater aqui. Isso não faz parte do processo da vida? a gente ter epifanias, a gente curtir vários processos. Por Morrer que por que, que a mulher é julgada por nós homens que, e ela faz basicamente o que a gente também já fez? Não, mas aí é diferente. Por que, que é diferente? É diferente, aí volta aquilo que você diz do masculino e feminino. Uhum. Os valores Vamos não lá. São, os valores não são os uhum. mesmos. É principalmente porque é, o homem ele procura segurança, segurança de certo. paternidade acima de tudo. Então, Beleza. ele associa isso justamente a uma insegurança de paternidade biológica. Nesse caso, esse comportamento é sexualmente mais abrangente, vamos chamar assim, né? Beleza, mas aí a gente não entra no outro fator de eu entender o contexto da mulher e ver que esse é o tipo de padrão e esse padrão está se repetindo com esses sinais que eu tô vendo e eu não vou chegar a casar e ter filho com uma mulher dessa? Ó, oh, eu vou dar um, vou dar um exemplo do seguinte... Eu não vou falar o nome do produtor, embora ele seja muito meu amigo. Mas porque depois podem ir lá falar coisas de. Eu entendo, de turbar, a internet. É o que eu vou falar agora. Mas, é, isso daí eu concordo 100%. A menina bateu nos 30 anos dela. Certo. E ela, e ela tá muito desesperada para casar, mas não casou ainda. Alguma coisa tem tá de errado. Porque Se ela fosse uma menina consciente e madura, ela tinha aproveitado os anos dela para poder justamente selecionar a porra do parceiro que ela quer. Certo. É difícil para uma mulher selecionar um homem? Tá, mas aí você tá excluindo os outros fatores, questões de contextos e de vida que você não sabe e desconhece dessa mulher. E se ela passou por um processo aonde ela teve que focar mais cedo no trabalho, ou fazer com que a vida dela aconteça. Ótimo, ótimo. E não teve um tempo. É para você desconfiar, mas assim, é para você falar: Deixa eu ver, uhum. Uhum. Vamos, vamos entender o um negócio. Legal. Concordo. Agora, se aí, aí quando você vai lá e verifica e vê que a história é diferente, aí beleza, cara. Realmente. Essa mulher não teve um tempo. Ela acabou, ela reservou a vida dela pra outra coisa. Sim, ela, de repente, teve um caso. Que a menina me falou, ela me veio no Instagram e contou. Ela ficou muitos anos cuidando de um parente, eu acho que era. Não sei se era o irmão ou era o pai, doente. Perfeito. Ela Olha ficou isso. Anos, ela vai, vai se dedicar mas a rolê. Você tá julgando uma mulher. mulher dessa? Não. Entendeu? Beleza. Ah, você tem 30, não conseguiu o parceiro? Você é uma baladeira mas, do. Caralho. Caralho, não, eu fiquei mas qual preso. Qual dessas mulheres? Com o meu vô cuidando dele até a morte. Tipo, com valores, com, tipo, mostrando muitos valores. Esse é um e ponto aí... positivo, mas aí é que tá. Qual, qual a porcentagem dessas mulheres? Aí, beleza, entendo. Mas não. aí não é você da sua habilidade de leitura, de conhecimento, de se aprofundar numa conexão, entender se ela é esse tipo de mulher, isso. ou o tipo de mulher que às vezes não teve essa oportunidade. Exatamente. Uhum. Não, tem que fazer isso, tem que fazer esse exame uhum. mais apurado. O, que o, cara, o que, que o cara muitas vezes faz é porque é o seguinte: às vezes ele tá num lugar, ele conhece muita gente do próprio círculo dele uhum. o bairro e tudo mais. Certo. E segue nas redes sociais. E ele vê essa transformação. Ele vê que a menina, há três anos atrás, ela tava no rebole Kika e senta na pica. isso. É, é o a... Junior tá... Tem, tem essa música? Tem, lá. Caralho. Todo tipo de música. Entendeu? Você... <laughs> aí agora, não. Peraí. Me dá um, um homem bom aí, meu Deus. Entendeu? Então, é essa... Dá um shed. Beleza. Bom. Ela quer... O ponto é... Ela vai estar tá antes da epifania ou depois? É só isso. Uhum. Se ela falasse, não, beleza. Eu Eu sempre fui assim. Sempre fui uma pessoa seletiva. Eu sempre fui igual a menina que a gente tá tentando chamar aí, a Sarachiva, a pastora. Ela ensina as meninas a só transar depois do casamento. Vai, ser, vai casar virgem? Vai casar virgem. Ela vai namorar com o moleque. O moleque vai tá com ela lá, mas não vai fazer nada. Você entende como varia muito? Você entende como, às vezes, julgar um tipo de padrão ou julgar um tipo de mulher? O que me incomoda muito, eu sei que isso é um viral da visualização e é muito positivo para quem quer monetização e visualização chamar a mulher de modernete ou falar que ela é moderna mulher moderna mas você não acha que botar mulher moderna num saco de um único padrão é meio incoerente como assim como assim um único padrão você tá falando que a mulher moderna é isso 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 mas não tem tantos contextos e fatores que você não conhece na vida de uma mulher moderna que pode ser que não seja eu não concordo que você, falando isso ou ensinando isso, para um moleque de 15 anos, 16 anos, já vai crescer com a ideia de que toda mulher moderna é o que o cara, fulano, falou no canal dele? Não, eu acho que o que eu diria é assim, que a diferença da mulher moderna tradicional, é, ela é bastante explícita, nítida, e a maioria das mulheres hoje são mulheres modernas. É por isso que eu digo que o relacionamento tradicional, você ser homem tradicional, generalizando, não. Você eu consegue que... saber diferenciar claramente a. Caramba. E quando eu falo, uma, uma quando eu falo viola, moderna, eu não, tô falando, não é, eu não tô falando de questão pejorativa, eu tô falando da mulher moderna, a mulher que trabalha, a mulher que. Se você tiver um mínimo de racionalidade, você consegue ter esse filhinho. Sim, o que eu tava falando da questão da mulher da, da menina virgem. Se ela que uhum. quiser casar virgem, beleza, entendeu? Se ela quer namorar com o um cara, viver o propósito e, e achar que. E aí, essa mulher também né, é uma mulher moderna. Não, pode ser que sim, pode ser que ela esteja trabalhando, focando no futuro dela. Não vou dizer que ela que é uma mulher que vai depender 100% do marido. Uhum. Pode ser que seja. Entendeu? Ela não tá vivendo a liberdade sexual feminista, mas tudo bem. Mas o que, o que eu acho que é o problemático é entregar com 22, 23, 24, 25, nananana, tudo que ela que ela puder. E aí agora não, agora é só depois do casamento. Quando ela quiser namorar com um cara que ela julgue agora mais correto, agora vamos, vamos ter que esperar. Então, mas é, é problema para ela ou para ele? Pro, pra para ele. Pra ele, porque você me disse que uma mulher que já teve uma, uma vida agitada, de, de que deu para geral, certo. Ela decidiu que agora nessa fase da vida dela ela que arranjar um cara, quer relaxar, quer ficar confortável, quer ter experiências, o caralho, que agora eu só dou depois do casamento. Uhum. Ela tá errada porque uma hora essa mulher vai lembrar dos tempos áureos de dadeira dela e vai querer voltar esse tempo e pode ser que ela atrai o cara? Não. É isso eu, que você tá falando? Eu, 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 acho que ela, eu acho que ela pode fazer o que ela quiser. Eu só acho que é, que é a hipocrisia dela, incoerência, e eu acho que o cara tem o direito de ser exigente e não querer se relacionar com ela. Certo. Quando eu tinha 19 anos, eu saía da balada e do rolê com a boca roxa. Bebia até cair, já feio o pau em muita coisa que você fala, meu Deus do céu. Tá? passava o rodo pegava sapinho os e hoje Sei. eu cheguei numa fase da minha vida em que eu quero ter experiências uhum. quero viajar e eu cheguei na minha epifania eu tô errado ou a minha mulher tem que ser mais cuidadosa comigo porque eu posso vir a lembrar dos meus tempos áureos e querer trair ela não eu acho que aí depende do que você do que você tem a oferecer acima de tudo o que, que você tem a oferecer para ela desde o início assim é, é, descartando essa questão do que pode acontecer de você sentir falta de querer ficar solteiro algo do tipo mas é mais no um sentido do que você tem a oferecer, porque assim, quando eu falo esse modelo de mulher moderno, que eu quero dizer o seguinte, que muitas vezes essa mulher ela teve essa vida agitada, sexual e etc, e ela entra num relacionamento querendo justamente as condições que a mulher tradicional tem, mas ela não é. Aí eu vejo um problema nesse caso. Então quer dizer ela que... Ela quer sexo depois do casamento, digamos assim. Ah, tá. É um bagulho muito específico. Entendi. Coisas, Aí tipo isso coisa. é questão de justiça. Você acha que essa mulher não tá sendo justa com esse cara, porque antes dele ela deu para todo mundo com extrema facilidade e pouco papo, e agora com esse cara ela quer razão. ter condições, certo? Exato. Muitas Beleza. condições. Tá. Se essa mulher manter essa mentalidade até o final da vida dela, ela continua errada. Como, como assim? Ela deu, pra ela deu para todo mundo ela deu todo mundo certo certo ela chega numa fase da vida que ela fala agora eu quero um cara que eu só vou casar depois do casamento eu tive uma epifania só vou fazer sexo depois só depois vou casamento. fazer sexo depois do casamento uhum. eu quero um cara certinho quero ter um filho uma família essa mulher continuou com essa mentalidade até o final da vida dela mas ela não merece respeito porque um dia ela decidiu dar para todo mundo não não respeito ela merece Decidir fazer e... o que ela quiser é... ela pode mas o homem e... também merece respeito se ele falar assim eu não quero essa mulher porque, por exemplo, eu não vivi assim, digamos assim, entendeu? Eu não Show. passei o rodo em todo mundo, por exemplo, porque, Show. porque assim, tem a perspectiva específica e tem a perspectiva geral. A geral, o homem generalizando, ele não vai conseguir fazer o que essa mulher consegue fazer se ela. Quiser. Aí você acabou de entrar num ponto que eu chamo que é aquele ponto daquela musiquinha Now the World, não? Que eu falo assim, ó, quando tem um filme de terror <laughs> e a Rio, qual que é o padrão do roteiro do filme de terror, né? O jovem vai lá, para uma casa abandonada, passar umas férias no meio do mato, isolado do mundo, sem internet, sem celular, sem nada. Certo. Aí ele entra na casa, passa uma noite na casa e vê um espírito na cozinha de madrugada. Uhum. Esse jovem, para dar o roteiro do filme, ele continua lá, é curioso, vai pro sótão, abre um livro com o um demônio na capa e acontece várias merdas. Se é a primeira vez que ele vê o espírito, ele vai embora. Acabou o filme. Por que, que isso não acontece também na vida real? Se eu chego pra uma mulher, trombo ela, começo a conhecer ela e vi que ela começou a colocar condições que antes ela não tinha, moça, desculpa, eu não concordo, valeu, falou, tchau. Mas é isso que a gente fala. Certo. O, certo? Você falou, por exemplo, da, do respeito, meu, respeito total. Ela se tornou uma nova pessoa, uma maravilha aí pra sua nova vida, que você continue firme, uhum. já que você tem hoje esses novos valores. Maravilha. Mas o cara não... Para o homem, é para ele não assumir esse risco. Entendi. Não apenas o risco de... É que assim, é, existem estudos sobre isso. É uma coisa muito complicada. Uhum. Porque, por exemplo, mostra que... É, tem um, um dado interessante. Por que homens... Falaram muito sobre a questão do silver divorce nos Estados Unidos, que é a parada do, dos caras a partir dos 40 se divorciarem e sempre casarem com mulheres mais, mais novas. novas. Tô ligado. E, ou não, cas, não casarem a primeira vez, mas ficarem um tempo e sempre pegarem mulheres mais novas. E por isso tem muita mulher acima de 35 anos solteira nos Estados Unidos. Total. E, e as estatísticas mostram que uma das coisas que eles levam em conta é o número de parceiros sexuais. Então por isso que eles pegam as mais novinhas. As mais as novinhas eles vão opções. falar assim: não, ah, porque ele pode, ele tem mais poder de dominar, porque ele tem mais poder de provisão, status, ele já tá muito mais estabelecido. Isso é óbvio. Mas também por causa da questão de que homem gosta de exclusividade. Voltando àquela parada: homens e mulheres jogam por regras diferentes. A mulher, eu acho que ela tolera um cara que pega um que diferentes. pega muito porque você performa, você é um Re... cara de sacada. Eu entendo ter resultado na vida do coisas. homem para mulher é interessante por causa da pré-seleção, da prova social e da experiência que ele vai passar, certo? Então isso. uma mulher que vê eu me relacionando muito bem com outras mulheres ou várias mulheres me desejando, ela vai ficar muito mais atraída por mim De porque ela sabe, feminina. exato, porque ela sabe que esse cara se muitas se interessam é porque alguma coisa ele tem, certo? Isso. Beleza. Então para ela é positivo isso. Agora, está falando que para o homem, por questões de feminino e masculino, não é positivo o homem arranjar uma mulher que já teve muitos parceiros. É isso que está falando. Exatamente. Entendi. A questão é: a gente entra naquele ponto de valor de cada um e opção de cada um. Eu concordo com você. Talvez se eu conhecesse uma mulher, ou que no passado eu sei que teve muitos parceiros e que foi rodada no país inteiro eu talvez ficaria incomodado com isso, de me relacionar com essa mulher, certo? Sim, Beleza. Sim. Aí a gente entra. É porque o homem masculino gosta de exclusividade ou porque o homem, no fundo, é inseguro? Bom, é, é, é os dois. Mas, é, mas a insegurança, eu falo, cara, é uma insegurança justa. A mulher é insegura. A mulher não é... Um homem, e pergâmica pela biologia? A mulher é insegura com o um homem baixinho, muitas vezes, com o um homem que às vezes não, tem, não, tem, tanto não porte. tem tanta grana, tanto porte, essas coisas. São inseguranças diferentes, assim como jogam por regras diferentes. O que eu acho é que, nesse caso, a mulher ela tem que oferecer mais, hum. eu diria. O que eu não acho justo é justamente, é. É justamente ela querer. Porque tá desbalanceado esse negócio de acordo com a estratégia sexual masculina, principalmente nesse caso. Vamos supor, ela teve essa abundância sexual que outros caras tiveram acesso, que a gente sabe que o homem tem que investir para conseguir sexo, generalizando, seja chaveco, Sim. seja atitude, confiança. Investimento de... não é questão monetária que muita gente pensa, né? Isso às vezes tem também, mas é, é indireto, é secundário, uhum. não é direto objetivo. Então, tem um investimento que o homem faz para conseguir sexo. O <laughs> que acontece depois, depois, lá na frente, essa mulher ela quer ficar com um cara e ela quer que esse cara coloque um investimento maior. Para conseguir sexo mais tarde ou para às vezes nem conseguir sexo depois do casamento, o casamento é o maior investimento que o homem faz numa mulher. Até você diz que é uma coisa que elas querem, Tô porque para ela é um, é um grande é investimento. Importante. Então, esse cara vai se sentir o que ele vai se sentir diminuído se ele identificar que essa mulher ficou com outros caras que ela entregou sexo para eles. Nesse caso específico, só para elucidar o exemplo. Que ela entregou sexo pra esses caras sem casamento, sem ser esposa, sem ser nada. Só com chaveco, às vezes, ou menos que isso, primeiro encontro. Elas podem fazer o que elas quiserem. Esse cara lá na frente vai falar, caramba, cara, mas eu tenho que casar, eu tenho que entregar tudo isso, esse valor, para conseguir sexo depois só você de tudo isso. Ele, ele pode querer Aí, aceitar. Eu acho que não é a culpa da mulher, é a culpa do cara que é um puta de um beta, cara. Como assim você fala? O cara é um puta de um beta. Se e ele aceita, aceita isso? essa situação, ele é um beta. Não, sim. a questão é que eu acho... É justo e eu acho correto esse cara recusar, não aceitar Com isso. Com certeza, cara. Você é louco. Ah, é. <laughs> é tipo <Entendente. risos> Se na primeira é noite bom, ela vem negócio. de frescura para mim, eu caio fora. Certo. Você entende? Mas não porque, nossa, que machista. Tem que dar. Não, peraí, mano. Se eu investir a minha energia, o hum. meu valor, que para mim é importante, e você não investiu de volta. E isso, entendeu? Não essa tô é falando essa. de sexo, só sexo. Investir mas, de volta. Mas o sexo é um investimento que o homem investimento espera. Investimento que o homem espera, claro. É um investimento, sim. De fato tá investimento. Se você não investir de volta, desculpa. Tchau. Entende? E, é isso. E, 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 o, e o que eu tô dizendo Tchau. sobre essa questão também do, do homem, as parce... os parceiros, as parceiras, a mulher, sexo tal, essas coisas. É, é muito do, do cara também, entendeu? Por exemplo, isso, mano, muitos caras do meu canal já fez essa pesquisa. Eles não ficariam com a mulher que, que desse para ele no primeiro encontro. Ah, Isso para mim não. é um absurdo. Eles falaram desculpa, assim, desculpa, você manja não... de lábia, manja é, de lábia. Eu não, não, é, eles não ficariam que... se a mulher quisesse. Não, não, esse cara não sabe. Ele não pode pegar, mas é, é... aí eu acho que não. Ele, absurdo, não, ele que pode verdade. pegar, mas ele não ficaria com ela. Ele tipo, beleza, valeu, mas não. Eu acho um absurdo. Porque eu vou, eu vou falar uma coisa que também é um fato, estudo. Se tem mulher assistindo, ela vai confirmar. Muitas mulheres se sentem julgadas pelas próprias sociedades, pelas próprias mulheres. E ela fica, mesmo querendo, tendo desejo sexual, ela se sente insegura de dar pro cara com medo do cara ter uma percepção errada dela. Já é, viu verdade, muitas verdade. mulheres que. Porra, mesmo ela tendo vontade, ela fala, não, para eu mostrar que eu sou uma boa menina para esse cara, isso. pra ele ter uma visão legal de porque mim. ele é blue peel. É, eu não vou dar para ele no primeiro encontro. Eu não sei o que é isso, tá ligado? Não sei. Eu acho que, na minha realidade, ou para quem manja de sedução, não sabe o que é isso. Porque. Se você manja o mínimo, eu sempre falei que pressa é inimiga da sedução. Então eu nunca tive pressa de nada, eu não imploro por sexo. É, e se a mulher não quiser dar ali no primeiro dia, suave, é um investimento, tranquilo, mano. Na hora que você tiver mais à vontade vai acontecer e eu já te garanto, vai acontecer tá ligado? vai acontecer é certo ela sabe disso então não tenho pressa de nada se então, não quiser ali no momento não, não é o, o, o momento né ali às vezes até eu seguro eu falo não, não quero vou segurar vou alimentar a vontade dessa mulher sabe então o cara que ele tem essa liberdade consegue dominar tem domínio da, da relação ele tem essa essa liberdade mas eu falo que se você julga a mulher por ela não querer te dar no primeiro encontro cara você tá total indo contra a parada que a mulher mais gosta que é se sentir relaxada e confortável perto de um homem. Se você julga a mulher, ela se sente mal e se fecha com você. Uhum. Então eu falo que o cara, ele não pode julgar, ainda mais a sedução, cara. Se você quer seduzir, se você quer conquistar, o, o, o nosso conceito é: por que, que a mulher, nosso o Fê aborda, leva a mulher no mesmo dia para onde ele quer? Por que, que isso acontece? Porque eu deixo ela completamente Mas como você relaxada. Diferencia? Então, você leva a. Você leva adiante depois isso de um rolo, de uma ficada, pra um relacionamento como? Você coloca algum critério. Aham. Uhum. Tem, tem cara que tem critérios diferentes. Tem cara que tem esse critério, por exemplo. Aham. Uhum. Porque ele vai logo induzir de que, pô. Eu você... vou falar um critério ela que ela vai... eu tenho. Mano, ela ficou comigo aqui. Eu, tava na... eu encontrei com ela aqui na balada. Ela nem sabe. Eu, eu vou tô... falar um critério. Não, eu vou, eu vou falar um critério aqui pra você. Vamos supor que eu abordei uma mulher. Tá? Na rua. Certo? Mano, linda. Linda. Casaria com essa mulher. Teria um filho com essa mulher. Bordei com ela. Puta papo, puta conexão. No mesmo dia, fui, pro, fui pra casa com ela. A gente transou. Foi incrível. No dia seguinte, ela pegou as coisas e foi embora. Eu não falo nada. Mais nada. Deixa eu ver o que vai acontecer. Vamos dar um gelo aqui? Se daqui dois, três dias ela não te chamar, ela tem outras opções. Se ela te chamar, porque ela sabe que foi incrível, acabou. Ela entendeu que esse cara foi incrível, eu quero segurar esse cara. O que mostra que ela me quer, o que mostra que ela quer me ter, é porque no dia seguinte, ou no primeiro momento e na primeira oportunidade, ela vai achar uma forma de me ter de novo. Tá ligado? Certo. Significa que ela excluiu, mesmo com outras opções, que uma mulher gata sempre vai ter ali. Outras opções, ela automaticamente vai excluir essas opções e, e encontrar um jeito de me ter de novo, de me ver de novo, de falar alguma coisa. Então eu espero a, depois de fazer um dia dela incrível, a primeira iniciativa depois disso é dela. Quando ela tem essa iniciativa, aí eu invisto, tá ligado? Sim, então eu entendo que essa mulher não buscou outras opções, ela tá ali, ela escolheu. Sim, entendeu? Já tá meio que viciada já. Acabou. Então eu já é. sei. É a mesma coisa do, do abridor. Então, na primeira frase, eu usei a comparação do sexo, eu uso o do abridor. Na primeira frase da reação da mulher, eu identifico se ela está receptiva e disponível ou não. Então, ela já mostra qual a primeira reação, se ela está receptiva, tá receptiva, se ela quer conversar e está disposta a se conectar com o cara, só pelo jeito que ela fala. Então, eu já sei se eu devo investir ou não. certo? A mulher que também não está receptiva, ela mostra com a primeira reação dela, com o tom de voz dela, com a voz dela, com o corpo dela. Ah, tá, eu achei que você estava falando de mensagem nesse caso. Não, eu não, estou falando de... pessoalmente mesmo, pessoalmente, quando tá. você aborda. Tá bom. A gente tem um último superchat aqui agora da noite, que é do Litardo Olegário. Ele mandou 10 reais Aí ah, ele tá zoando, ele falou: queria mandar um alô para os Miqueinhas do nosso grupo da Fraternidade Red Pill. A gente, tem, a gente tem um grupo no zap da Fraternidade é Nóis. Um Nossa. salve, rap Talve, tá... rapaziada. Firme e forte aí. E tem uma pergunta, Fê, que eu acho que. Cara, é boa pra você responder, que foi a última aqui, que chegou, chegou agora do cara. Diga. É, deixa eu ver aqui. É uma, é uma ajuda que ele precisa. Deixa eu atualizar só a sua página aqui, que eu não tô achando. Peraí. ele mandou 5 reais e ele falou assim ó, Abner Matheus hum. como terminar com uma mina que é uma boa mina, mas você não sente tanta atração por ela e que você está vivendo uma fase diferente da dela, ele tá com uma mina que para ele tá sendo um prêmio de consolação e ele tá querendo libertá-la mas eu ela também deve de... já passei por isso é uma coisa comum eu homem. sei que é muito difícil porque acaba que se você faz tudo certo, a mulher se apega muito, né? Uhum. E é muito difícil pro homem rejeitar. A mulher tá acostumada, o homem não, né? Concordo. É muito difícil pro homem rejeitar uma mulher. Mesmo que ela não seja tão legal, comparência é legal, a gente tem dificuldade, cara. É muito louco. A gente louco. sabe como é ruim, então a, a gente, gente sabe como fazer, é ruim. Né? E a gente Entendi, não é sabe ver. como fazer isso. É muito louco como eu recebo na minha caixinha o quanto de homem que. Como dar um fora em uma mulher sem ser escroto? Olha, porra, olha como o homem é da hora, né, mano? Porra, a gente é foda, é cara. Ô, é oh, que pô. da hora, pô. mano. Fala, Nossa, não, é verdade, começando. cara. Olha isso. Tipo, a mulher não tá nem aí com essa porra, mano. É. Ela vira as costas, cospe em você. Já era, não mano, tá já nem. Aí. Aqui, olha o cara de novo. O acaba, o... acaba com o seu dia. O homem tá preocupado em terminar. E não de magoar a mina, cara. Olha que legal isso. Eu tenho esperança na, na humanidade por isso. A, a mulher, já quer saber como magoar o meu. Irmão. Como magoar o oh, puta é Eu vou te falar um negócio. Se você é. magoar, talvez ela goste mais de você. Velho. É, então. Não, cara, manda a Obrigado. clássica. Manda a clássica. Eu gosto muito de você, mas não tem como a gente ficar junto. O problema sou eu. O problema sou eu. É, isso é Padrão. É. <laughs> Ei, não tá em você o problema. O problema tá em mim. É um ficar momento. triste, hein? Não fica mal, sabe? Eu só quero seguir minha vida, eu tô num momento de crescimento, de evolução. Tadinhas, vai acabar com a mina. <laughs> Ela vai ver que perdeu um cara muito foda. Não, eu tô brincando. Cara, eu acho que você, sinceridade é tudo. Então eu acho que uma conversa, olhando no fundo do olho, sendo muito sincero, resolve tudo. Agora, vai falar se o homem tem coragem de fazer isso. Nem todo homem tem. Mas quando. Eu falo uma coisa, Miguel, até pra todo mundo que tá assistindo. Uhum. Quanto mais eu era um cara que enrolava pra caralho, pra ser sincero e falar na cara pra mulher, tá ligado? Eu. Sim querendo ou não, de forma até inconsciente, o alimentava. Não conseguia. Era muito mais forte que eu. Sim. Tá? E, e ainda mais no meu vício de manter a mulher assim. seduzida e era uma coisa parada minha. Eu tinha uma síndrome de Don Juan absurda. Certo. Tá? Eu assumo isso. Não tenho medo de, de expor isso porque eu era assim. Uhum. E era muito difícil para mim. Eu queria manter ali o máximo possível de, de mulher pra alimentar meu ego, né? Certo. E isso. Tornou uma coisa tão tóxica na minha vida que um dia a vida me cobrou. Então, eu vou falar um negócio para vocês agora. Você pode deixar de tomar uma decisão importante, só que um dia a vida vai te cobrar. É, eu falo isso. O assim. karma. Um dia o karma vai voltar para você, e quando voltar, a porrada vai ser muito pior duas vezes pior do que você deu ali na mulher. Eu falo Concordo. isso como experiência de vida. Então, cara, a primeira oportunidade que você tiver para ser sincero e não alimentar uma coisa que não tá existindo mais, faça, cara. Faça porque um dia essa porra vai voltar para você se você ficar enrolando de Tem forma um consciente. Tem é karma feminino e masculino, é verdade. É. Sim, eu, eu acredito. Eu não acredito no karma, no karma místico, assim. Eu acredito num negócio que é de não, não é místico. É é energético. É energético. somos, somos é energético, energia, né? É. Somos energia. energia. É, é uma é. parada de, de energia mesmo, cara. De, Sim. É, tipo, nada gente... holístico. Nada é, bruxaria. Nada boa, nada, nada holístico. É, nada sobrenatural, exatamente. É isso aí, boa. A gente respondeu todos os superchats. Ah. <laughs> Perdão. Estamos com mil pessoas ao vivo. Massa. Mil e duzentos likes. E três e vinte de live. A gente estourou nosso tempo, que o nosso tempo é de duas a três horas. Então... Vocês estão com o tempo contado agora? A gente tá querendo adiantar mais, assim, pra não... Porque senão entra no, no do debate do debate que o do Chico falou e volta o assunto. Concordo. Aí a gente fica é. igual se, a live se deixar, de 5 horas e meia lá. Se deixar, vai embora, né? É. A do Netflix, se se do deixar, vai, vai embora. Mais, mais cinco horas. Netflix, eu né? achei que eu vi, né? Fiquei cansado pra caralho de assistir, inclusive. Tinha, tinha muito tinha Fiz muito até super donation. Super, eu é, fiz. Você eu mandou, fiz um lembro, donation. Verdade. O Breve mandou, você é, mandou, é, mandou o, o Taylor só Todo mundo que sabe foi da hora, velho. É. O, o Nerd Sedutor, ele... A galera, ele é redp, eu já falei, já. Ele, ele mudou agora. Nerd Sedutor, velho, tem que aceitar, velho. Ele tem que, que aceitar Ele, essa ele, verdade, tem, ele né? tem que aceitar essa verdade que ele é redp. Ele xinga a galera da redp. Ele é MGTOW, né? que é casado, né? Quem foi que eu falei que era... Mano, eu falei esses dias num... Num canal aí que eu comentei. Mano, você é Miguel, velho. Você namora com a mina há oito anos e não casou ainda. Comentei no canal do Faz cara. Faz sentido, e os cara. cara e os tá enrolando cara... a mina até agora, tio. O te... um monte de like no meu comentário. <laughs> muito bom. Muito bom, muito bom. Pô, o cara, ó, O cara namora oito anos com a menina. E ainda saiu lá pra comer camarão. E na hora de pagar a conta, ela que paga? É miguital, esse cara. É miguital, velho. Miguital e é... Também tem tem a... Manipulador. Pra, a pagar pra... Manipulador. Manipulador. Real, esse tio. Miguital e... Pua. E pua, meu Deus. Caralho. Mas é isso, rapaziada, eu tô muito satisfeito, muito obrigado pela presença do Fé Alves, trocar essa ideia de Vamos novo. Junto. É, obrigado pela audiência de vocês mais uma vez também. Tamo junto, sabadão, quarenta. FODA. E é isso, rapaziada, a gente se vê na quarta-feira. Quinta. Quinta-feira, beleza? Tamo junto. Boa Aí. noite a todos. Valeu. Tamo que... junto, rapaziada. Obrigado, Júnior. Obrigado, Miguel. Mais uma Obrigado, vez, vocês vale. são foda, tá? Quando vocês quiser, eu tô aqui, porque o papo é profundo e denso. Eu já falei que é, é diferente top. dos outros podcasts, né? Porque a gente fala a mesma língua. Isso. Então é, ah, é muito bom. legal, porque é, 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 eu gosto de vir no Redcast. Eu falo que é um podcast mais especial para mim, porque o cara que gosta de um mundo ele gosta de pessoas que falam a mesma língua que ele. É Ir num podcast e eu ter que explicar conceitos básicos é legal. É legal. Mas não é muito mais legal todo mundo falando a mesma língua, se aprofundando, debatendo. Isso é do, eu caralho. Disso eu isso é do quando, caralho. Eu gosto também. Eu gosto quando é do vem caralho. a galera da sedução a galera, e a galera que da entende, nossa comunidade. entende. São os episódios que eu mais gosto de fazer. São eu também eu Sou também tamo junto time obrigado público também obrigado rapaziada você que me ama tamo junto você que me odeia também tamo junto amo vocês é isso valeu, valeu. valeu. <laughs> tamo, junto. <laughs> tamo junto pessoal até próximo é até nice